Abra. Exato, estou no ar. Saudações, família. Sejam todos bem-vindos ao Fly Podcast. A mais uma edição. Esta é a 145. E isso faz parte do programa 145, como é óbvio. Não é você que está aí do outro lado a se perguntar. Não começam porquê? Cadê a hora? Aliás, olha a hora. Cadê o programa? Nós estamos a fazer aqui uma gestão daquilo que são os nossos conteúdos. Só para que saibas, recentemente, já agora, desde as 19, estava no ar uma batalha da RRPL, que é o episódio número 7, Egro J versus Jay-Z Gomes. Estamos na 10ª temporada e cada vez mais a pipocar, todos os anos. E este é um ano especial porque a gente faz uma década de Reis do Rompimento. Portanto, hoje tivemos que dividir a atenção. Normalmente a gente faz aqui, intercalamos sobre lançar uma batalha num dia, agora já começamos a trabalhar nesse contexto de batalhas de rap, lançamos uma num dia, depois fizemos um podcast para variar. São dois canais, tens o canal da RRPL, que é Reis do Rompimento TV. Se ainda não foste, subscreve agora mesmo, é importante esse nosso crescimento. E quando não há batalha, nós temos um podcast. Então, isso é a característica de quem trabalha, quem todos os dias acorda focado nas ideias, com o objetivo de crescer. E lá está, hoje fomos apanhados por esse compromisso de termos um programa aqui, outro ali, depois das batalhas. Para quem não sabe, temos as reações, que é um programa do Dado Homem, onde ele vai atrás daquilo que foi o momento de quem esteve a assistir, desde o gladiador que participou e também as pessoas que tiveram a volta como público. Este programa é transmitido aqui neste canal, aliás, e também foi lançado. Deem uma olhada, temos vários episódios, são muitos. Hoje em dia todas as batalhas que são lançadas têm sempre uma reação, e a reação vai circulando com diversas pessoas, inclusive o corpo de jurado, e há também opiniões aí muito pontuais. Tem aquelas batalhas polémicas, né, sobre esse venceu, esse não venceu. Há uma que toda a gente está a falar, e eu estou muito feliz por ter feito essa batalha, que é o colombiano com máfia, e aquela divisão de opiniões, né? Máfia venceu, colombiano venceu. Nas reações, nós conseguimos sentir a reação de quem esteve por perto, né? O pessoal que esteve lá consegue dar aqui uma opinião um pouco mais acentuada, não descartando aquele pessoal que está em casa, mas quem está lá tem uma outra energia, sente muito bem isso, e nós temos isso neste programa. Então, só para esclarecer aí o atraso, mas como promessa é dívida, cá estamos para cumprir em mais uma edição. Dizer eu que é o 145 programas. Vou-vos dizer uma coisa, eu não sei se haverá um podcast que vai chegar a esse nível em tão pouco tempo. Nós estamos a caminho agora de 3 anos e conversamos com mais de 100 pessoas, são 145 episódios, é muito. Há outros podcasts em outros países, né? E nós temos seguido bem aquilo que é o compasso. Por exemplo, o Brasil tem o Flow Podcast, depois tem o Podpá, já tem muitos episódios. A gente não perde 10-0, não perdemos de goleada. Sei que está aí, deve estar orgulhoso, porque Angola também está a produzir e nós praticamente representamos isso. Ah lá. Então, temos aqui muita gente, né? Mas antes de dar aqui props a quem está a ver, saiba que no dia 14 nós voltaremos para as batalhas da RRPL. Como você pode ver aqui no rodapé, vai passando a informação, são 4 batalhas, das quais Geucal versus Pipilson. Pipilson é um rapaz da nova geração, tem dado aqui as caras da melhor forma. Ele começou agora na prova dos 9, vai estrear. Geucal nos últimos tempos tem sido uma das figuras mais relevantes do rompimento, ganhando muita popularidade, e marca aqui esse evento com o regresso do Kanga G. Kanga G, após estar ausente no ano passado, está de volta, e ele foi solicitado por muita gente. Kanga G regressa à RRPL, vamos desejá-lo boa sorte. Eu estou ansioso para ver o Kanga G, ele que vai enfrentar o Magnata, que é veterano também, assim como o Kanga G. Eu acho que essa vai ser a batalha da noite, estamos à espera para ver essa batalha. É curioso que antes do sorteio, o Kanga G ficou muito tempo a publicar as batalhas do Magnata, e nós viajamos juntos para Moçambique, o Kanga G falou-nos do Magnata. Kanga G nos fez sorrir, imitou tão bem o Magnata, ele e o Brasa imitaram, foram grandes momentos. E no sorteio, depois de um mês, o Kanga G calha com o Magnata. A ironia do destino. E agora vamos ver o que é que acontece. Depois temos mais, temos o The Wiz. The Wiz também, que é interessante, porque nunca venceu. Pessoal, essa é a terceira temporada que o The Wiz participa, né? Sim. É a terceira temporada e nunca venceu uma batalha. Ele vai enfrentar o Prof Skills. The Wiz, boa sorte. Espero que nessa batalha tudo saias bem.
E a primeira vez nesse ano, estamos agora no terceiro evento, vamos ter uma batalha entre mulheres. Lili TMC versus Beatriz. Beatriz também vem da Prova dos Nove. Eu estou curioso para ouvir a Beatriz, porque ela não apresentou-se... não, espera. Ela teve... Quem não teve foi a adversária dela, né? Ok, não. Pronto. Não lançamos a batalha. Ok, ok, tá aí. A adversária não veio, ela fez a primeira batalha que nós não lançamos, a batalha, portanto, não é culpa dela, mas eu particularmente nem cheguei a ver a batalha, mas ela tá aí, vai estrear também e vai enfrentar a Lilith, que também é veterana. Lilith teve uma entrevista na TPA, no telejornal, fiquei muito feliz por ver ela no telejornal, atenção, que é tão somente um dos programas com mais audiência do país, e ela falou sobre a trajetória dela, explicou a relação com o pai e foi um pouco triste o depoimento, mas foi bom saber que ela chegou até esse nível, né, de fazer parte de uma entrevista de género no telejornal. Então, domingo às 16, quem quer ver ao vivo pode sim assistir. São 5 mil kwanzas bilhete normal, 10 mil kwanzas, já está vendo os bilhetes, você pode pagar por transferência, temos o nosso contacto que normalmente passa aqui no rodapé, o contacto é o mesmo, manda uma mensagem para nós via WhatsApp, ou se não conseguires ir para lá, podes ver a partir do Zoom. Sim, o Zoom já se pode ver, e quem conhece a RRPL sabe claramente que a partir do Zoom já podemos ver a RRPL. Lembrar-vos que este programa, e assim como a RRPL, tem o mesmo patrocinador, que é o BASA, tarifário da Unitel, que abraça esse projeto pelo segundo ano, renovamos com a Unitel e vamos continuar aqui a colaborar, a dar vida aos produtos que a Unitel tem, a promover, a expor a marca, até porque é a empresa mãe, a que tem mais qualidade no serviço. A empresa que a nível de consumo de dados é a melhor, a net da Unitel é a mais rápida. Inclusive, nós temos aqui o suporte da Unitel a nível de internet, temos uma internet que vem diretamente do satélite, nós temos uma antena, um dia eu vou-vos mostrar a antena que nós temos aqui, instalada pela Unitel. Portanto, sempre que a gente estiver a promover os nossos patrocinadores, se você gosta do programa, apoie o programa. Também temos o patrocínio da Purifiltro, que abraça o projeto aqui este ano, já esteve comigo a título pessoal, mas agora ela abraça o projeto e mais lá para frente a gente vai passar aqui no rodapé o patrocínio Purifiltro, ou a marca Purifiltro, que também faz parte dos patrocinadores. Eu nesse momento me encontro com o meu telefone e estou a partilhar o link. Partilhe o link, deixa o teu like, eu sei que toda a gente quer ver isto. Quando lancei o link, vi toda a gente a falar sobre isso, então está na hora de debatermos. Hoje que temos um programa extremamente interessante, porque temos visto muita coisa acontecer e óbvio que os nossos convidados têm conhecimento para falar sobre isso, falam com propriedade e eles vão estar aqui. Eu vou começar por dar aqui as boas-vindas pela primeira vez, um parceiro meu, atenção, estamos a falar de alguém que... Falando em RRPL, temos um parceiro que durante muito tempo esteve conosco a apoiar os Reis do Rompimento, a apoiar os gladiadores, mas ele não é só aquele que nos apoia. É empresário, é engenheiro e atenção, é a primeira vez que vem cá nas vestes do Fly Podcast, provando que está sempre comigo. Fiz-lhe o convite, aceitou. Eu já tenho visto as suas intervenções na televisão e muitas das quais eu concordo e gosto de ver. Portanto, hoje é a sua primeira vez. Ele que faz um esforço para estar aqui porque passou por um momento difícil recentemente, mas vamos deixá-lo falar. E quero ver os aplausos aqui ao nosso irmão Imhotep, que é um nome conhecido por todos vocês. Imhotep, seja bem-vindo ao Flight Podcast. Cuidadosa, com a energia mais calculada. Tiveste um momento difícil recentemente, não é, Imhotep? Sim, de boa noite a todos. Paz e amor. Que estejam todos bem, que haja saúde e muita energia a todos vocês aí em casa. Sim, foram praticamente 3 semanas, quase 4, com a saúde debilitada. Tive alguns problemas sérios de estômago, algumas bactérias que andaram a incomodar-me bastante. Mas pela graça de Deus e sempre no sentido único da oração ao Altíssimo, e também graças aos médicos, graças à família, a todos aqueles que conseguiram de alguma forma estarem focados na minha saúde, consegui recuperar. Foi de alguma forma um aprendizado
para focar-me mais na saúde do que no Exato. trabalho. Eu trabalho muito e sou uma pessoa que tem muito pouco tempo para me alimentar. E isso já vem de alguns anos, porque eu tinha um foco, né? Tinha uma meta. Atingi a meta, mas já não conseguia me desfazer do hábito, tá a ver? Porque já está no sangue, digamos assim. Então sou uma pessoa com muito pouco tempo para me alimentar, porque estou muito focado no trabalho e sempre focado no trabalho e no business, né? Eu gosto de Exato. fazer dinheiro e então Todos nós gostamos de fazer dinheiro, né? Diga-se de passagem. sim, diga-se de passagem. Então foi uma das coisas que me prejudicou e aconselho o pessoal em casa, aquelas pessoas que gostam e que estão muito focadas ao trabalho, dediquem-se um bocadinho mais à vossa saúde, ao vosso bem-estar, porque às vezes é complicado mesmo, é complicado vermos a vida, a saúde, a ir-se embora, porque tu te focaste mais naquilo que no final de contas acabas por gastá-lo todo ou quase todo para recuperares aquilo que tens como o bem mais precioso, que é a saúde. Então, Exato. hoje, graças a Deus, tenho uma outra visão, percebo de forma diferente, já sou mais cauteloso e estou aqui, estou firme. Boa, A bom te voz ver vai aqui. subir, já? Bom te ver aqui. Não, A sei, voz vai eu subir. conheço, eu conheço. É o mesmo tempo que a gente Eu e o meu conhece. tempo. Olha, e já pegou aqui a palavra. Ele que fizemos um grande programa, viralizou à torta e à direita. Dispensa apresentações, vamos ultrapassar essa parte, porque todo mundo que está aqui já o Certo. conhece. Grande Big Lemos, seja novamente bem-vindo ao Fly Podcast, meu velho. Boa noite, Fly. Boa noite. Aqui o pessoal que está aqui presente. Exato. E desde já agradecer, não é, por estar aqui novamente, não é? Porque sinto-me bem, é confortável daqui estar. É confortável, né? É confortável daqui estar. E dizer que quando estamos deste lado é sempre bom poder transmitir aquilo que as pessoas esperam de nós, não é? Porque eu deixo sempre atento que isto é um programa de entretenimento, onde a gente fala à vontade, onde a gente transmite as coisas e fala do que é real, do que acontece, tal como as coisas são. É normal que a gente possa falar aqui de situações reais e que algumas pessoas não concordem, mas tenho a certeza absoluta que só não concorda quem já passou por aquilo e não quer admitir, e que infelizmente as pessoas são muito hipócritas e não estão preparadas para ouvir uma boa verdade. Exato, E a eu não sei hipocrisia, lidar, né? com falsidade e nem sei lidar com pessoas que fingem uma coisa, mas não são. Não são, né? Boa. Então temos aqui um espaço grande, aberto para falarmos sobre isso. Espero que sintam-se à vontade, vejam que estão. Né? Também o Fly Podcast tem essa característica, né? Eu acho que não temos ninguém que chegou aqui e não se sentiu confortável e à vontade para fazer o programa e de alguma forma deixar aqui as suas opiniões e Uns até experiências. ficam à vontade demais. O Chico. E abusam da liberdade que lhes é dada. Infelizmente, né? Ai, meu Deus. Pronto, exatamente. Mas vamos então fazer aqui a apresentação. Atenção, você que está aí do outro lado, saiba, nós temos aqui uma surpresa para si e decidimos começar o programa exatamente com esta surpresa, não é? Temos um convidado especial que vai ter aqui uma passagem única, porque ele está a pipocar com uma das suas músicas. Fizemos isso porque é um parceiro nosso, no sentido de ter feito connosco um dos grandes programas. Até hoje, muita gente solicita para que ele regresse, e essa passagem é apenas um aviso que ele estará de volta dentro em breve. Esta música tem feito um grande furor. E com muita honra, vamos então dar aqui as boas-vindas ao nosso convidado de hoje, ele que chegou chegando. estamos prontos, não é? Passa-lhe o microfone. Senhoras e senhores, devem saber já de quem se trata. É o polêmico líder, conhecido como líder nas suas redes sociais. Ele que não tem papas na língua. Vai passar aqui para promover a sua música e é a primeira vez que uma música passa aqui para ser promovida. Pai Profeta! Parabéns pela música, tá bem? Obrigado, obrigado. Boa! Estamos aqui. Atenção, produção, temos aqui o Ao Pai Profeta na Cangrima. casa. Conseguimos a licença, não é? Conseguimos já, conseguimos. Boa, boa. Então, Pai Profeta, muita gente até os pede que a parte 2 daquele programa seja feita. Não, aqui já em casa, eu vou voltar. Mas a princípio estou com um trabalho novo que é o Cangrima e a dança que eu inventei. Quem gravou é o DJ Inventaste a Valdeposto. dança? E inventei a dança. Mas em que momento essa dança foi inventada? Qual é a inspiração que tiveste?
Eu faço boa de cena nas redes sociais, que depois eu próprio também admiro. Quando eu inventei a dança, lancei, as pessoas pegaram nessa dança, começaram a me fazer meme. E a dança, tu tens que ficar... Por acaso é uma dança ruim. Começas a fazer isso, eu tava brincando, e mandei no meu brado mandou, e aí então virou meme. É. Eu a passar pelas ruas, esse pai de 40 anos a dançar tipo um palhaço, cagrima. Eu vi, não, já que a dança está na boca do povo. Mas diz uma coisa, pai profeta, tu te sentes confortável, por exemplo, quando alguém te chama de palhaço? Sentes bem? Sinto-me. Não te ofende? Eu sinto porque a pessoa que vai me chamar de palhaço, para eu encaro ele, também um outro palhaço para mim. Tudo bem? Então, acaba por ser um momento de palhaço. É um momento de palhaçada, porque... porque a pessoa que vai me falar, esse gajo é um palhaço. Olho para ele, para não ficar chateado, não me estresse com ele. Então, também, da mesma maneira que ele vai me ver como um palhaço, é da mesma maneira que eu também vou lhe ver também outro palhaço. Só que são círculos diferentes. Eu sou um palhaço famoso, aquele é um pai só qualquer que ninguém conhece. Estás a ver? Então, sendo figura pública, nós temos que ficar concentrados nos nossos objetivos. Porque se você ficar focado, só prestar atenção naquele que vai te falar isso, então a tua carreira nunca vai ir em frente. Então sou uma pessoa que gosto de ouvir conselho, gosto de brincar com as pessoas, faço das minhas, porque quem conta sempre um conto, às vezes aumenta sempre um. Isso é muito normal. Rixas em qualquer tipo de estilo, isso existe. Há bifes que levanta o músico e há bifes que baixa o músico. Há bifes saudáveis, bifes negativos. A nossa conversa sempre será interminável. Calma, temos um programa para fazer contigo. Boa sorte na trajetória da música. O Cangrima está aí. Está vivo, vamos gravar falar, o vídeo. Inclusive... O Malef é que vai gravar o vídeo. É que vai gravar o vídeo. É o Malef. Boa. Inclusive... Direito a minha apoio do Big Lemos. Já aqui em direito. Vamos me dar qualquer coisa. Não agora ou deixa já o Iban. Ou vamos dar de coisa aí. Olha, não, por acaso eu quis dizer que eu vi o Pai Diesel escreveu que na altura em que a música tinha sido lançada, estava a pipocar. O Pai Diesel e mais outros escudoristas escreveram que Cangrima é a música do momento. Portanto, e senti aqui uma irmandade, mesmo você sendo alguém que de alguma forma pica os teus colegas, eles colocaram sempre isso de lado e elogiaram o trabalho a nível da... A música, neste momento, é a música mais consumida. Eu agradeço a todos os meus fãs, todo mundo que está a fazer vídeo, que eu estou a publicar, Portugal, França, Moçambique, fazem mesmo essa música tocar, essa música tem que me tirar dos picos, porque é muita falta de respeito. Eu fico 6 meses em casa sentado, o telefone me toca para show. Onde é que é? Nunca mais atuei na minha vida. Não tem show? Nunca mais me convidaram. Ninguém, ninguém me convida, mas com Cangrima, acredito que Deus é grande, eu já tenho atividades, e essa música, não quero que ninguém atrapalhe o meu sucesso. Não quero mesmo isso. Mas atrapalhar seria o quê? Atrapalhar com biocote. Biocote. Há pessoas que só querem mesmo biocotar. Convida o mesmo pai profeta para show, aniversário do teu filho, tua filha, atividade que tens aí. Eu tenho um passaporte. O meu passaporte saiu há 3 dias atrás. São 10 anos que me deram, não tem nenhum visto. E se esse passaporte meu caducar, juro que eu vou queimar. Sério. Então que façam mais convites. O número para atuar? Não, claro, se alguém quiser fazer um convite para o Pai Profeta atual, tem que fazer. Fly. Mano, porque o momento de um gajo viajar, curtir a vida, é com essa idade que eu já tenho. Ir no avião, não sei o que lá. Agora, ficar mais velho. Um pai mesmo sou velho no bairro. Depois é que vão vir me apoiar. Tem que ser assim jovem, tem que me apoiar agora. Exatamente. Vamos então ouvir o Pai Profeta com a música Cangrima. Depois pode deixar o número. Antes de começar a tua, pode deixar o número. A minha página do Facebook, Pai Profeta, o Rei do Underground. Instagram, Pai Profeta, aqui tem assunto. TikTok, Pai Profeta. Pô, ganhou o número de uma gente tanto. Traga aí com o telefone. Traz, esse programa é nosso, traz. Você também não arranja nem chopa. A gente da merda. Ô Pai Profeta, então. Desculpa. A gente, meu. Não show. E a família, o número é o 924-61-43-92. 924-61-43-92. Este é o contacto para show, ligam. Nem que for óbito, vamos cantar.
A boa de família que não gosta dos tios que tem cumbu, não apoia quando param, aquilo é festa. Pai profeta, tem muita história. Pai profeta, alguma data contar. Já pro nosso podcast? Na tua visão. Esse mês não, próximo mês. Não, vamos embora, mas não vou te dar um... aqui em casa. Yeah. Falei, aqui em casa. Ou então vai meter uma cadeira para me sentar aí. Não, não. Deixa aqui o jovem. Olha, é assim. Em Angola, eu não estou a bajular, eu nem gosto de ter... Em Angola tem que ter mais jovens, tipo Big Lemos, o Imhotep. Eles estão aqui. Uhum. Eu quando vejo tipo Big Lemos ou Imhotep num programa de televisão, eu pego mesmo assim cadeira, não, vou sentar. Yeah. Pelo menos aqui vou conseguir aproveitar... algo positivo. Yeah. Big Lemos e Motep são jovens inteligentes, estás a ver? Exatamente. Passam mensagens positivas. Uhum. E eu sento mesmo, não, vou assistir um amigo que fala não tem pescoço, não sei o quê. Yeah, vou assistir com um amigo Big Lemos que não tem pescoço. Não tem pescoço, mas vai falar com a coisa. Então, eu gosto de ver esse. Perfeito, vamos atuar. Vamos atuar. Olha, okay. Só para dizer aqui que o malogrado está atento e pagou 5 mil kwanzas pela atuação do Pai Profeta. Ah, já malogrado. Tem 5 mil. 5 mil! Já estou a falar para não dar qualquer coisa. Vamos. E aí, pessoal, para quem quiser para o Pai Profeta, financeiramente estou gato. Não tenho o mesmo cumbu, vê só um moço que está na moda assim. Vai, então. Profeta, vamos embora. Então, Cangrema, sucesso de momento. Oh, repetor, vai levar chapada, não tem música. Vai ter a música, não me estraga o sucesso. Mas gaspa! É nós, meu popu. É muita terra! Mas gás! Muita mafia! Não me complica! A vida é minha! Aqui tem assunto! É o que a fome faz. Não, o próximo mês não. Isso é fome. É agora já. Não, isso é fome. Falar que é esforçar o sucesso, então... Isso é aqui, fome. A música aqui, numa edição contigo, é sucesso no dia seguinte. Vai piorar. Yeah.
tu sabes que vai piorar. Vai. Vês, mal você abriu a boca para cantar, já quero 5 mil kwanzas. Vou te falar um mambo. Essa dança... Cansa. Que eu inventei, acabou comigo. Cansa. Eu acho que são os magros que vão dançar. Os gordos... Esquece. É o próprio que inventei. Tô assim cansado, meu irmão. Meu profeta, bora lá. Muito obrigado, então, pela tua presença mais uma vez. Okay. É nóis, força. Bem, essa foi a presença do Pai Profeta, como sempre, único na sua abordagem e aparição. A nos dar aqui um grande momento de alegria. Ele que sim, que estará conosco dentro em breve, para fazermos aqui um podcast com o Pai Profeta, parte 2. Bem, vamos então dar início àquilo que é o nosso propósito de hoje. Você que está aí do outro lado, saiba que este programa será um debate aberto. Ele não é propriamente específico, porque temos liberdade, enquanto plataforma do YouTube e próprio Fly Podcast, há liberdade para nós viajarmos nas ideias. Portanto, eu já conheço o comportamento das pessoas quando sentem que há um tema. Por isso é que nós colocamos debate aberto. Não é propriamente um tema em específico. Vamos viajar, né? Até porque os convidados têm aqui várias capacidades a nível de abordagem. Logo, é importante também explorarmos um bocadinho isso. Então, vou então dar início àquilo que nos traz cá. Imhotep e Big Lemos. Temos como objetivo ter uma conversa. O Fly Podcast tem essa característica, principalmente o Big Lemos, que não... ou Imhotep, desculpa, que é a primeira vez que está aqui. E temos como propósito abordar aqui aspectos pontuais, dos quais nudes, prostituição, eu gosto de chamar de prostituição moderna, né? Até porque se ficarmos na palavra prostituição, vamos nos remeter àquilo que é feito no calar da noite, que é uma profissão já meio antiga. Nós hoje temos visto vários fenómenos a nível de comportamento, principalmente com essa onda de redes sociais. Logo, temos interesse em falar sobre isso. Também a questão dos relacionamentos, né? Vejo as vossas intervenções em programas televisivos, consigo sentir que há um conhecimento profundo nesse aspecto. Logo, o interesse era estarmos cá sentados para começarmos. Eu acho que faz muito sentido nós abrirmos isso com a questão da nudez, né? Exposta, os nudes a nível de redes sociais. Logo, eu vou-vos passar a palavra, que eu estou aqui um pouco atordoado com a atuação que tivemos aqui. Não é fácil lidar com o Pai Profeta. Ele consegue sempre nos tirar um bocadinho daquilo que é a nossa maturidade, mas vamos lá então entrar naquilo que é o nosso propósito. Imhotep, redes sociais, usas muito? Não. Não? Não. Por quê? Bem, primeiro porque eu muito pessoalmente uso as redes sociais que eu acho convincentes e acho convenientes para mim. Uhum. Ok? Sei que todas elas, todas as plataformas digitais hoje, elas são usadas como ferramentas de trabalho para diversas, uhum, para diversas formas de trabalho, dentre as quais uma delas, disseste há bem pouco tempo, que são os nudes e a prostituição moderna. Mas eu faço das redes sociais que eu uso, que muito frequentemente tenho no meu telemóvel e não abdico dela por nada, porque é, sem sombra de dúvidas, um veículo de trabalho para mim muito importante e muito rápido, uhum, que é o WhatsApp. Yeah. Okay? Para mim, eu pessoalmente, pelos meus trabalhos e pela minha área de formação, pela minha área de atividade, é, sem sombra de dúvidas, o meio mais rápido que eu me comunico com os meus colaboradores, com os meus fornecedores, com os meus funcionários e tudo mais por aí fora, e é a forma mais rápida. Agora, Instagram, Snapchat e por aí fora, não é muito a minha vibe. Quem me segue, por exemplo, quem me segue no Instagram sabe que eu não sou muito de postar. Uhum. Eu posto muito pouco. Quem vai para a minha página vai encontrar se calhar 4 ou 5 fotos, e já há algum tempo. Porquê? Porque de tudo o que eu tenho visto nas redes sociais e o mau uso, principalmente do Instagram, uhum, por parte de muitas pessoas, isso a mim, de alguma forma, é assim, eu quero deixar bem claro às pessoas que tudo o que eu disser aqui é uma opinião muito pessoal, ok? Uhum. Uma opinião muito pessoal, e eu quando falo do liberalismo, falo muitas das vezes na ótica das pessoas que vivem no meu seio. Não é? Das pessoas com quem eu convivo, com quem eu tenho opinião repartida e posso falar com propriedade.
O Instagram é para mim um dos veículos, para mim, muito pessoalmente, um dos veículos ou uma das plataformas mais pecaminosas que existe. Para mim, minha opinião. Porque eu acho que as pessoas têm, e principalmente mulheres, eu acho que hoje a exposição feminina tornou-se algo muito, muito nojento. Hoje, muitas mulheres, ou a maior parte das mulheres, e principalmente na nossa sociedade, na nossa juventude, da nossa faixa etária, e algumas menores do que nós, não é? Da nossa idade, nós da casa dos 40, e para aquelas que estão a começar agora, né? Que vêm da casa das pré-adolescentes, as adolescentes e por aí fora, hoje tu vês uma exposição da imagem da mulher muito, muito sem respeito, muito sem ética. Estás a ver? Tu hoje vês que as mulheres, ou muitas mulheres, na sua maior parte, fazem do seu corpo um veículo de atração e de absorção e praticamente uma ferramenta de trabalho. Ok? Nós gostamos muito de tentar tapar o sol com a peneira e isso é algo que eu detesto nas pessoas. Eu, o Big, disse até inicialmente. Nós temos que começar a parar de pensar que a prostituta é só aquela que fica na esquina. Temos de deixar de parar. Esse conceito de prostituição começa a partir do momento que tu, mulher, porque pronto, tu é mais inclinada para o lado feminino. Quando se fala em prostituição, usa-se mais o lado feminino. E eu hoje venho em defesa e também, ao mesmo tempo, em repreensão às mulheres. Digo isso porque tenho filhas e o que mais me incomoda hoje na nossa sociedade é que a mulher perdeu o valor. Não estou a dizer toda, mas quando eu usar aqui o termo mulher, não é no sentido global, né? Eu estou a falar na sua maior parte e por aquilo que nós temos vivido hoje na nossa sociedade. Por exemplo, quando eu usar o termo mulher, não estou a falar de todas. Mas que valor é esse que tu retratas? Todos os valores éticos, valores morais, valores, princípios psicológicos, acima de tudo. Hoje tu vês comportamentos de jovens que parecem que são miúdas perturbadas, que vivem num mundo que não é um mundo real, estás a perceber? Tu quando chamas a atenção a uma jovem hoje, de 17, 18, 20 anos, epa, ela, a vida é minha, eu tenho que curtir a minha vida, deixa-me curtir a minha vida. Quer dizer, as pessoas hoje pensam que curtir a vida, que viver a vida, é cometer todas as atrocidades possíveis. Porque amanhã tu chegas aos 30, aos 40 anos, tu vais querer manter, né, como se diz na gíria, tu vais querer casar, tu vais querer ter um noivo, tu vais querer ter um namorado sério, um marido. O teu passado conta. Reflete-se no teu futuro. Eu tenho dito sempre, desde os meus 16 anos, que tudo aquilo que eu escrevo no meu presente vai ser lido no meu futuro. Tudo. Tudo que eu escrever no meu presente vai ser lido no meu futuro. De bom ou de mau. Porque às vezes tu vês miúdas que relacionam-se com 3, 4, 5, 6 homens. Até vou falar do mesmo grupo de amizades. Nem vou dizer de forma aleatória. Vou falar do mesmo grupo de amizades. Como é possível uma pessoa de consciência sã, de consciência sã mesmo, não é? Porque isso também é uma questão psicológica e nós temos que começar a avaliar aqui grandes questões que envolvem a falta de contacto, a falta de procura dos psicólogos. Nós estamos a ver uma sociedade doente, estamos mesmo doentes, mano. Aqui ninguém vai estar ao trabalho e quem tentar falar é apenas de uma forma pejorativa. Porque estamos mesmo doentes. Porque não se consente uma jovem de 16, 17 anos. Pô, mano, já teve mais homens do que a própria mãe. É complicado. Não é normal, mano. Uma menina de 17 anos teve mais homens que a própria mãe. Epá, tu paras para começares a avaliar e a fazer uma avaliação sobre o nosso comportamento enquanto jovens. Numa sociedade, estamos totalmente doentes, Fly. E a mim me revolta porquê? Porque às vezes tu. Epá, eu não sou santo, mano. Eu sou cota parte da culpa disso. Atenção, eu, como jovem, ainda na flor da idade. Vamos chegar até aí, né? Eu sou cota tentar parte. Entender os motivos e as causas. Exatamente. Né? Eu sou cota parte da culpa desse comportamento que, se calhar, de algumas adolescentes, que se calhar, de algumas pessoas da minha geração ou da minha idade.
da minha faixa etária, porque assim, aqui ninguém é santo, nós temos tido muitas das vezes comportamentos que não são os mais adequados, uhum. Às vezes nós temos, nos envolvemos com 4, 5, 6, 7 mulheres ao mesmo tempo, de forma simultânea. Vou ter que te colocar uma pausa, porque senão acabas por monopolizar e não dás gancho para fazer aqui as questões. Big Lemos, a questão é o Imhotep ser fazia uso das redes sociais e ele foi viajando. Tal como, atenção pessoal, eu logo avisei no início que nós não vamos ficar apenas sobre um tema, vamos tentar conversar e eu acho que esse é um assunto que desperta aqui vários tipos de abordagem, não é? Imhotep acabou por expor a sua, tive que o cortar, óbvio, mas vamos voltar a conversar com ele porque só começamos agora, mas também quero dividir aqui a opinião do Big Lemos porque eu sinto que a questão do debate depois fica um pouco... a gente tem que tentar partilhar aqui o microfone para cada um expor o seu pensamento. Okay. Big Lemos, redes sociais, usas muito, tens a mesma opinião que o Imhotep traz? Olha, eu uso muito as redes sociais, eu trabalho com as redes sociais. Dizer que cheguei onde cheguei hoje, as redes sociais fazem parte disso. Eu trabalho com as redes sociais. Eu fui dos que trouxe a moda de vendas de carros pelas redes sociais, Facebook. Então, eu respeito muito as redes sociais, eu tiro proveito das redes sociais. E talvez eu seja um dos melhores clientes da Unitel, porque eu carrego o telefone como deve ser. Sim, senhor. Tanto e deve Unitel, ser assim. Tanto que a Unitel já me tinha dado um prémio de um telemóvel iPhone. Ah, é? Yeah, por ser prémio. Um cliente sim, com consumo sim, muito... Sim, ligaram e fui buscar um iPhone. Isso foi em que ano? Epá, estou a falar aí da... 10 anos atrás. Uau. Fui buscar, lembro-me, sim, foi na Marginal, na Unitel. E gosto, eu trabalho com as redes, eu tiro proveito das redes sociais. Levo conteúdos que ajudam pessoas, não sou psicólogo, sou jurista, mas tenho ajudado como se fosse um psicólogo para muita boa gente, que eu recebo telefonemas de senhoras que querem tirar a vida porque estão a passar situações menos boas dentro do relacionamento e eu consigo ajudá-las. Eu tenho tido contacto com psicólogos, amigos, e que vou bebendo um pouco da experiência daquilo. Portanto, é que eu agora quero fazer o mestrado em psicologia jurídica por causa disto, porque eu sinto-me bem quando ajudo alguém. Sinto-me bem quando uma família me liga e me diz muito obrigado por tudo, e eu pergunto por tudo como? Não, olha, eu estava para tirar a minha vida, mas tu me ajudaste, deste-me um conselho, eu já estou bem e para sinto bem com isso. Então, as redes sociais para mim têm sido uma via que faz com que eu consiga salvar pessoas e faço também dinheiro com isto. Mas dizer que as redes sociais, quando usamos mal, tem sido a destruição de muitos jovens, muitas famílias. Por quê? Porque infelizmente a juventude hoje está com um telemóvel e faz o do que é mais errado possível, principalmente as mulheres. Não estamos aqui para julgá-las, mas é bem verdade. O que é que se espera, o que é que uma mulher espera pegando um telemóvel, filmando até as partes íntimas, tudo bem que está vestida, mas com roupas curtas, o que é que ela está a fazer? Está a vender? Recebe convites de vários homens e ainda diz que está a ser assediada. Mas então, se você está a mostrar o produto, o que é que você espera? Quando você faz a publicidade de um produto, não está à espera de clientes. Nós somos aquilo que mostramos. As pessoas nos respeitam em função do que a gente mostra para as outras pessoas. Quando você lidar com algumas pessoas, o respeito que as pessoas te vão transmitir é em função do que você mostra a elas. Nós somos tratados de forma que a gente quiser ser tratado. Se eu me respeitar, as pessoas me vão respeitar. Se eu não me respeitar, as pessoas não me vão respeitar. Infelizmente, as pessoas esquecem isso. Exigem respeito quando nem ela mesma sabe se dar o respeito. Mas é bem verdade que este comportamento... Quanto à parte, tem também das famílias, porque ela tem tias, tem mãe que a seguem na rede social. Estão a ver o comportamento da filha, com roupa menos adequada para estar a expor nas redes sociais, e acha normal, é juventude, ok. Mas quando as coisas vão correr errado, porque foi assediada por um senhor mais velho, e que o senhor está a namorar com a filha, e depois querem botar culpa, porque não, o senhor está... Prontos. E as famílias querem vir para cima quando deviam atacar a causa. Causa porque a filha fez exposição nas redes sociais e as famílias andaram a bater palmas. Ainda existem ainda famílias que as filhas vão para a rua e vêm com muitos bens. Ninguém consegue perguntar a origem e a proveniência dos bens. E também tem aquelas famílias que, infelizmente, a filha pode namorar com uma pessoa mais velha dela, mas se essa pessoa tiver posses financeiras, chegar e pagar tudo e mais um pouco para a família toda, todo mundo se vai calar e vão olhar para aquilo. Andamos a normalizar o anormal. Tanto é que normalizar o anormal, que o normal ficou anormal. Normal. Tu hoje, se chegares
e falares algo que é real e tentares apontar o dedo e dizer isto é errado, todo mundo vai ficar contra ti, porque tu estás a ser muito direto em apontar os erros. Quando tu, quando tu falas sobre o anormal tornar-se normal e vice-versa, remete-me a um pensamento. Quando aparece uma mulher que diz que é virgem, todo mundo acha tipo o impossível. Uau, certo. Como assim? Não, não acredito. Todas as pessoas duvidam. Estás a ver? E até ninguém se questiona a idade. Certo. Né? É só olhar para uma mulher, já sexualiza-se, diz que é virgem e todo mundo descredibiliza. Não é mentira. Sim, por mais que uma mulher diga que é virgem, por exemplo, tu olhas para a forma dela de vestir, a forma de estar, a forma de se posicionar como pessoa. Eu sou um tipo de pessoa, sou muito detalhista. Eu até fazer amizade com alguém nas redes sociais, até para conhecer alguém, a tua forma de ser, de estar. Hoje, infelizmente, a juventude, quando convida uma mulher ou faz amizade com alguém, se convidam para ir jantar, aquilo, ninguém sai para a rua porque tem fome. O jantar é para as pessoas se conhecerem. As pessoas chegam para o jantar, ao invés de conversarem e lidar com pessoas que agregam, aí onde você vai ter acesso e ter certeza que esta pessoa realmente agrega valores. Mas a pessoa chega lá, ao invés de realmente ter uma conversa como deve ser, vai expor os seus problemas, começa logo o interesse, começa logo a mostrar que... Tu falas do encontro, entre homem e mulher, saíram para jantar. E saíram para jantar e se conheceram, amizade simplesmente. E já outra pessoa ao lado contrário, infelizmente as mulheres é que têm essa saída, já começam a mostrar que têm problemas disto, tem problema daquilo, tem problema de faculdade, tem problema de renda, tem problema daquilo. E o homem vai aproveitar-se da necessidade dela para tirar proveito. Se eu posso dar tudo isso, tu vais ter que mudar alguma coisa. Se não tens como participar com dinheiro, vais participar com o corpo. O que é que acontece? Depois vai dizer que está-me a confundir. Não te está a confundir, porque ele saiu contigo para jantar. Muitas das vezes não tem segundas intenções. Você lhe deu a abertura e ver a parte que ele pode realmente tirar proveito de ti. Ok. Bem, eu vejo aqui dois posicionamentos em assuntos quase que similares. O Imhotep afirma que as mulheres perderam o valor, não é? E o Big Lemos expõe aqui uma situação que é quase que recorrente, de as mulheres olharem para um homem como o banco, não é? Aquele que vem para tentar solucionar qualquer problema que elas, a partir do momento em que se encontram, querem expor. Imhotep, tu falavas sobre ter culpa nessa promiscuidade que existe entre as miúdas de 17, 18 anos terem mais namorados que a mãe, no caso, né? Que culpa tu relatas, por exemplo? Tu te sentes envolvido nisso? Todos nós somos contraparte nisso. Todos nós temos culpa nisso. Isso é. Mas antes de eu continuar com a minha linha de pensamento, dizer que aquilo que o Bico estava a relatar há pouco tempo, concernente... Nós associamos as ideias de uma forma, digamos, ambígua, mas falamos de roteiro, com roteiros diferentes. Né? Porque assim, Fly, quando eu falo das mulheres perderem o valor, é o que o Bico falou, por outras palavras, de uma mulher que não encontra automaticamente, só olha para os bens materiais, só foca-se para os problemas, só foca-se a pedir. A mulher perde o valor a partir do momento que ela ataca logo o interesse, ataca logo o financeiro. Estás a perceber? Porque assim, eu tenho dito que a mulher é um altar de beleza, de sabedoria, de respeito, simboliza tudo e mais alguma coisa que o homem tem que temer, está a ver? Hoje nós não tememos as mulheres. Hoje nós não tememos as mulheres. Concordo. Salvo erro, um homem ou outro que em casa respeita a virtude da sua mulher, olha para a sua mulher, ainda vê o exemplo dessa mulher que tem 30, 30 e poucos anos, vê nesta mulher o reflexo do que era a sua mãe, ou o que é a sua mãe, ou o que é a sua tia, que se calhar tem 50 e poucos, 60 anos, que ainda conserva a virtude, conserva o respeito, conserva a ideologia, sabe o que é um marido, sabe o que é uma casa, sabe o que é um filho, sabe o que é um lar. Entendes? O que eu estou a tentar dizer, o perder o valor da mulher, não é só no físico, mano. Porque sexo hoje, mano, é barato, brado. Hoje, desculpa cortá-lo aí, bom. Hoje as famílias, é bem verdade que hoje as famílias normalizam muitas coisas que não devia ser. Como é que a mãe ou a tia namora, hoje apresenta supostamente, nas famílias diz tio, um tio, ele vem, desaparece da sala e de repente está no quarto. Outro dia outro tio desaparece e outro dia outro tio. 10 pessoas frequentam a mesma casa, homens. Tu até estás a dizer muito pouco, Big. Isso, tu estás até
a pintar isso com aquele lollipop, sabe aquele sambapito de cor, sabe que mete pintarola na boca. É verdade, mano, tu estás a falar da mãe, da filha, da prima e da sobrinha, que namoram todas dentro da mesma casa, mano. Surge a prostituição passiva, presta de mãe para filho. Presta atenção a uma coisa, Fly. Mas isso acontece mesmo? Acontece. Fly, nós não estamos a falar de Jardim do Éden, brado. Não estamos a falar de... Estamos a falar de Luanda, Angola, propriamente, mano. Não estamos a falar de Jardim do Éden, mano. Nós estamos a falar... Epá, eu às vezes cansa-me porque... Mano, eu muito pessoalmente, quando falei em cota parte na culpa que nós temos, falo da forma como nós homens às vezes também aliciamos Sim. com a matéria, ok? Mas isso é por conta da facilidade que hoje em dia a nossa sociedade tem em admirar as coisas. Um exemplo muito prático, Fly. O rico é aquele que aparece com as coisas. O rico é aquele que tem um grande carro. O rico é aquele que veste bem. O rico é aquele que tem um relógio top. A sociedade rotula assim, né? O grande problema é que nós olhamos para as pessoas e acabamos sempre por fazer comparações. Acabamos por tornar as pessoas, digamos assim, endeusar as pessoas por aquilo que elas mostram fisicamente. E as pessoas aparentemente. É o julgamento pela aparência. E eu errado, mas eu consegui ao longo de alguns anos, e eu digo isso, atenção, e quando falo nisso, falo que não é uma chegada de meta fácil. Fly, é preciso haver espiritualidade, ok? Porque eu tenho dito sempre que a comunhão com Deus é a coisa mais importante para você conseguir perceber que a matéria não tem valor. Acredita? E eu hoje, depois do meu batismo, depois da minha comunhão, depois do meu encontro com Deus, comecei a perceber determinadas coisas que já não são aquilo que, tipo, não estou a falar de santidade. Não. Sim, mas antes disso, qual é a tua culpa? Não, a minha culpa é essa. Eu já vejo a minha redenção. Não, teu lado. A minha culpa é essa. Sabes qual é a minha culpa? Falas da comunhão. Não, eu falei há bem pouco tempo e vou voltar a frisar. A minha culpa é o facto de nós olharmos para a matéria e aliciarmos o outro, o nosso semelhante, o nosso próximo, com a matéria. É ali que eu queria chegar, porque assim, a conversa começou há pouco, mas em todo momento do vosso discurso, a culpa ainda é colocada sobre a mulher. O Imhotep acabou por definir a mulher na sua visão. Defina o homem. Pronto, já é muito simples. É aquilo que eu disse. É aquilo que eu disse há pouco tempo. No início da minha abordagem, eu disse que existe cota parte. Sim, sim. Existe culpa. Exatamente, sim. Né? A culpa, sim. A nossa. Mas antes atenção. De... Quero que definas o homem, só para tentar perceber aqui. O homem de hoje. Qual é a tua visão sobre o homem? Se tu dizes que a mulher deve ser aquela que devemos olhar com algum medo ou até mesmo respeito, fizeste uma definição muito bonita, eu gostei de ouvir. Quero perceber aqui a tua definição também do homem, para fazermos uma ligação. Pronto, o homem deve ser aquela que demonstra a virtude, que demonstra a personalidade e o caráter e a capacidade suficiente para poder respeitar essa mulher virtuosa. E tu achas que os homens têm caráter? Muito poucos. Somos muito poucos com esse caráter, atenção. Muito poucos, porque assim, porque hoje a juventude, muito poucos, porque assim, quando se fala de caráter, está-se a falar de uma série de adjetivos, não é? Que são adicionados à personalidade e ao caráter do homem. A nossa convivência, por exemplo, com o próximo. E não estou a dizer só caráter de homem para mulher, também de homem para homem. Atenção, porque assim, educação é educação. Eu não vou ser mal educado com um homem e ser bem educado com uma mulher. Nem mal educado com uma mulher e ser bem educado com um homem. Eu acho que educação é educação. Ok? Quando falo de caráter, falo mesmo da forma como tu vais tratar uma mulher, independentemente da forma que ela vier ao teu encontro. E a forma que o homem trata a mulher tem muito a ver com o próprio comportamento da própria mulher. Exatamente. A mulher que sabe se valorizar, a mulher que agrega um valor, já sabe se posicionar enquanto mulher. Ela coloca limites. Infelizmente, hoje existem aquelas mulheres que mal conhecem o homem e já lhe deixa frequentar a casa dela. E o homem, na boa, está fixe, está a meter a frequentar a tua casa. Mas quando ele entrar numa relação séria com ela, e vai se questionar tudo isso... Oh, quantos já entraram com a mesma rapidez que eu? Por que os outros não demoraram? Por que demorei eu? Envolver-se com este homem, ir para a cama com este homem num curto espaço de tempo, não quer dizer que quem vai rapidamente à cama com o homem é santa, não. Mas o homem também pensa tudo isto. Então, em 2 dias tive acesso a esta mulher. Não será que os outros têm essa facilidade? Será que eu sou o moço mais lindo? Ou sou o único que tenho? Porque assim, todos nós aqui somos... Luanda é uma selva onde todo mundo quer ser melhor que o outro, onde todo mundo tem algo melhor que o outro. Fly, disse que a mulher boa, que a mulher boa, que a mulher bonita, que a mulher vistosa certo. É conquistada
N's de vezes durante o dia. Uhum. E que para poder resistir e dar esses nãos todos, é preciso mesmo ter muita virtude. Uhum. Porque, Fly, é assim, para entender o seguinte, mano. Uhum. Nós vivemos numa sociedade extremamente agressiva. Nós vivemos numa cidade extremamente agressiva, mano. Aqui a corrupção, exato, é mesmo ativa, não é passiva, mano. Sim. Percebes? Mas agora eu quero te perguntar, quem está a estragar a sociedade, o homem ou a mulher? Epa, no fundo, nesse contexto. Olha, deixa-me dizer assim, no fundo, hoje eu já não consigo, é assim, Fly, seria errado da minha parte ter que atribuir a culpa de um lado e do outro. Eu tenho dito que é preciso haver aqui um consenso, é preciso haver aqui uma repreensão de ideais, ok? Tanto de um lado como do outro, para nós podermos começar a perceber de que maneira ou em que ponto, em que momento dessa trajetória nos perdemos todos dessa nossa linha educacional. Não, desse nosso princípio ético como africanos, desse respeito ao próximo. Porque hoje dizer que a mulher é mais culpada, que o homem é mais culpado, que quem fez, quem não fez, muito complicado. Porque tu olhas para o comportamento de um e para o outro e tu vês que é similar, mano. Uhum. Entendes? Tu vais olhar para um senhor que tem 55 anos, 60 anos, se envolver com uma miúda de 14, tu vai dizer que a culpa é de quem? Vives na dúvida. Uhum. Tu ficas aí tipo, mais velha que não tem juízo? Ou a miúda que é assanhada e atrevida demais? Entendes? Tu aí paras e fazes uma avaliação, tipo, é evidente que o mais velho tinha que ter, entendes? O mais velho tinha que manter a postura, tinha que manter a personalidade, tinha que manter o caráter, porque é avô. Quero me pegar numa chega aqui do irmão. A falar de mais velhos, o que é que acontece? Os mais velhos, devido aos anos de guerra que o país viveu, muitos mais velhos viveram a sua vida combatendo. E hoje que temos pais, eles estão a começar a tentar viver aquela juventude que não tiveram no passado. Mais velhos, hoje, se não estás bem, os mais velhos vestem como nós, querem curtir, querem ir às noites. Uma coisa ir... é moda, moda. Uma, sim, outra coisa, okay, é promiscuidade. Deixa eu explicar, vamos cortar mesmo a promiscuidade dos cotas. O que acontece? Ele quer começar a namorar com mulheres mais novas que ele. Está a perceber? Mas só acontece... Porque, infelizmente, tem muita mulher com muita necessidade. E o mais velho que tem a posse de poder comprar, eu digo sempre, compra de indulgência, que na igreja compra de indulgência é compra de fé. Supostamente aqui, compra supostamente a comprar o amor. Paga e pronto, já a mulher está aí fingindo que o ama, quando as tantas depois tem mais um novinho, e pronto, lá está o mais velho. Por isso é que muito mais velho depois dá maluco, quando descobre que deu carros e dinheiros e muitas coisas, e a miúda nem por isso ficou intacta. Então estou a dizer, o que é que acontece? Para haver corrupção, para existir corrupção, porque tem quem recebe e tem quem dá. Então, a pessoa que está a dar, está a corromper, a pessoa, os dois cometem automaticamente o crime. Quem está a aceitar ser corrompido e quem está a dar. As duas pessoas devem ir responder. Por isso, exemplo, é que eu disse que em dada altura nós perdemos o fio, da culpa, entende? Ninguém hoje sabe quem é culpa. Quem mas ao mesmo tempo, assim, eu compreendo essa visão, que hoje não se consegue ver quem é o culpado. Mas por que normalmente a primeira pedra a ser atirada vai para uma mulher? Não, porque é simples, atirar a pedra à mulher, isso já vem de tenra idade, mano. A nossa sociedade, é simples. A nossa sociedade normaliza um homem, por exemplo, com duas, três mulheres. Percebes? A mulher é... Vou voltar para trás e te dizer o seguinte. Estás a ver a virtude que eu disse inicialmente. A Bíblia diz que a mulher... é um poço de santidade, que o corpo da mulher é o templo do Senhor. O corpo do homem também, o corpo do ser humano é o templo do Senhor, mas mais da mulher, ok? Porque a mulher é virtuosa, a mulher transmite o respeito, a mulher transmite a essência da luz, do brilho divino. Estás a perceber? O que eu estou a tentar te dizer é o quê? Quando uma mulher se perde, é mais notável... apedrejares a mulher do que apedrejares o homem. Por que Maria Madalena foi apedrejada? Estás para perceber? Existiam outras mulheres com outros pecados, mas o porquê que só apedrejaram a prostituta? E vou tocar boa parte deixa-me te explicar. Boa parte do relacionamento em que houve uma traição no lar, se for o homem a cometer, vais notar que o relacionamento continua. Quando é mulher, dificilmente continua. Já se perguntaste porquê?
Por quê? Isso é ancestral, olha. Sim. Deixa eu te explicar. Ok, só um minuto, só um minuto. Senão vamos ficar a atropelar os argumentos um do outro e contar raciocínios, né? Okay. Penso que os dois estão aí muito bem, mas eu acho que estamos a deixar pela metade e depois vou ter que remeter a pergunta novamente. Eu estou a achar interessante demais. Mas vamos deixar um concluir. Temos muito tempo, ok? O Imhotep tem que cumprir a medicação, mas eu sei que ele está a gostar, eu não conheço o Imhotep. Mas pronto, para quem não sabe, o Imhotep esteve incomodado durante algum tempo e ele está sob medicação, mas fez um esforço de estar aqui conosco. E mais uma vez agradecemos a sua presença, mas eu vou pedir aos meus convidados, por favor, vamos manter a linha de pensamento até deixar o outro concluir o raciocínio, não sentimos que podemos entrar. Bora, bora. Porque senão... Mas nós dois nos entendemos nos cortes, não, é normal. Nós, okay. Eu estava a dizer, Maria Madalena foi apedrejada por quê? As outras mulheres tinham tantos outros pecados, mas por que os homens, por que a sociedade, por que todo mundo só apedrejou a prostituta? Por quê? Porque a mulher é tida e achada como o símbolo da pureza. Entendes? Cada vez que tu olhas para o comportamento de uma mulher, a sociedade da promiscuidade, será mais fácil se difamar, será mais fácil se julgar, se apedrejar do que o homem. Isso é ancestral, mano. Isso vem desde os tempos... Estás a perceber que não sei se é mesmo na altura da Idade da Pedra, acho que os animais também se julgam assim, os leões com as leoas, tá vendo? Porque é mesmo assim, porque a mulher é sempre o elo mais frágil. Digo elo mais frágil no sentido de ser julgada. Não no sentido de fazer coisas, não no sentido de... E até hoje vamos normalizar isso? Não, não é uma questão de normalizar, atenção, Fly. Eu agora vou te fazer a pergunta mais simples. Tens uma parceira. Tens uma parceira. Consideras normal ela trair? Não. Entendes? É isso que eu estou a dizer. Não é que seja normal. Assim que ela também não considera normal trair. Exatamente. Sim. Mas ela, automaticamente, quando te trair, a sociedade vai julgar mais a ela do que a ti. E isso tu não vais mudar. Independentemente, estamos aqui com N's de debates, independentemente, estamos aqui a falar um monte de coisas, não vai... Até pastores, presta bem atenção. Eu até fico admirado muitas das vezes o que é que acontece. Muitas das vezes, na igreja, os pastores falam que não é bom trair, que é errado trair, é pecado trair. Sim, senhor, o adultério é condenado, até a própria Bíblia, o livro da salvação, nos ensina que o adultério é pecado. Mas o pastor, quando a crente vai contar no pastor que o marido traiu, o pastor vai dizendo que não, filha, suporta mais um bocadinho, Deus vai aguentar o teu lar, eu acho o momento do Satanás, o diabo penetrou na tua vida, vamos quebrar isso, vamos orar, está a entender? O pastor é homem, o pastor acaba por perceber que tipo, estás a entender? Agora, se for ela aí contar, olha, pastora, a mãe então aqui, a irmã, essa irmã mesmo, deixa já. É Satan mergulhando, o Satanás, o Satan. E rapidamente vamos dar É mesmo a sociedade, tivemos, o mundo é assim. O mundo tem esse viral problema. Tivemos viral dois vídeos de sexo, dois vídeos de pessoas conhecidas e famosas, que eu não vou citar os nomes. Um rapaz também era normal e uma citar, menina. Né? Um rapaz, rapaz e uma menina. Teve dois casais de frente, né, que andaram a fazer sexo. Quem é que está a ser mais julgado nisto tudo? É sempre a mulher. A mulher. Coitada, digo coitada, mas é sempre a mulher. Eu vou lhe explicar o seguinte. E nota bem que isto de vídeo, as pessoas julgam e apontam dedos naquilo que se tornou viral e aquilo que ficou exposto. Porque toda a gente faz aquilo, todos nós fizemos aquilo que está aí, que está nos vídeos e ninguém está isento disso, todo mundo pratica. E não, tu não fazes sexo? Sim, sim, sim. Ok, é isso que eu todo mundo pratica sexo, mas nem todo mundo põe. Nem todo mundo filma, né? Vamos chegar até aí. Mas tem muita boa gente que também tem esses vídeos particulares, porque as pessoas gravam para um momento íntimo entre o casal. Há casais que estão à distância, a família está em Portugal e todos fazem vídeos e enviam um para o outro, que isto é normal, é relacionamento íntimo e as pessoas respeitam. Só que infelizmente nós temos que saber que para tudo tem um risco, pois ser assaltado e alguém espalhar os vídeos. E é importante que nos metamos no lugar das outras pessoas. O que é que infelizmente a nossa sociedade faz? Julgamos muito pensando que nós temos teto de vidro.
Não, não temos tanto vírus. Por quê? Porque as pessoas ao julgar são boas. Estão aí a tirar-se e a julgar as pessoas. É a hipocrisia, mundo, não? Por mim é a hipocrisia. Todo mundo comete, todo mundo está isento. Tudo bem que há residência num desses casos, quando a pessoa já é residente, mas nunca se sabe o que é que há por trás disso também. Uhum. Eu tive acesso rapidamente no concerno propriamente. Mas podes falar abertamente? Tive acesso rapidamente no concerno na Londrina, tive acesso, eu falei com a Londrina e fiz tudo. Uhum. E sei que o telemóvel está com ela, não desapareceu. Não desapareceu o telemóvel? Não desapareceu, okay. E alguém teve acesso à conta e aquele, dela. E aquele comunicado é o quê? Não, o comunicado nem sequer é ela que não está a mandar ela o comunicado. Nem sequer é ela que está. E o que é que está a acontecer, afinal de contas? Nem sequer foi ela que está a fazer o comunicado. A conta dela, alguém tem a conta e tem acesso. Eu estou a falar isso porque eu frequento a família e tenho acesso. Não estou aqui a defender ninguém, estou a falar o que mas é real. Que defende, brevemente ela vai aparecer e vai trazer a verdade à tona. O que é que acontece? Alguém tem acesso à conta dela, teve acesso às fotos e divulgou as fotos. As fotos? Os vídeos. Os vídeos? Divulgou os vídeos. E por outra, eu tive acesso. Mas espera, a divulgação disso partiu mesmo dentro daquilo que é o seu dela? Não, alguém ligado a ela que está a fazer isso. Okay. E brevemente vai trazer, porque sei que a justiça, que aquilo já está advogado, sim. Okay. Já está advogado a resolver, ela vai aparecer. E estou a trazer isto à tona porque eu tive acesso, eu frequento a família e sei disso. Não foi ela que fez isso. Mas tá, eu, Big Lemos, fala-me sobre os. É assim, o que eu quero perceber aqui, o Imhotep disse que a mulher é o sexo frágil, né? É a parte que normalmente sofre. Mas eu quero as vossas opiniões, já que o Big Nele traz aqui à tona esse assunto. Eu quero perceber aqui um detalhe. Big Lemos. Disse quê? Big Nele. É carga! Bro! São os dois Big, né? Mas eu quero perceber aqui algo. O Big Lemos fala de dois vídeos, não é? Onde temos um rapaz que foi exposto, conhecido, e temos uma menina conhecida que foi exposta. Né? Mas as pedras e o julgamento é atribuído apenas à menina. O que é que está por detrás disso? Por que é que as pessoas normalmente tendem sempre a taxar, a julgar a mulher, a chamar nomes, a tentar destruir a reputação? Porque às vezes eu penso assim, temos alguém que de alguma forma foi vítima de uma exposição indesejada, sim. Porque pronto, eu vou partir do princípio que não foi ela não que foi partilhou, ela. Né? E a partir deste momento, a imagem dela é exposta sem autorização, do momento íntimo, e o julgamento surge. Esse julgamento, de certa forma, pode afetar a psique da pessoa, né? Sim. Ela não tem culpa do momento íntimo que guardou para ela ser exposto. Vamos partir desse princípio. Mas por que normalmente a pedra é atirada ali? Infelizmente, a nossa sociedade está coberta de pessoas hipócritas. O que é que se passa? As próprias mulheres são as pessoas que mais julgam as próprias mulheres. As mulheres deviam ser unidas. As mulheres, entre elas, julgam-se umas às outras. Nós, os homens, não estou a mentir que os homens até amaram o vídeo. Recebendo mensagens de milhões de pessoas. Epá, essa miúda... Epá, já ouvi que a tua sobrinha apresenta. Está a perceber onde é que os homens vão com isso? Os homens não julgaram, nem falam mal. As mulheres são as que mais apedrejam a mulher igual. O Bico tem razão no que ele está a dizer, porque é assim, é aí onde entra a hipocrisia dos seres humanos. É aí onde as pessoas pensam que vivem na perfeição. Todos nós somos sujeitos a cometer erros, isso é um facto. Eu conheço a Londrina há muitos anos. Condeno veementemente. Condenas o quê? Condeno veementemente qualquer tipo de exposição de nudes, vídeos sexuais, principalmente quando tu vens de uma família com princípios, principalmente quando tu tens uma família estruturada, ok, Fly? Porque assim, nós às vezes acabamos por nos esquecer que o problema não está só em nós. Não afeta só a nós, os principais intervenientes do problema. A família, mano. Os filhos, o futuro dos filhos.
entende? Tu estás a falar de algo, tu se reparares, existem imagens e vídeos da Primeira Guerra Mundial, mano. Estás a perceber? Existem histórias do comportamento de Hitler e por aí fora que afetam até hoje a sua geração, mano. Não andam à vontade. Têm medo de se expor, dizer que eu sou da linhagem do Hitler. Por quê? Porque sabem que aquele homem é o mais odiado, foi o mais odiado do planeta. Hoje tu vês a mesma história da família do Pablo, mano. Estás a entender? E hoje a Londrina, podem crer e ninguém tapa o sol com a peneira. Não vai se mudar a história, mano. A Londrina vai continuar a ser tratada dessa forma, nem daqui a 20 anos. Porque a sociedade é assim, é malvada. E a cada ano que passa, estamos a nos tornar mais malvados ainda. Ninguém aqui está aí para melhor, brother. Infelizmente. É mentira, estamos aqui a nos aldrabar, quando a gente fala em reintegração social, quando a gente fala em resgate de valores. A cada vez que falamos em resgate de valores, parece que estamos a resgatar mais o mal. Por mais que tu faças boas coisas, por mais que tu transmitas valores... Porque a promiscuidade, por tu... errado, a malvadez, certo. O ódio, a inveja... É o que mais se acentua no meio das coisas negativas. Tem muito Temos impacto. Muita vontade de fazer mal ao outro. Eu tenho tanta vontade de ver o Fly a cair, mano, que eu vivo tipo só para ver o Fly a cair. Fly, nota bem. Hoje... Entendes o exemplo da vida humana hoje? Hoje nós não olhamos para as pessoas e dizemos assim, não, o que é que será da juventude angolana daqui a 30 anos? Pô, mano, o que é que eu tenho feito? O que é que nós temos que fazer? Qual é o nosso objetivo? Qual é o nosso princípio? O que é que precisamos fazer para que todos nós estejamos minimamente equilibrados a nível psicológico, emocional, a nível financeiro, estrutura familiar? Mano, nós não estamos, só pensamos hoje no nosso umbigo. Tu se reparas, a maior parte dos jovens hoje, jovens que estão a começar a ganhar dinheiro, jovens empresários, hoje só querem mostrar que têm posses, mano. É verdade. Ok? Hoje as pessoas estão preocupadas com a matéria. Nós temos tantas igrejas nesse país, não vale para nada, mano. Mas sabes o quê? Eu tenho dito que nós rezamos tanto, que as nossas orações tipo estão aí para a Europa, brada. Você reza aqui, mas a tua oração parece estar a ser ouvida noutro sítio. Porque nós pedimos tanto para nós. Nós rezamos tanto, oramos tanto, mano, que não vemos solução. A solução está mesmo em nós. E a solução não está só em orar, mano. A solução está na mudança de consciência, brada. Mas Imhotep e Big Lemos, quando vocês assumem categoricamente que a sociedade é malvada, sinto que não há nenhuma intenção em tentar pelo menos melhorar esse quadro. Porque, entendam, nós vamos olhar... Eu vejo assim, eu particularmente vejo assim. Eu vejo o julgamento da vítima, ok? O julgamento da vítima e a ignorância do culpado. Né? Porque um vídeo é feito por duas pessoas e ninguém aponta o dedo para falar, mas esse nigga aqui... Porque nós tivemos N casos de vídeos que homens é que partilharam. Olha. Filmam as escondidas para depois mostrar no brada que eu executei aquele mambo. Está aqui. Os vídeos vazam. Não acham que devia... É o lado machista, é o lado maquiavélico que o homem tem. E não deviam ser punidos. Não, deixa-te explicar. Sim, porque é que são vistos como heróis? Ninguém diz nada. Não, é o que não, eu estou a dizer, é. Fly. Eu volto a frisar. Nós estamos a caminhar cada dia que passa para o mal, para o errado. Como é que mudamos esse quadro? Essa mudança como é que deixa-te explicar. Não é possível essa mudança. Não, mano, é impossível. É impossível? É impossível. É impossível. Esquece. Não vamos aqui inventar. Não vamos aqui inventar, é impossível, brada. Porque assim, só será possível quando cada um de nós fizer uma introspecção da sua pessoa. Brada, todos nós aqui conhecemos o bem e o mal, mano. Todos nós conhecemos o bem e o mal. Todos nós sabemos o que é que afeta. Muito ligado. Exatamente. Eu sei o que é que pode afetar o Fly. Se eu o fizer, mano. Mas eu faço porque é para alimentar o ego da maldade que eu tenho dentro de mim. Entende? Hoje nós estamos mais virados para o mal do que para o bem. Imagina que se tu tiveres, se tu fazes algo de bom, que realça, ajuda as famílias, fazes essas coisas sem filmar. Poucas são as pessoas, vão falar. Estás bem. Teu programa mas é um sucesso. Tivemos um exemplo muito prático quando ele filmou a Nelka. Sim. Entende? E eu fui das primeiras pessoas que liguei para o Fly e falei com ele. A questão é, tu fazes algo que é benéfico para a sociedade, mas a sociedade não quer esse benefício. Olha, Fly, se tu fizeres aqui um podcast,
de bebidas, de chilos, imagina, de imagina, tu já deste conta de quantas pessoas vão para as festas? Eu ia dar um exemplo desse, não, mas... estás a entender? Vamos lá, deixa o Big Lemos passar a questão da sua visão. Quando partilhei, tínhamos hoje o podcast, partilhei e já recebi a mensagem, o país tem muitos problemas, vocês só falam disto. E eu disse, as pessoas têm que saber separar os programas, isso é um programa de entretenimento, é jovem, vamos transmitir aquilo e apontar as coisas erradas que os jovens cometem. Tem programas apropriados para a política, temos outros temas, quem não gosta, sai e deixa nós falarmos aquilo que afeta a juventude. Nós não viemos aqui fazer julgamentos, viemos apontar os erros, as causas, para encontrarmos uma solução. Enquanto jovens, porque nós vivemos em sociedade, não viemos para o mundo só para viver, morreu e não deixaste nenhum legado. Há quem só está a viver porque está a respirar, e para ele é indiferente. Mas estamos nós aqui, enquanto jovens, enquanto somos dotados de valores, a educação que fomos aprendendo nas ruas, na igreja, dos nossos pais, para transmitir um pouco, porque nós temos filhos que estão a crescer agora, minha filha tem 22 anos, e eu quero que amanhã, ainda que eu não esteja aqui, ela consiga transmitir às outras pessoas, dizer, o meu pai, enquanto vivo, transmitiu valores às outras pessoas. Você pode ser muito inteligente, muito intelectual, mas se não transmitir às outras pessoas e puxar as outras pessoas para ouvirem um pouco daquilo que... Eu todos os dias aprendo com os mais velhos. Eu nunca chego numa mesa e digo que sei tudo. Eu sou capaz de me calar e aprender com todo mundo. Infelizmente, as pessoas estão muito preparadas para o lado mau. Estão no lado mau. Porque, ô Fly Squad, tu chegas num sítio, para as pessoas chegar e ganhar a coragem de chegar, Fly Squad, estás bem, gosto de ti, estou a gostar de ti, o teu trabalho está a correr bem, vais encontrar uma outra pessoa, infelizmente, pessoas humildes essas. Se está a acontecer uma coisa, sais daqui, partes o teu carro, a broca, hoje vais encontrar, olha, as pessoas estão à espera do motivo. Sim. Eu tive, não sei, imagina que eu estou constantemente em programas televisivos e rádio, essas coisas todas. Exato. Eu só me levantei e a minha calça, eu gosto de fechar as minhas calças. Essa é outra calça da D-Square. Yeah. Esta é da D-Square, da D-Square. Então, a calça colou aqui. Não, o tênis é da Hermé. Porque Hermé. A t-shirt é... Também é da D-Square. Não gosto de coisa de acompanhar. Yeah. Colou aqui, olha, Fly, o que aconteceu. Mas depois surgiram-se. Eles, olha, preocuparam-se com a calça, mas depois... bateram aí na rocha com um sapato da Berluti, não é? E aí encontraram a Berluti e ficaram tontos, olha o preço. Mas as pessoas preocupam-se muito com futilidades. Preocuparam-se com a calça que subiu, preocuparam-se com o tênis, mas esqueceram-se daquilo que sai da minha boca, que é a transmissão de valores. Exato. Eu visto caro porque eu gosto e sinto-me bem, alimento o meu ego, mas não quer dizer que eu seja melhor que os outros. As pessoas têm que respeitar as escolhas de cada um. E as pessoas não são aquilo que mostram ser, as pessoas são aquilo que transmitem para as outras pessoas. Eu gosto do irmão, porque o irmão é uma pessoa que eu ligo, estou no escritório, irmão, como é? Estás visto aqui, eu tenho um debate, mas o que é que achas desse meu ponto de vista? Big, é pá, podias dar uma pausa ali, porque ali vais... É assim que o outro faz. Há pessoas que você lhe liga e vai te dizer... Mano, isso também que estás a dizer está fixe, ainda que vai te prejudicar e te expor ao ridículo. Imagina que eu, Lemos, sou uma pessoa que agora sou uma figura exposta e figura pública, como se diz. Mas eu tenho um certo cuidado em ser a pessoa mais simples do mundo. Eu tento ser o mais simples do mundo. Eu, se chegar numa barraca aqui, vou comer. Se chegar ali, vou comer. Se tiver que andar de táxi, também ando. E se tiver... Mas, infelizmente, as pessoas hoje, imagina que eu, há tempos, abri o capô do carro, porque queria tirar o pneu do carro, e alguém tirou-me fotografia e já estava a rolar. Ah, esse também é o pneu. Mas será que nós, os pneus, também não fura? Somos humanos. Será que o facto de hoje a gente começar a ser algo famoso, já temos boa vida, não, já temos muito dinheiro? O que é que acontece é o seguinte, nós temos muita pouca educação social e cultural. Isso é um facto, entende? Hoje nós olhamos para as pessoas e as transformamos, já como eu disse no início, endeusamos as pessoas. Acabamos por nos esquecer que estes seres humanos são iguais a nós. Têm as mesmas emoções, sofrem as mesmas dores, têm os mesmos problemas. Porque, assim, tanto a pessoa que tem muito dinheiro tem problemas iguais ao pobre. Tem problema de um primo que lutou com outro primo, tem problema de um tio que é gatuno, tem problema de um tio que é bêbado, tem problema de um tio que diz que voa à noite. Percebes? Todos nós, o rico e o pobre, todos têm os mesmos problemas, Fly. Só que a grande questão é o quê? A falta de cultura, educação cultural.
percebes? Que faz com que nós consigamos entender que somos todos envolventes, somos todos seres humanos e somos todos parte de uma célula única. Certo. Percebes, Fly? E hoje nós vivemos essas questões porquê? Porque tu olhas para uma figura pública... Olha, eu estou a receber aqui uma mensagem do Inamoto. Vou pedir para que vocês leiam. Quem partiu... Para falar ou para... Não, para vocês lerem. Ah, para eu ler. Mas chegou-me esta informação. Eu não queria trazer a fundo porque a justiça está a trabalhar nisto. Agora concordas comigo com o que eu estava aqui a tentar espelhar, não é? O que ele escreveu aí na mensagem. É mais ou menos isso que eu estava a transmitir, que alguém teve acesso às contas e... Pronto. Não, mas não foi a partir das contas. Foi mesmo... Tinha mesmo acesso ao coisa. Tinha um vídeo. Tinha um vídeo, pronto. Mas isso deixa... Deixa para eles se entenderem. Mas vai... O cuiuio foi deles mesmo, mas não estávamos lá. Mas é assim, estamos a viajar para um assunto que eu prefiro deixar para mais tarde. Deixa-me só entender aqui um detalhe. Imhotep e Big Lemos, o vosso argumento não está a ser machista no que toca às mulheres? Não. É assim, Fly, eu vou-te voltar a repetir. Não se trata de machismo. Eu fui bem peremptório, na minha opinião, inicialmente, a dizer o seguinte. Eu vim para repreender o comportamento de certas mulheres e para enaltecê-las ao mesmo tempo. Ainda só repreendeste? Não, também enalteci. Quando eu falei que a mulher é um poço de bondade, de virtude, de respeito. Não, que a mulher... definiste. Não, defini. E quando eu defino uma mulher assim, isso é para você reparar e para olhares para ti e perceber se você realmente tem aquele comportamento ou não. Se você se realmente... No caso, a mulher. Exatamente. Não? Se você se revê ou não. Quando eu disse que o homem tem cota parte... Né? É culpado em determinados sobre determinadas situações que hoje a nossa sociedade vive, é prova de que não estou a ser machista. Então deixa-me perceber aqui uma coisa. Eu estou a atribuir culpa, por isso é que eu disse que não podemos falar quem é o culpado, quem começou, quem não começou. Aqui nós temos que atribuir culpa aos dois géneros e dizer assim, somos todos culpados. É uma questão de consciência agora de cada um, fazer uma introspeção sobre si e perceber até que ponto é que tu és uma pessoa íntegra, até que ponto é que tu és uma pessoa que agregas algum valor à sociedade, certo. Ou não. Vocês falavam sobre a exposição do corpo, certo. Não é? Das mulheres a partir das redes sociais. Sim, eu disse-te que eu não sou muito, quando me cortaste e foi para a gente poder ter depois mais tempo para poder falar sobre outras coisas, foi mais no sentido de que quando se fala da mulher e das redes sociais, eu disse que hoje o Instagram é um veículo de venda corporal, de venda sexual. O TikTok é bem pior. Sim, o TikTok até nem me lembro do TikTok. Vamos só um de cada vez, mas bem pior. Mas hoje essas duas redes sociais, TikTok e Instagram, são um veículo de venda corporal, venda do corpo, exposição do corpo. Muitas mulheres usam um argumento que... eu gosto de fazer fotos, eu sou modelo. Hoje em dia todo é modelo. Hoje em dia todos são modelos, para começar. Quando já queremos atribuir culpa em determinados comportamentos, todo mundo é modelo. Mas tu para fazer... Modelo fotográfico, modelos influencers. Modelo influencer. Hoje todo mundo acha que é influencer, hoje todo mundo acha que é modelo. Hoje todo mundo acha que é opinion maker. As pessoas não podem se considerar... Não é por aí que eu estou a querer chegar. Não, atenção. Essa descrição está errada. Não é que esteja errada a descrição, mas é a forma como tu expões o teu corpo numa sociedade que não recebe tão bem aquilo que você hoje tem na tua mente. Em primeiro lugar, nós estamos a beber muito do Ocidente. Esse ocidentalismo está a criar com que as nossas famílias acabem por se estruturar. Vou-te fazer uma miúda que tem 25 anos, foi mãe aos 15, tem um filho de 10. O filho vê as partes íntimas da mãe. O filho vê o comportamento da mãe dentro de casa. O filho vê a promiscuidade da mãe. Como é possível uma mãe, atenção, eu estou a falar mãe, eu não estou a falar progenitora, não estou a falar moça que só nasceu. Não é você que só nasceu, não. Mãe. Como é que uma mãe tem um filho de 15, 10 anos em casa, admite que uma amiga... Ou que as amigas entrem para dentro da sua casa, fiquem de cueca, girarem de um lado para o outro. Para o outro. Atenção. Presta bem atenção. De um lado para o outro,
têm comportamentos sexuais. Atenção, mano. Para uma criança daquela idade, não deve ter contato com aquele tipo de comportamentos, brada. E hoje nós temos visto isso de forma frequente. E depois querem culpar a sociedade. Entende? Somos nós que estruturamos as famílias. Depois querem culpar a sociedade. Nós somos os piores culpados da destruturação e da má orientação dos nossos filhos. E no caso do homem, qual é a culpa dele nesses filhos? Vou também dizer. Um pai. Não é você só que nasceu, não. Que só põe no mundo, não. Pai. Pai é aquele que acompanha a educação do filho. Pai não é só aquele que pega dinheiro, manda todo final de mês, não. Pai é aquele que orienta o filho. Pai é aquele que instrui o filho. Mesmo não vivendo com esta mulher, pai é aquele que tenta acompanhar o máximo possível a educação. E a forma como este filho está a caminhar para a sociedade. Porque, Fly, tu vais, de alguma forma, criar um delinquente, mais um indivíduo, não grato à sociedade. E depois, irmão, desculpa cortá-lo. Entendi. O grande problema também surge que certos relacionamentos, quando terminam, os pais também terminam o relacionamento com o filho. Por quê? Por quê? Por quê, brada? E uns, tu já não tens o mesmo afeto. Simplesmente conseguem cumprir com a mesada da criança por ter medo de levarem ao tribunal de família. O que é que acontece? Nós, enquanto homens, seres humanos, temos de ser mais humanistas. Temos um filho, nós um dia fomos filhos, hoje somos pais. E temos que ser amigo dos nossos filhos. As crianças, os filhos, não pediram para nascer. Em algum momento nós decidimos com que eles nascessem. Na separação do casal, que é normal, hoje as pessoas estão juntas, são um casal, e amanhã somos todos falhos e amanhã não estão juntos, mas os nossos filhos precisam muito de nós. E é bonito, eu fico feliz quando cruzo com pessoas e digo, como é? Estás com o teu filho? Epa, fui buscá-lo na casa da mãe e vai passar o final de semana comigo. Epa, e eu sinto muito feliz por isso, porque parece que não, mas os filhos, os delinquentes que estão aí a surgir, é desestruturação, tudo bem, não vamos dizer, a guerra já terminou há 20 e poucos anos, ou, né? Já estamos aí, terminou há 20 e poucos anos. Desses 20 e poucos anos, esses delinquentes que estão a surgir, é mesmo a má educação, desestruturação de famílias. Podíamos culpar guerra para nós, que hoje estamos nos 40 e poucos, 50. Mas essas crianças, é desestruturação das famílias, dos pais que não sabem dar carinho e amor. Porque o filho às vezes não precisa daquele dinheiro que tu mandas. É o carinho, amor e atenção. Tem hoje as mulheres, e eu vou exaltar todas as mulheres do mundo, principalmente a angolana, que é batalhadora, que com uma banheira de peixe conseguiu formar os seus filhos no Roco Santeiro. Muitos de nós somos formados mulher, graças à nossa mãe. Não é você mãe, que só pôs no mundo. Mulher, não. Mãe. E, por outra. Porque é bom deixarmos imagina, isso aqui bem claro. Imagina, porque... E depois, eu vou pegar nessa chega do que o Mo trouxe agora. O que é que se passa com a nossa juventude? Vivem de desafio, principalmente as mulheres. Vou voltar a tocar nisso. Estás com um bom relógio, estás com uma pasta da Hermès, estás com um bom tênis e a amiga depois vai lhe dar acesso de como é que ela conseguiu. E por acaso eu que lhe perguntei como é que ela conseguiu. Eu trabalho e tenho no final do mês um salário. Mas o salário é o preço logo de uma carteirazinha dela. Mas ela diz, tem alguém que gostou de ti, viu-te no TikTok, viu-te no Facebook, viu-te numa foto comigo. Por isso é que temos que ter muito cuidado. Queres procurar a mulher? Queres caçar a mulher? Queres ter por mulher? Por isso é que temos que ter muito cuidado com essas amigas. Vai que às redes sociais, vê o nome de alguém, tens alguém que vai contactar. Tem muito cuidado com essas amigas. Mas não está tão fácil. Que têm condutas indecorosas. Deixa-me só rapidamente. Condutas indecorosas. Essas amigas e mulheres. Tão, mulheres. Escrevam isso. Tem que se ter muito. Se você tem uma mulher de valor, tem bom comportamento, não vale a pena dizer elas são fazem, eu não. Se você estiver na mesma fotografia que ela facilmente consegue te induzir em erro, porque os amigos dela que vão lhe procurar para consumi-la vão te ver na mesma fotografia e vão em algum momento criar propostas. Corrupção. Gostei. Olha, há mulheres que vão para um jantar com um amigo ou festa sem a amiga saber que estão a lhe levar também para lhe entregarem alguém. Ela diz, teu amigo gostou de mim. O amigo já lhe disse, olha, está aí o teu dinheiro, gostei. Olha, amanhã podemos sair para jantar. A amiga já fez uma venda sem ela saber. Por isso é que se tem muito cuidado. Eu lemos marido hoje. Marido alheio está em eu casa. Eu lemos hoje. Confiou a saída. Eu lemos hoje. A vida me deu tantas baçulas que aprendi muito com isto. Hoje, para ser teu amigo, eu como sou conhecido, eu sou capaz de pedir para tirar fotografia tal e postar. Eu posto mesmo. Por causa disso, já me safei de muitas. Já recebi. Lemos esse amigo deste. Eu vim no teu estado, vim no teu Facebook. Ah, postar com tu ou alguém? Postar com alguém. Eu, quando estou a fazer uma amizade nova ou coisa, posto mesmo assim com o irmão. Pum, posto. Isso é foto de quê?
Foto normal, foto não, normal. Não, isso safou de situações que a pessoa que tirou foto comigo já tinha decenantes criminais, estava a ser procurado de, por causa de dívidas. E como era uma pessoa. Bem, porque outra pessoa, alertou-me. Ah, tu postas tipo, conheceste hoje alguém. Mas é para expor, olha. Não, sim, conheci hoje o Fly. É pá, tipo, já, uma foto, olha. Já, Brada foto, e quem? Brada tal. Pronto, e vai aparecer alguém, meu amigo. Que vai passar um relatório. Vai dizer, fulano, este fulano. Afasta-te. Afasta-te. Sabes, tipo, o que eu. Mas então, estás a querer dizer que. As amizades hoje em dia estão cada vez mais perigosas. Tem que estar muito cuidado das amizades. Olha, o que te faz mal, a pessoa que te vai fazer mal, é a pessoa que convive contigo, é a pessoa que conhece os teus passos. A nossa vida é exposta por causa do tipo de amizade que a gente tem. E por outra, há que ter muito cuidado com aquelas pessoas que tu, ela frequenta a tua casa e, tu não, não, e a pessoa nunca te convidou para a casa dela. A nossa casa também é um templo. Nós estamos no debate aberto, estamos a falar de tudo e eu aproveito. Estou aqui com o irmão e é uma conversa aberta. E eu gosto quando o debate é aberto. Devia ter já que acender aqui o meu charuto, que ia estar já no máximo. Tem o charuto? Tem o charuto, sim, senhora. É draga, então. Está à vontade. Vou acender um charuto aqui. Vou acender um charuto, que eu preciso. Está com o tempo incomodado. Põe o meu tempo aqui, estou mesmo bem à vontade. Acho que é melhor não, está incomodado. Não, pode acender, pode acender. Eu é que não vou poder fumar. Não te importas, não é? E aquilo, temos que ter muito cuidado. O médico cortou-me. Porque imagina que... Cortou-me por um tempo só. Imagina que, por mais que eu tenha, transpareça ser o Lemos para a sociedade, mas se a, se a conduta das pessoas que convivem comigo for indecorosa, sabes porquê? Por isso é que se diz aquela expressão, estás no local errado e na hora errada. Te encontraram num sítio, no local de sucesso, onde há cometimento de crime. Mas você de repente vinha até contigo e o irmão, mas estavam perante um crime, eu não estou. Mas até que prove o contrário, vamos todos presos. Sinto errado, não era. Na hora errada. Então, há que ter certo cuidado. Todo o nosso comportamento, as amizades, todos os dias que fechamos, todos os dias estamos. Desde o momento que você sai da tua casa, mete os pés na rua, já corre risco. Tem muita gente que foi para a rua e já não voltou, infelizmente. Mas se você foi para a rua e voltou para a tua casa, dê graças a Deus e agradeça acima de tudo, assim, agradeça acima de tudo a Deus que te protegeu. Lemos, juridicamente falando, qual é o termo que se usa para definir as mulheres que entregam as amigas sem o conhecimento ou consentimento delas? Tu disseste há pouco que ela sai, já recebeu uma massa, já foi corrompida pelo indivíduo e no final do dia ela só entrega. Como é, não, como porque é, como se, é que pronto, eu quando trouxe isto à tona, não é propriamente que ela vendeu, não é que ela vendeu a amiga, porque a amiga também vai ter a capacidade de dizer sim ou não. Não é, não é. É alguém que supostamente trouxe isso à tona para ela e disse, traga a tua amiga. Viu na fotografia, não disse, traga a tua amiga para mim. Apresenta-me a tua amiga. E a amiga vai dizer... E lhe gratificou. Me gratificou. Não é que ela vendeu, não vendeu. Gratificou, né? Gratificou, lhe traga a tua amiga, porque ele conhece. E muitas das vezes tem mesmo boas intenções para com a amiga. Mas quando tu aceitas o dinheiro... Não, o dinheiro que ele deu, gratificou-lhe do tipo, toma, são amigos, ela disse, são amigos, é normal que eu dê um dinheiro no meu amigo. Aquilo não é bem uma... Mas deu por um motivo. Não, é normal. Traga a tua amiga, ela se deu. Traga a tua amiga, eu quero conhecer. Mas não é bem para a corrupção, não é para o lado da corrupção, é a amizade que ele já tem. Mas esse comportamento, calma só, mas esse comportamento de indivíduos que agem de tal modo, qual é a vossa visão? Fly, é aquilo que eu quis dizer há pouco tempo. nós precisamos às vezes fazer um exame de consciência muito nosso, talvez. Você me deixa um charuto. Cada um de nós sabe onde está e para onde vai. E acima de tudo de onde veio. Não é correto, mas isso faz parte daquele lado machista, daquele lado do homem, estás a entender? Daquele desejo carnal que o homem tem à flor da pele, estás a perceber? Aquele desejo, aquele olhar. Por que vocês não abominam os homens nessa perspectiva? Porque se uma mulher a ter esse comportamento, vocês vão deixar isso condena. Não, isso é comportamento característico do homem, porque a mulher também tem o seu comportamento característico. E por que não condenam o comportamento característico do homem? Não, ninguém está a dizer que seja uma coisa certa, ninguém está aqui a dizer que seja uma coisa boa, mas estou a dizer que é o que a sociedade normalizou, que é o que hoje... Normalizaram isso? Está normalizado, está normalizado, mano. Então tu vais para uma festa. Suponhamos, estás num evento, isso acontece com quase todos. Se não é, eu já aconteceu comigo. E não estou aqui a tapar o seu copo, porque eu detesto isso. Tá acontecendo, eu não gosto de ser falso. Não consigo mentir, então eu dificilmente consigo mentir os outros. Okay. Tu chegas numa festa e tens o organizador da festa e dizes, olha, como é, gostei dessa miúda.
É normal qualquer homem olhar para uma mulher, sim, e saber que quem está tem interessado. O contato e quem pode fazer o link com a pessoa é o organizador do evento, por exemplo. É normal. Rotulamos e calma. E rotulamos normalmente as pessoas em função das pessoas com que elas andam. Estás a ver? Vamos controlar o debate. Principalmente para a mulher, tem que ter muito cuidado. Calma. É assim, por favor, vamos tentar... O que o Lemos disse relativamente ao restaurante. É normal tu saíres com alguém e tu dizes assim, olha, fulana, minha amiga, né? Uma amiga, dizes assim, isso eu estou a dizer que é característico do homem. Porque a mulher também tem as suas características, os seus comportamentos. Diz assim, olha, fulana, como é? Traz uma amiga tua. Vamos jantar, vamos almoçar fora. Pá, traz uma tua amiga. E tu vais logo definir, porque a tua amiga, sabe que tipo de mulher tu gostas. Automaticamente ela consegue olhar para ti e dizer, não, vou levar fulana. Porque eu sei que se eu levar fulana, o Lemos vai gostar. E quando vier, o Lemos vai dizer, não, minha nega, valeu. Bem fixe. Bom mão, vai para estar aqui um 100. Está a entender? Mas às vezes a intenção não é tipo só... Chama-se o passe. A intenção... Não, mas aqui é 100 para cima. Não, aqui é subir, E por outra, hoje estamos numa sociedade, Fly, estamos numa sociedade onde a mulher pode dizer não e o homem comprar o sim, sabes? A mulher pode dizer não e o homem comprar o sim. Como assim? Não quer namorar contigo, mas ele sabe como comprar o sim. Ah, ele compra o sim. Compra o sim. Então, mas lá está, o Big Lemos. Eu fiz a pergunta ao Imhotep e vou fazer a ti também. É assim, a forma como é referenciado o comportamento do homem é como se, aliás, é típico endeusar o homem por atitudes que depois acabam por criar essas situações. Atitudes que só dão certo quando a mulher não se valoriza. Não, a mulher também pode dizer não. Eu já conheci mulheres. Mas tu acabaste de dizer que acontece. De afirmar. Mas o terreno mulher, quando é fértil, o homem consegue encontrar espaço para tal atitude. Por que o indivíduo predisposto a corromper não é endemonizado? Porque boa parte das mulheres até comprometidas já foram corrompidas e elas não aceitaram, porque respeita o seu marido. Fly, nem todo homem nasceu para conquistar, mano. Nem todo homem. E facilmente. Nem todo homem tem o dom da conquista, mano. E facilmente tu apaixonas quando conquistas. Então há indivíduos que preferem tirar a lula, preferem injetar, do que gastar o coração, mano. Isso é notório. Na nossa sociedade, há pessoas, há indivíduos que não têm dom de conquistar, mano. Ele não perde tempo com palavras. Ele sabe, pô, mas eu vou chegar aí, vou falar o quê nessa miúda? Não, eu deixo-me chegar automaticamente, tudo bem, olha, vives onde? Pronto, a partir de agora, olha, o fulano vai ligar para ti. Quando o fulano ligar para essa pessoa, automaticamente o fulano já está devidamente orientado a cumprir a missão. E principalmente numa sociedade onde rotulamos as pessoas, falando as pessoas que estão contigo. Numa sociedade machista, certo? Não, atenção. Não, espera. Okay, vai. Não usa o machismo nessa questão. Ok, não? Isso, não. Okay. Não. Eu acho que usamos o machismo quando nós não respeitamos os direitos e olhamos para os nossos limites. Sim. E começa o limite da mulher. Atenção, eu estou a falar de intercâmbio, isso aqui é de permuta. Estamos aqui a falar... Mas vocês estão a validar... Não. Um comportamento indecoroso. Não, calma. Ok, vai responder, mas eu vou também te colocar aqui uma pergunta para depois dar-me todas as respostas. Se uma mulher, aliás, quando uma mulher usa o poder financeiro para conquistar homens, tal como homens fazem com mulher, ela é destruída. É feminismo? Não. É feminismo. É o quê? Ela é destruída no julgamento. Ela é feminista demais. Não, ela é que ela acha que tem o poder financeiro. Calma. Uhum. Olha, não, Fly, eu entendi a tua pergunta. Okay. Se o machismo tu consideras o homem que vem e corrompe a mulher, feminismo exagerado é aquela mulher que vem e corrompe o homem. E atenção. Não, eu não estou a considerar o machismo homem corrompido. Estou a considerar a atitude de validar esse comportamento. Não é questão de validação. Não, Fly. A forma como é exposto, atenção. Compreende. A forma como é exposto. Compreende que isto é um comportamento. Uhum. Compreende que isto é um comportamento que não é de todos. Por isso é que eu te disse que nem todo homem nasceu com dom de conquistar. Uhum. Atenção. Uhum. Tem indivíduos que têm dinheiro e que estão bem posicionados e que sabem, têm boa lábia. Que até nem vêm com os posses. Vêm mesmo com o próprio português, com a
própria, com o próprio parlapé, como se diz na gíria. Existem e sabe como cativar uma mulher, sabe como conquistar uma mulher. Ainda existem pessoas de valor. Exatamente, mas há indivíduos aqui, que não perdem tempo, mano. Aqui situações menos boas que têm acontecido, infelizmente. Mas existem pessoas de valor, existem aquelas pessoas que agregam valor. Até existem mulheres, atenção, que não querem o teu dinheiro, não precisam do teu dinheiro. E elas só querem que tua... Essa barata é bem grande, meu. Desculpa lá, meu tempo. Não liga, já não é barata. Daluma, você não está assustado? Isso já não é barata. Lá pé ainda. Isso é gafanhoto. Isso é gafanhoto. Yeah, não, achei isso é barata, bro. Fly. Oh, fly. Sabe, isso é barata, fly. Não? Fly. Gafanhoto. Fly. Não. Fly. Conforme não, estamos... Não, uma das duas? Fly. Só um segundo, o Big Lemos. Mas estamos no ar. Estamos em direto, estamos no ar. Estamos a falar da barata no ar. Estamos a falar da barata no ar. Isso não é barata. Isso é grande. Essa barata mesmo. Então, está aqui. Oh, yeah. Mas pronto, vamos ainda tratar da barata, não é? É ou não? Não é. É o quê? Gafanhoto? Não, essa época do fim de chuva, yeah. Aparecem muitos insetos. Yeah, essa aqui, yeah, essa então, é grande. Yeah. Conforme estamos a espalhar aqui as situações que vão acontecendo no dia a dia, existem pessoas de valor, existem aquelas mulheres que sabem realmente. E nota bem, andamos a normalizar o anormal, que hoje uma mulher que sabe se valorizar não aceita ser corrompida, já achamos que é achada e achamos que ela não vale nada. Uhum. Por quê? Porque o anormal da facilidade que as outras andam a dar para os homens. Ela não demonstra. Não, por isso é que eu te disse no início, Fleck, que não são todas as mulheres. Atenção, nós quando estamos a tentar criar aqui uma forma de desmistificar determinados comportamentos, nós vamos olhar que a nossa sociedade hoje normalizou o anormal. Uhum. Percebes? Se tu reparares hoje nas zonas mais suburbanas da nossa capital, lá mesmo, lá para dentro da nossa capital, toda criança de 5, dos 7, até os 0 anos, né, digamos, de idade, são filhos de adolescentes e pré-adolescentes. Estás a perceber? Uhum. E depois são miúdas que foram, digamos, engravidadas por mais velhos sem juízos. E por outros jovens também, que de alguma forma também não têm estrutura, não têm orientação. Hoje o sexo, na nossa sociedade, tornou-se algo... Banal, não é? Banal, mano. Hoje o sexo é o quê, mano? Hoje já não se respeita. Há pessoas que vão para cá, mas nem sequer conhecem o nome da outra pessoa. Entendeu, mano? E de manhã você pergunta, mas, não? Há um episódio que o Dado Homem fez no programa Sem Tabu, onde ele foi... Dado, aquilo era uma discoteca, não é? Era uma festa, não é? O Dado foi a uma festa e encontrou um casal. A falar, eles estavam a falar que estavam apaixonados, o homem a falar bué. Ninguém sabia o nome do outro. Quando lhe perguntaram, okay, qual é o nome dela? Isso foi no dia 14. Mas já estavam bêbados naquele dia, já estavam, né, Dado? Eu por acaso tive acesso. Tomados, eu por acaso tive acesso a este. Vídeo, né? Vi. E ele olhou para ela, não, qual é o teu nome? E tipo, imagina, e achas que aquele comportamento. Já, aquele comportamento. E por outra, e onde é que está o grande problema de hoje na nossa juventude? Eu vou tocar, eu vou aproveitar. Hoje estamos a falar de relacionamentos, vou aproveitar que é algo que eu toco muito nas minhas redes. Onde é que está o grande problema nos casais? O grande problema é que tem mulheres a sair de relacionamentos conturbados e tem homens a sair de relacionamentos conturbados. Homens que foram traídos, mulheres que foram traídas, mulheres que foram maltratadas psicologicamente nos seus relacionamentos. Acabou o relacionamento, está com o filho e vai começar do zero. Nesta trajetória de começar do zero, o que é que acontece? Ela tem a potência sede de tentar ter mais um marido. Uhum. Muitas dessas mulheres têm filho, quer um homem que não tem filho. Veja as exigências. Exigir qualidade dos outros, exigir qualidades que ela não possui. Quer um homem que tem dinheiro, que tem carro, que tem isso e aquilo, e um jovem que trabalha e que é solteiro. Até aí tudo bem, não condeno, porque nós temos opções de escolha. Mas muitos homens aproveitam-se. Basta o homem dar conta que esta mulher está nesta situação, ele mente, sou solteiro. E a mulher, parece que o homem, quando diz sou solteira, ela viu já o casamento dela espelhado aí. Vou me casar, sou o homem da minha vida. E muitas dessas mulheres acabam se sujeitando às vontades do próprio homem. Por isso é que surge a figura do chulo. Ele começa, supostamente, amor, estou sem carro, lá ela compra o carro. Amor, preciso de roupa, amor, quero viajar. Ela começa a sujeitar-se às vontades dele. Por quê? Porque ela quer um marido para ela. Está percebendo? Quer um marido para ela. Quando ela podia estudar muito bem,
o homem, não é? Ter a oportunidade de estudar e ver se realmente vale. Se você já está saindo de relacionamentos conturbados, onde o prato do dia foi traição, onde o prato do dia, os teus problemas dentro da relação foram situações menos boas, por que é que você não tem o certo cuidado antes de te envolveres numa nova relação? Porque para começar aí temos que respeitar o teu filho. O teu filho tem que ter, tem que ser um bom padrasto. Uhum. A mulher quando tem que ter um bom padrasto. A mulher quando arranja uma nova relação, vai atrás de um homem para que supostamente seja o seu marido, não é só o dinheiro ou os bens materiais que ele possui. Tem que saber ser um bom homem. Ser um homem de família, ser um provedor, ser uma pessoa que respeita a pessoa humana, Fly. Ser uma pessoa que respeita o ser da pessoa, ser uma pessoa que tem valor, que respeita as pessoas tal como elas são, que sabe dar valor a uma família, a uma mulher. Como é que você, mulher, vai aceitar estar numa relação com um homem que nem sequer sustenta os filhos dele? Mas você tem filho. Uhum. Será que ele, se não sustenta os filhos dele, vai sustentar o teu? O teu. Eu estou deixando um recado para as mulheres. Tem que ter muito cuidado. A leitura que a mulher deve fazer num homem com que ela quer então, se relacionar... É um alerta que dá aqui é um para alerta, mulheres. Sim, sim. Para a leitura que ela tem que fazer okay. com relação aos homens, ela saber como é que ele cuida dos filhos dele. Como é que ele cuida dos dele para amanhã valorizar o teu. E também, para você homem que quer uma mulher ou que está com uma mulher que já tenha filhos, olhe ainda bem como é que ela cuida daquela criança. Daquela criança. Se não fica sujo. Se tem a roupa sempre em uma vai no TikTok, roupa é roupa. O que é que isso tem a ver em meu tempo? Tem a ver com tudo, com porque tudo. Se eu tiver filhos e me relacionar com uma mulher que tem filho, se você é do teu, que saiu do teu ventre, você não, cuida, não cuida do meu, vai ser como? Uhum. Quando os meus filhos vierem passar o final de semana, por exemplo, em casa, não vais ter tempo nem para cozinhar para os miúdos, uhum. não vais ter tempo nem sequer para preparar a roupa deles, não vais ter tempo nem sequer mas, de higienizar as crianças. Tu és um homem com muito charme, muito brilho, mano. Né? Mas se eu for para a tua casa e ver os teus filhos empoeirados, não tomaram um banho é e mesmo vestido não ficam limpos, vou dizer que você não tem valor. Porque o nosso brilho tem que se espelhar na nossa família. Eu olho para a tua mulher, olho para os teus filhos, estão a brilhar. Se você isso bem, tem que ser constante, dos dois lados. Agora, eu estava a tentar dizer aquela hora que a relação espiritual conta muito. A relação espiritual em que sentido? De um homem e de uma mulher. A relação espiritual conta okay, muito. Ok, ok. A porque sincronização, assim, né? A química. Sim, porque, Fly, perceba uma coisa. Nós vivemos hoje em dia relações muito, muito descartáveis. Sim, sim. As relações da juventude hoje em dia, da nossa sociedade, são muito descartáveis. Quando você diz que, poxa, 3 anos de casado, isso até demoraram. Uhum. Mano, é complicado. Yeah. Quando você acha que 3 anos de casamento os outros duraram, não, mano, então alguma coisa está errada. Yeah. Alguma coisa está errada. Porque nós, quando. Nós, e digo nós, eu gosto de falar nós no seu, uhum. no seu todo, né? Porque eu gosto de estar na pele das pessoas e também tentar me pôr no meio dessa sociedade errada, porque nós somos a geração mais errada de todos os tempos, mano. Nós, desse século, somos a geração mais errada. Somos a geração uhum. smart, mano. Somos a geração que achamos que um telemóvel vale mais que um ser humano. Uhum. Entendes? Uhum. Somos a geração que achamos que ficar horas e horas aqui tem mais valor do que bater um papo com o teu brado. É a mais errada. É a mais errada. Ponto final, mano. Ponto final. E me aponta o dedo, quem quiser, e eu justifico, com bases. Ok. É a mais errada que okay. nós temos. Justifica. Porque então. Não, a geração... Fora a questão dos telefones, a geração... há mais algum motivo para que tu... Porque a geração mais hipócrita, é a geração mais agressiva, é a geração, perdão, menos espiritual, é a geração menos educada, mano. Nós perdemos todos os princípios. E é uma geração que se sente muito, muito inteligente. Egocentrismo exagerado, sim, mano. Sim. Aqui todo mundo é tipo, todo mundo... Como é que tu fazes essa afirmação? Tu tens conhecimento sobre o que se viveu no passado? Essa análise vem com base em quê? É simples, tem mano. Tem que haver uma base comparativa, é né? simples, mano, é simples. É se tu olhares para aquilo que eram os nossos pais e aquilo que nos transmitiram uhum. e que poucos de nós ainda conseguiu absorver e manter e continuamos a tentar pôr ou implementar dentro da nossa família e vês o restante da geração. É simples, brada. Mas não achas que, por exemplo, tinhas várias hoje tens várias influências comparado ao passado? Não. Vou-te dizer uma coisa, Fly, e nunca te esqueças disso. Leva isso para todo sempre. Contigo, já? Yeah? Olha para mim, vou-te dizer como teu amigo. Nos anos 70, a tecnologia era evoluída para aquela época, brada. Uhum. E a educação nunca deixou de ser educação. Presta bem atenção no que eu estou a dizer. E tinham menos condições. Atenção.
Hoje nós temos mais facilidades a nível tecnológico. É. Atenção, de estarmos mais unidos, de nos amarmos mais, de nos protegermos mais, porque temos mais facilidades de contacto e comunicação entre nós. Antigamente, brada, pessoas saíam, andavam 10, 20, 30 quilômetros só para ir dar bom dia. Oh, mano, está a entender o sentido do respeito e da valorização que o ser humano dava ao outro ser humano? Tu tens que perceber que nós, hoje, nós, a nossa geração, é a geração mais agressiva, mano. Hoje você tira o telemóvel a um miúdo de 14 anos. Ele é capaz de te faltar o respeito, você como pai, você como mãe. O Big disse há pouco tempo algo, e eu tenho dito sempre isso em televisão e vou voltar a repetir. Esse cara, ele falou de uma forma esporádica, né? Mas ele vai partilhar da mesma opinião do que eu. Mano, eu nunca vou ser amigo dos meus filhos. Eu nunca serei amigo dos meus filhos. Por quê? Vou continuar pai até o dia que eu morrer. Porque o dia que eu for amigo dos meus filhos, eu perco a figura paterna. Eu sou amigo do Fly. Meu filho que arranja o amigo dele. Eu sou pai do meu filho. Dou-te amor, dou-te respeito, dou-te atenção, dou-te a liberdade de tu expor aquilo que tu sentes. Porque és um ser humano e onde termina a minha liberdade começa a tua. Mas nunca serei teu amigo. Porque quando eu for amigo do meu filho, ele vai falar comigo como ele quiser, mano. Eu falo contigo, Fly, como eu quero. Eu te ligo. Estás aonde? Eu deixo convite agora. Motel, manda vir pegar. Ele liga no dado. O dado está com os convites. Eu falo contigo como eu quiser, porque eu sou teu amigo. Certo. Eu tenho atenção com a liberdade. A palavra amigo, ela existe dentro de uma esfera em que nos dá liberdade de falarmos o que quisermos e como quisermos, porque somos amigos. Agora, a palavra pai, não. A palavra pai, não. Não faça isso, mano. Eu sou teu pai, não sou teu amigo. Quando eu começar a ser teu amigo, eu começo a perder a figura paterna. Mas por isso é que tu vês. Não, não, calma. Sim, existe limite. Não, existe. É por isso que eu disse, está dentro de uma esfera. Então que também ser, existe então limite. Pode ser pai e amigo. Não, não, não existe pai e amigo, só existe pai. Só existe pai. Aqui não há. Pai. Isso é o mundo moderno, pai e amigo. Não, só existe pai. Porque quando você mistura pai e amigo, o teu filho vai chegar a uma altura que ele vai esquecer um pouco o pai, vai começar a passar a ser amigo. Um exemplo muito prático que hoje em dia acontece. Ô, Isaac, sim, pai, é para tragar uma garrafa d'água. Já vou. Está no telefone, fez 10 minutos, mano. O pai chama mais duas ou três vezes. O quê? O quê? Eu, meu pai, você vai... O quê? Ô, Fly, você pode estar na curva. A garrafa vai fazer isso. Vai te tocar na cabeça. Eu não sei se o meu velho... Se ele mira laser ou o quê, mano. Mas é verdade, entende? Porque, Fly, há que se ter com medida na forma como nós educamos os nossos filhos. Eu fui para casa de uma amiga minha e eu gosto de... Gosto muito de dizer isso, por quê? Porque é uma grande chamada de atenção. Eu tenho uma amiga que tinha o hábito de levar-nos, a nós todos, né? Em casa, e a filha, na altura, ela tinha 11 anos. Epá, hoje em dia chamamos apupus, né? Os apupus. Depois vou querer que vocês definam o que é o apupu. Não, okay? Tá bem. Mas aí não vai mesmo definir. Chamados apupus. Epá, ambientes, bebidas e quê? Todo mundo no cubico dela, e vidas, e por aí fora. E a filha, de 14 anos, na altura tinha 13, já usava curtinhas, porque ela já estava a ter um corpo bem definido. Mas nós estamos a entrar para a casa dela. Presta bem atenção, Fly. A maior parte dos homens que lá estão atentos às partes da criança, de uma adolescente, uma pré-adolescente. Por quê? Porque já, assim, o instinto do homem já é maquiavélico por natureza. Já é mesmo maquiavélico, estás a perceber? E já começavam a alimentar determinados... Por isso é que eu falei uma vez numa das minhas lives sobre a pedofilia e sobre o abuso. Sabes? Acho que é o instinto do homem doente. Não é eu que estou a dizer. Não, calma. O homem doente. Calma, Fly. Olhar para uma criança. Calma, Fly. Presta atenção ao que eu estou a tentar dizer. O instinto do homem, por norma, é maquiavélico. Agora você adapta-o ao comportamento que tu queres ter. Nós temos um pouco de maldade em nós. Todos nós, brado. Todos nós temos um pouco de maldade, por isso é que nascemos imperfeitos. Sim, mas estamos a falar desse caso em específico. Pronto, né? Por isso é que eu estou a dizer, no instinto do homem maquiavélico que o homem tem, ele usou o pensamento dele, usou a maldade dele, pelo tempo que a miúda, eu sempre chamei a atenção, não permitas que a miúda esteja nos nossos ambientes, vestida dessa forma, errada, não, a miúda está a crescer, tem que começar a ver, tem que começar a dar liberdade, ele é minha amiga, eu sou amiga da minha filha, você vai errar. As minhas filhas me chamam de pai coruja. Eu sou um pai muito conservador, mano.
Estava conforme me educaram os meus pais, é conforme eu educo os meus filhos. Tal e qual, mano, não tem mudança. Eu conheço os horários que eu podia jogar bola. Eu conheço os horários que eu podia estudar. Eu conheço os horários que eu tinha que fazer as coisas que eu me sentia bem em fazer. O horário de jogar videogame, eu tinha tudo. Por isso é que eu faço o mesmo aos meus filhos. Por isso é que sou esse homem que sou hoje. E dou graças a Deus. E perceba que as chamadas de atenção foram muitas. Uhum. E repetitivas. Porque nos ambientes todos, a miúda, eu sempre chamava a atenção. Fulana, nem vou dizer aqui o nome. Fulana, vai lá meter um olímpico, uma calça, que essa hora começa a mostrar essas tuas bochechas aqui. Você é uma miúda dessa que parece que já tem 20 anos. Mas eu tinha 14 anos, 13 ou 14. Mas pô, mano, havia amigos que não eram nossos amigos da nossa relação, que eram amigos dela. E que, pô, brada, tinha alguém que já estava... Pô, mano, foi aliciando aquela miúda não sei como. Aos 16 anos engravidou a filha dela. Entende? Ela quando me liga para me contar, brada, eu por pouco eu espancava a minha brada, mano. Por pouco lhe batia mesmo. Por que não o indivíduo? Não, mano, calma. Primeiro ia começar. O indivíduo não é da minha confiança, não é meu brada. Não é do meu meio. Mas era alguém que frequentava a casa porque era amigo dela. Uhum. E eu chamava sempre a atenção. Evita teres a miúda vestida dessa forma. Quando sabes que vais fazer os teus ambientes aqui em casa e tudo mais, é para pegar a miúda, manda para casa do pai ou manda para casa da tua mãe. Okay? Ela não tem de conviver com este ambiente. Por que que acontece? A miúda com 14 anos, ela vai vendo determinados comportamentos, ela vai querendo viver um mundo que não é da idade dela. Porque quando a criança começa a crescer com certos tipos de ambientes, ela pula as etapas, Fly. Hoje os nossos filhos já não dançam como crianças, já não falam como crianças. Já não vestem como crianças. E já nem olham para nós como crianças. E muitas delas já não vêem músicas infantis. Tu vês uma miúda de 15 anos, está a olhar para um gajo de 30, de 40, com uma sensualidade que você até admira. Mas essa muda tem quantos anos está a me olhar assim dessa forma? Essa muda está a falar comigo desse jeito, tem quantos anos? Quando vem dizendo, não, só tem 16 anos. Apesar que hoje também a abertura que as próprias redes sociais dão, a maturidade, as mulheres começam a atingir uma maturidade. Por isso é que eu disse que você vê uma miúda de 14 anos, já tem Instagram. De 16 já tem TikTok, de 15 já tem TikTok. Já a minha filha, por exemplo, eu, por exemplo, os meus filhos, atenção, não estou a dizer que é errado ter TikTok, é errado ter Instagram, atenção. Minha filha de 9 anos tem o TikTok dela, mas o TikTok dela é infantil. E está monitorizado no meu telefone. Okay. Até os meus filhos, tudo, os meus filhos, até a minha filha mais velha, tenho tudo no meu telefone. Desde a senha, tudo que cai no telefone da minha filha cai no meu. E ponto final, fica chateado quem quiser. Eu tenho o controle por quê? Tá, porque, mano, sabes o que é que acontece? É que nós temos muitos pedófilos. Uhum. Nós temos uma série de gajos que penetram. Epá, eu como engenheiro de telecomunicações entendo. Uhum. Essa é a minha área, brado. Uhum. Percebes? Eu sei como é que essa gente penetra, não é? Esses crimes. Todos esses crimes cibernéticos que a gente tem por aí e sabe como é que se invade as contas das pessoas. Então, é preciso termos muito cuidado, muitas das vezes, na forma como nós lidamos com a liberdade que damos aos nossos filhos com as redes sociais. Redes sociais. Entende? Uhum. Porque assim, porque os nossos filhos acabam por crescer ali, tornam-se adultos ali. Os conteúdos que eles veem, se tu não controlares, é complicado. A minha filha, se abre uma página no YouTube, automaticamente eu recebo uma notificação e eu vou logo ver que página que ela abriu para assistir. Ah, mas isso é possível? É. E o TikTok infantil está ali? Está tudo. A conta é tua, mano. Entende? Uhum. E é preciso ter essa monitorização. E nem pode meter uma outra conta no telefone, porque sentar adicionar uma outra conta no telefone, eu recebo a notificação também, mano. Uhum. É importante. Okay, tu permites, mas com esse controle cerrado. Não, tem que ser, mano. Uhum. Tem que ser. Percebes porquê? Porque até o rapaz está com 16 anos agora, mas também tem de ter esse controle cerrado. Por que que acontece? Se tu deres tanta liberdade, tu vais ter um filho que vai fugir às etapas da pré-adolescência. Ele vai fugir o período em que ele tem que entender que essa é a altura de estudar, de se focar, de perceber que existe tempo para brincar, para jogar bola, para videogames, para ir passear com os amigos, para ir ao cinema, para ir à praia, para ir à piscina. Eu dou essa liberdade toda, mano. Mas eu preciso ter um controle. Por quê? Porque senão eu vou destruturar a família. Eu vou violar aquilo que os meus pais me passaram como princípios. É importante, quantos filhos, eu não sei se é descurar aqui do Ibotep, quantos filhos é importante que nós, enquanto pais, respeitar a etapa das crianças. Uhum. Porque enquanto crianças tivemos também, enquanto crianças tivemos também erros, cometemos erros. Uhum. Há N situações que as crianças cometem enquanto crianças, que é mesmo próprio da idade. Mas infelizmente hoje, crianças... que já, a paz que estranha, ah, meu filho já parece a minha filha já parece uma moça, gosto disso, não é. Já está a pular etapas.
filha começa já a parecer moça, quando devia, é 15 anos, já começa, ah, as amigas já têm 18, 20, a tua filha já está a ir. Não, já foi, não está a ir, já foi. Já foi, amanhã se aparecer grávida com uma pessoa mais velha dela, você vai, vai, por quê? Porque a filha, você desconfia da filha, está a ter um comportamento que, não, que parece uma, senta com ela, está a aparecer com as unhas arranjadas, pintadas, filha, senta-te aqui. Mas não tenho 20 anos, vou andar com uma menina de 15 para fazer o quê? Filha, filha, estás a sentir o quê? As unhas pintadas, pintaste os lábios, é o que que você está a sentir? Respeita etapas, não é o momento, vai chegar o momento, mas o momento não é agora, fica calma. Agora nós, os pais, ainda exaltamos, mas minha filha já é moça, ela é adulta, é madura. Perceba às vezes o que nós, os pais, tentamos transmitir aos nossos filhos. É importante realçar aqui que nós, os pais, devemos sempre, mas sempre ficar atentos aos nossos filhos. Quando se trata de rapaz, quando se trata de menina, devemos estar em alerta sempre, mas sempre mesmo, enquanto em vida, devemos fazer o possível para deixarmos um bom legado aos nossos filhos. O nosso filho é a nossa continuidade cá na Terra. E o nosso bom comportamento, ou a educação que nós transmitimos, é que vai abrir as portas para que amanhã seja alguém. Porque a educação e a abertura, os estudos, isso vai fazer alguma coisa. Eu digo sempre às pessoas, pensam que estudar é para ser alguém. Não, estudar é para ter uma visão de lince. É para ganhar conhecimento. É para não ser, tem muita gente cegas por opção. Pessoas que sabem que isso é errado e aceita porque a outra pessoa está lhe a convencer que aquilo não, está certo. Mas se tiveres, transmitimos educação, alguma instrução para que os nossos filhos amanhã consigam notar aquilo que o meu pai... Porque os filhos, nós somos o modelo e a inspiração dos nossos filhos, somos o herói dos nossos filhos. Todos nós somos herói. Ok, há quem a partir dos comentários acha que nós estamos a fugir do debate. Não, falamos que temos muitos temas. Não, corta já, Fly. Mas os temas corta já, é debate livre, debate aberto. Corta já, Fly. Vamos contar. Estamos todos a entrar em diversos assuntos. Mas isso não é fugir, estamos aqui a falar de redes sociais e também faz parte da educação que nós passamos aos nossos filhos. Não, daquilo que é o nosso propósito, chegar aqui e abordar um pouco sobre as redes sociais. Bem, eu com base na vossa abordagem... E há um coisa no ar que tu ficaste trazendo, que acredito que sobre relacionamentos em que as mulheres deixam a responsabilidade toda da educação dos filhos na governanta e a educação... Estamos a misturar. Atenção, depois podes tomar a liberdade de falar sobre isso, que a gente chega lá. Entretanto, percebam que os caminhos darão no mesmo. Estamos, né, a tocar em assuntos que acontecem todos os dias. Todos os dias. Mas vocês falavam sobre a educação dos filhos e apontavam aqui alguns aspectos no que toca à rigorosidade, à questão do controle. Bem, este é um método infalível ou não? Porque há pessoas que foram rigorosos demais na educação dos filhos sim, é e criaram delinquentes na rua, também indivíduos que na rua se tornaram delinquentes e meninas que depois acabaram por seguir um caminho da promiscuidade. Estes também tiveram uma base de educação com alguma rigidez dentro de casa. Portanto, como fazer para não errar? Porque depois não conseguimos encontrar aqui um meio termo, porque tudo fica meio confuso. Uhum. O que é muito rigoroso acaba por ter um filho que sai fora da linha, o que não é rigoroso tem um filho correto e vice-versa. Quando se diz que quando se aperta demais sufoca, quando se larga demais voa. É assim, Fly. Tu tens de entender que não existe digamos, a perfeição na forma como se educa as pessoas. Uhum. Por isso é que nós e referenciamos aqui que cometemos alguns erros. A quando da nossa infância, pré-adolescência, a nossa fase adulta. E continuamos a cometer erros, atenção. Uhum, ok? Uhum. Independentemente de tudo aquilo que recebemos dos nossos pais. Isso é o quê? É força, muitas das vezes, da própria sociedade, do mundo em que estamos envolvidos. Não se diz que a forma como vamos educar ou tentar educar os nossos filhos é a forma correta, mas não é, digamos, o antídoto certo para se educar, para que um filho não se desvie. Mas presta atenção a uma coisa, Fly. É importante tu perceberes que existem métodos e esses métodos devem ser seguidos. Porque se nós olharmos para isso e pensarmos que não, por isso é que eu disse, não se aperta demais nem se larga demais. Entendes? Tendo a ver aqui um meio termo, tendo a ver aqui um certo equilíbrio. E o equilíbrio está onde? Quando tu dás horários e quando tu determinas determinados momentos para que essa criança ou para que essa adolescente ou para que esse jovem entenda que existem momentos para tudo na vida. Percebes? Porque assim, uma coisa é tu educares, outra coisa é tu não instruires.
educação e instrução são duas coisas, devem estar associadas. Porque se você só educar e não instruir, é complicado. Educar é dizer que tem que falar bom dia no tio, certo, boa tarde no tio, cumprimentar, pedir desculpa. Instrução é você passar o conhecimento a este filho, que é importante ele caminhar com aquilo, porque aquilo dá-lhe isso, dá-lhe aquilo, dá-lhe... Entendes? Uhum. Uma coisa é dizer, dá bom dia no tio, e não dizes o porquê que o bom dia te vai beneficiar amanhã. É só dizer bom dia, pronto, ponto final. Mas se tu instruís ela a dizer bom dia e dizeres o porquê que o bom dia é importante para a tua vida, esse filho vai perceber que este bom dia lhe vai valer um dia de alguma coisa. Entendes? Agora, educação e instrução têm que estar associadas. Nós temos que começar a entender que não existem métodos eficazes ou certos para se educar. Isso também é uma questão de sorte familiar, tá vendo? Eu também digo muitas vezes isso. Mas todos nós na família temos um podre. Atenção! Overfly, todos nós na família temos uma prima. Sim, todos. Todos nós temos uma prima bandida. Todos nós temos um primo bêbado. Todos nós temos um tio. Todos nós, não importa. Todos nós temos uma irmã maluca que fala à toa. Todos nós temos alguém com problema da. Todos, mano, presta atenção. As famílias mais ricas, as famílias mais pobres, todos vivemos os mesmos problemas porque somos seres humanos e nascemos com imperfeição, entende? Então, não olha para a família do Fly ou para o Big e diz, ah, são uma cambada de desordeiros. Não. Infelizmente, apontamos os dedos mais para a família dos tem uma família que são humanos, mesmo, sim, tem sim. Famílias, tem mesmo muitos que são piores. Eu vou ser forçado a ler aqui no alguma parte dos comentários que falam sobre, por exemplo, haver aqui uma contradição no ato do Big Lemos a trazer aqui a identidade de um pai exemplar, mas estar a fumar publicamente. Não, nada a ver. Eu gostaria de responder. Deixa eu responder. Eu vou responder por ti. É assim, meus queridos internautas, meus irmãos, meus amigos, percebam. Aqui não se está a falar. O que é para ti, essa pergunta, o que é para ti um pai exemplar? O que é que o meu vício de fumar tem a ver com o meu exemplo de pai? Por isso é que eu falei, não é você pai que nasceu só, não. Não é só você que pôs filho no mundo, não. Você não. Não estou a falar para ti, eu estou a falar para o pai que educa, o pai que acompanha, o pai que orienta. É aquele tabu que as pessoas ainda, infelizmente, estão com uma, não têm uma visão disso. Big, eu fumo. Eu estou a fumar charuto. Ou foi charuto, aprecia-se. Sabe, eu comecei... Pode gostar um charuto. Sabe, eu comecei a fumar com quantos anos? Não é um vício barato. Charuto não é um vício barato. Deixa só deixar espelhar aqui. Não é um vício barato. Não é para quem quer, é para quem pode. Yeah? E eu aprecio, sempre que o negócio corre bem, aprecio um charuto. E eu posso sair com o meu filho e irmos para uma casa de charutos, ele está com o pai e o pai está precisando de charuto perante o negócio. Vai agora para a página do Michael Jordan, vai para as páginas desses todos milhões. Não, ele foi infeliz, não, ele foi infeliz. Não, ele infeliz no texto dele, mas é normal. É normal que assim seja. Ele precisa de uma mente brilhante, mas pronto, vamos tocar. É normal que assim seja, porque assim... Mas está perdoado, mas está perdoado. O charuto aprecia, se não fuma. Nós estamos... O charuto nem sinala. Eu acho que ele precisa de informação, Olha, o charuto faz isso. É o charuto. Vai ver essa marca. Qual é a marca? Esse é o Corriba? 105 euros. Muito obrigado. Mas olha, estou a tocar nessa temática e vou trazer aqui uma temática rapidamente. A falar sobre relacionamentos. Eu quero trazer aqui no ar e o irmão vai agora rebater comigo sobre as mulheres, os casais que incutem a responsabilidade toda na governanta de tratar dos filhos, da alimentação e muitas delas até da roupa íntima do casal. Como é que a sociedade olha para isso? E eu levei esse tema no ar e vou falar sobre isto no sábado, nas pipocas de Big Lemos na Rádio Luanda, que eu tenho lá como Smart. Um programa na Rádio Luanda. Na Rádio Luanda como Smart. Por que que tem acontecido que muitos maridos hoje acabam se relacionando com a empregada? Porque vai-se perdendo o amor e o carinho que o marido tem pela mulher. Mulher sai, pequeno almoço, é a governanta. Mulher foi trabalhar, a roupa é a governanta. Como é que é possível que uma mulher permite que uma governanta trate da roupa íntima do casal? Estamos a cometer um grande erro. Os filhos hoje chamam mãe na governanta e não chamam mãe na própria mãe. Final de semana, que é o dia que ela podia tomar conta da família,
podia tratar da comida do marido, podia tratar do marido, podia tratar de certas situações. Ela pega e vai para o salão, vai tratar das unhas e sai e vai e encontra com colegas de serviço e algo mais. Imagina que hoje, que dia é hoje? Hoje é dia quê? Hoje é dia 11. 11 de quê? De 5. 11 de 5 de 2023. Exatamente. Nunca mais vamos ter o 11 de 5 de 2023. Todos os dias é um dia e o amanhã pertence a Deus. Já estamos aqui, amanhã podemos não estar. O nosso problema é pensar que muitos pensam que estão aqui para a eternidade. Você tem que aproveitar todos os momentos bons que a vida lhe oferece. Se você tem a oportunidade de ter o teu marido aí, trata-lhe bem, dá amor e carinho. E vice-versa. O homem também, nós os homens fechamos os olhos e dizemos: minha mulher está ocupada, está a trabalhar, é para o bem da família, e então vou ter que aceitar e permitir que a minha mulher não trate de todas as coisas para mim. Mas há detalhes, as mulheres são detalhistas. Chega, olha, a roupa íntima do meu esposo, trato mesmo eu. A comida do meu esposo, no final de semana da família, faço mesmo eu. Eu vou estar aqui em casa, vou tratar das coisas. É importante isto. São detalhes pequenos. Que o homem, sabe porque certos maridos depois dão conta que a mulher dele é só uma figura de estilo? Porque até quando vão para a cama para se envolver, é um sexo mal feito, porque a mulher também está cansada com o serviço. Por quê? Porque as pessoas entregam-se para ir à busca do que é material, para ter uma vida melhor, a família. Ok, tudo bem, até aí respeito. Mas não existe falta de tempo, existe falta de interesse. A mulher quando chega a casa, há famílias que saem, os miúdos estão a dormir. Quando voltam, os miúdos já estão a dormir. Onde é que está o carinho e o amor? É aquela família toda, aquela união familiar. Isso desestabiliza uma relação. Desestabiliza uma relação. Não tem como não desestabilizar. Eu conheço, tenho amigos que são filhos de relacionamentos com a governanta. São filhos de relacionamentos. Que, ele é filho de relacionamento porque a mãe dele era governanta da casa do pai dele. Uhum. Olha, bem, vamos tentar voltar aqui. Olha, eu vou ter que olhar para o relógio, mas vamos aguentar mais um bocadinho. Vamos tentar voltar aqui aquilo que também era dos nossos propósitos, né? Tá com falta de pilha, né? Ah, ok, good. Bem, entrando um pouco mais nos relacionamentos, né? Hoje em dia, por norma, muitas das mulheres e homens se mandam nudes. A partir das redes sociais, qual é a vossa visão sobre isso? Está correto? Está errado? Deve-se evitar? Vocês falaram há pouco, o Big Lemos fez aqui uma... deu-nos uma colocação de que é natural os casais nos atos íntimos filmarem-se, né? Eu quero perceber aqui o vosso ponto de vista sobre até que ponto isso deve ser limitado, a partilha de fotos íntimas, essa predisposição para enquanto tal. Enquanto adulto, maduros e responsáveis, irresponsáveis estão numa relação, a intimidade íntima do casal, se haver responsabilidade, tudo corre bem. Eu tenho certeza absoluta que vocês aí em casa, vocês que estão aqui assistindo esse atento, o podcast de Fly Squad, já tiveram isso, já filmaram em algum momento, já tiveram vídeos recebidos de sexo ou nudes da namorada, até das esposas já tiveram. O grande problema, até aí não tem crime nenhum. Agora, no novo, agora sim há crime, existe um crime ali, se te encontrarem com uma imagem de uma criança, isso já é crime. Ainda que, sempre foi. Sim, mas agora mesmo só o Fly sabe que eu tenho esse vídeo, se me queixares e a polícia me chama, já é crime. Antigamente não, ninguém viu, mas Fly, meu amigo, Lemos tem um vídeo de uma criança, eu não sei qual é a intenção dela, eu vou tentar, já é crime isto. Mas eu vou lhe dizer uma coisa, o errado não é você ter o vídeo da tua parceira, o errado é a exposição pública, espalhar o vídeo. Aí é que começa o erro. Porque parece que não, todos nós já passamos por isso. Então não discordas com o registro? Não discordo, só que infelizmente corremos riscos, os relacionamentos terminam. E há pessoas que não sabem lidar com uma separação. Uhum. E aproveitam-se disso, fazem chantagens emocionais. Nem todo mundo psicologicamente anda bem. Aproveita-se deste vídeo para adquirir a chantagem emocional. No caso, o homem, né? No caso, o homem. Normalmente acaba no caso, por ser mas agora, normalmente partilha, é o homem. Né? Uhum. Então, há que ter sempre um certo cuidado da mulher pensando no lado errado da coisa. Hoje está comigo, estamos numa relação mar de rosa. Mas as pessoas têm que ver que na trajetória do relacionamento, no caminho pode acontecer algo que alguma coisa não corra bem e vocês têm que se separar. E ele que tem os teus vídeos. E normalmente o homem nunca mostra a cara.
Normalmente o homem nunca mostra a cara no vídeo, que aparece a cara da mulher. Uhum. E uma mulher apaixonada é pior que uma criança. Ela cede tudo, ela faz tudo, ela aceita tudo que o homem lhe pede. Uhum. E é chato, eu fico estupefacto. Como é que uma mulher permite que o homem lhe filme e cometa horrores na cara dela só porque ela está apaixonada? A mulher apaixonada acha que é o marido rosa e que... Essa não está apaixonada, está endemoniada. Imhotep, qual é a tua opinião sobre isso? Sobre nudes e... E a necessidade de registrar estes momentos. Filmar. Tu concordas? Farias isso? Tens um vídeo? Nunca vai dizer que sim. Não, como disse o Big Lemos, não mostrou a cara. Não é assim. O homem nunca aparece, acredita. A liberdade de... nunca mostra a cara dele. A liberdade sexual ela é atribuída aos maiores de 18 anos. Uhum. Liberdade sexual. Ok. Começa a partir dos 18 anos, por lei, onde a pessoa já não é indiciada a crime de pedofilia, já pode cometer ou criar inúmeras fantasias do jeito que a convier. Uhum. Tu tens de perceber, Fly, que nós estamos muito ocidentalistas, e eu vou voltar a repetir isso, porque nós não tínhamos o hábito. Eu não me recordo, né, nesses meus 40 anos, eu não me recordo, meu querido, honestamente falando, no meu tempo, na nossa altura de namoro. Primeiro também que os telefones eram difíceis. Eu também naquele tempo, as câmaras dos 30, dos sabonetes, dos Ericsson, aquilo também não filmava nada. Tudo bem que depois, não, já houve alguns nudes que... Já tinha vídeo, mas não com muita qualidade, tá vendo? Uhum. Também não havia tanta internet hoje em dia, conforme há hoje, para se espalhar de tal forma essa promiscuidade. Mas é assim, em tom de brincadeira, falando agora sério, né, depois dessa brincadeira, é importante entendermos que as pessoas têm liberdade sexual, as pessoas são livres de fazer aquilo que quiserem fazer entre quatro paredes. Eu respeito, não sou contra, nem sou a favor. Atenção, não sou contra, nem sou a favor. Vou dizer que abstenho-me relativamente a essa questão de se podem ou não podem, se deixam de fazer ou não. Agora, vou falar dos riscos. Sim. E vou falar das consequências psicológicas, uhum, que podem advir dessa situação e que, de alguma forma, elas criam uma mancha para o futuro. Fly, uma miúda que hoje tem 19, 20 anos, 21 anos, passa a vida a entregar o bife, passa a vida a abrir, passa a vida a se entregar, grupos é grupos, uhum, filmagens e filmagens, expõe o ridículo a imagem da família, principalmente dos pais, o pai, o teu progenitor quando vê um vídeo, tu sabes o que o teu pai vê? Mano, se nós para aceitar um gajo na casa dizer porque sou namorado da tua filha, já cabeça dói. Arde, imagina você ver um indivíduo assim, no ato, tua filha ser... Pô, mano, isso fere psicologicamente o ser humano. Tu olhas para os teus 20 e poucos anos de criação e tu dizes assim para ti próprio, falhei. É aí que mata os pais, é aí que psicologicamente os pais começam a morrer. Porque começam a sentir que não fizeram bem a sua parte. Quando até não é isto, é aquilo que eu te disse há pouco tempo, educação e instrução. Agora, tu percebes uma coisa, mano, as consequências são gravíssimas. Porque você não vai esperar agora que você está a te aconselhar, miúda, não namora à toa, você não precisa namorar à toa, você não precisa ter essa vida. Ah não, me deixa, a vida é minha, eu é que sei, eu estou a viver a juventude, tá bem, passaste por 50 homens, daqui a 5 anos estás cansada, arrebentada, aguada, vai vir falar porque, é meu passado, agora eu mudei. Não, minha irmã, com bandida não, não faz isso, não faz isso, com bandida não, porque você tem a faca e o queijo na mão para te moldares, você tem que entender que amanhã serás mãe. Você tem que perceber que tu, amanhã, terás alguma palavra a dizer à sociedade. É como um jovem que passa a vida, droga é droga, beber é beber, vida é só nas noitadas, vida é só gastar o salário nas noitadas. Amanhã, porque não, perdi o emprego, me dão só mais uma oportunidade. Sim, não, sim. Mano, você desperdiçou a que te deram. Tu tinhas tudo para poderes beber um pouco, guardar um pouco, beber um pouco, guardar um pouco. E poderes preparar o teu futuro. Porque não se concede um indivíduo que tem salário e chega ao fim do mês e não consegue pagar, por exemplo, a escola dos miúdos. Sim, sim. Não consegue pagar a pensão alimentícia dos filhos. Por quê? Porque só quer zungar, brada.
Eu não posso ter minhas medidas para essa gente, mano. Porque nós temos a liberdade. Nós temos tido a oportunidade de sermos pessoas corretas. Nós temos essa oportunidade. Então você amanhã, miúda, não vem. Muita gente diz, ah não, é normal, tem que dar oportunidade. É, foi o passado dela. Não, sim, ela sabia que se fosse bandida, aqui em frente havia onde lhe chamar a atenção. E que ela não teria uma vida saudável, somos que o passado dela havia de lhe perseguir. Somos responsáveis. As pessoas não ouvem conselhos, mano. E diziam os nossos pais, ou dizem os nossos mais velhos, quem não ouve conselho não chega a ver. Fly, temos que cortar o hábito de dizer, não, é a juventude. Uh-huh. Não, mas nós tiramos, eu tiro. Uh-huh. Eu me divirto, mas eu tenho medidas, eu tenho limites para a minha diversão. Nesse caso, as mulheres devem ter limites. Os homens também. Os homens também. Então, eu sou feliz. Os homens também. Eu ter mais velhos que ainda me chamam a atenção. Big Lemos, estou a cometer algum erro. Ok, Big Lemos, deixa-me perceber aqui com base no argumento do Imhotep. Uhum. Qual é a tua visão sobre um homem que se envolve com várias mulheres e uma mulher que se envolve com vários homens? Qual é a minha visão no que concerne a isto? Aos dois. Aos dois. Tá bom. Tu sentes que há uma diferença? Há uma diferença. Uhum. Há uma diferença. O homem pode, a mulher não. Não é que o homem pode e a mulher pode. A sociedade. Como é que a sociedade olha? A sociedade, não. A tua visão. A tua visão. Olha, a sociedade é machista. A sociedade é machista. Sim, e a tua visão? Na minha visão é esta. É condenada a mulher. A mulher não pode fazer tudo o que o homem faz. Esquece isso. Okay. Por mais que tentamos normalizar que somos iguais perante a lei. Perante a lei, temos os mesmos direitos, tudo, cargos, tudo isso, função. Mas nesse aspecto esquece. Por quê? Em nenhum momento isso pode acontecer porque a mulher em si, vou-lhe explicar o seguinte, não é que eu esteja a ser machista, mas eu estou-lhe a dar o ponto de vista do que é real. Okay. A mulher em si, vamos trazer aqui à tona. Tu já, se tu tivesse aí uma amiga e dizer, vamos para casa, vamos para a minha casa, foste à casa dela, almoçaste com o marido dela, depois diz, vamos para outra minha casa, até com a minha mulher, com o meu outro marido. Você não vai querer ela comprar em outra casa. Vai? Não vai assim, você vai ficar com medo. Mas eu conheço uma miúda que agora vive em Portugal, tinha dois maridos, um nos combatentes, um no quilamba. Mas ouve. Mas não, tu próprio vai dizer, não quero problema. Mas se tiveres com um amigo te dizer, vamos jantar na minha casa, depois te levar na casa de mais duas, três mulheres, tu vais acompanhar na boa e vais fazer o teu papel. A sociedade em si, mas isso não vem de agora, vem de há muito tempo. E até quando vamos normalizar isso? Mas não é que vá até quando, por natureza, isso já vem de lá, dos nossos ancestrais. Até não precisa. E a nossa cultura. Oh, Big, até não precisas falar de marido. Nós, os cunhados de luxo. Você quando já é cunhado de luxo, acredita que a tua namorada tem mais quatro. A amiga sabe. Se te chamarem cunhado de luxo. Não é verdade, é mesmo verídico. Uhum. Porque a verdade pode ser mentira. Mas verídico não. Entende? Tu, olha, brada, tem miúdas. Os homens cometem. Eu acho errado. Honestamente falando, eu acho errado. Por isso é que eu te disse que o princípio espiritual ajuda muito as pessoas a entenderem certas coisas. Mas é para não estou aqui para estar a falar sobre a minha comunhão com Deus. Porque assim, mano, cada um escolhe o seu caminho. Eu escolhi o meu. Errado ou não, é o meu. Mas é assim, tem miúdas que estão mesmo a gerir, brata. Você está numa relação... Fly! Estão mesmo a gerir, brata. E tem amigos, tem bradas mesmo, nós, até que o Big sabe, que, mano, só não estão mesmo com trombose nesse momento. Porque... A pior coisa da vida é estar apaixonado por uma não, mulher. Não, não faz isso. Por uma mulher gestora. Ei, brada. Você lhe ama, sabe do comportamento dela, não consegue lhe largar porque você não consegue apaixonar. Fora de saber do comportamento dela, o problema é que você não tem coragem, mano. Quando se diz que o amor é cego. Não, eu estou a ver. Nesse brado é mesmo cego, bro. Ah, tu conheces alguém que está mesmo mal. Não conheço, conheceu, mas é nosso. Mas o que é que você falar o nome, o que é que se passa? Não, mano, não. Você falar o nome, não. Sem falar o nome, ok. Nem descreva o indivíduo, só queremos saber o que é que se passa, afinal. Não, a dama dele, que ele nesse momento está a fazer os deveres, tem mais dois, mano. E ele sabe disso? Se ele soubesse... E eu não sei ser meu amigo. Eu não sei ser meu amigo. Eu se descobri que o meu amigo quer fazer os deveres numa mulher. Oh, mas você essa... disse que vocês conhecem. Como é que não, conhecemos não. Conhece não. Então. Dá um exemplo. Conta, então. Que um amigo meu estava com casamento marcado e eu disse, mano, vais casar. E todos nós estamos sujeitos a isso. Atenção, porque ninguém sabe. Eu prefiro ter um amigo que me diz, Big Lemos. Mulher?
Big Lemos, estás numa relação, está a acontecer isso, me dê as provas e eu vou investigar e consigo chegar à verdade material, do que propriamente aquele amigo que me vê e vai falar noutra mesa e dizer o Big Lemos então é corno. Percebes? Não, esse é o próprio Mulógio. É o próprio Mulógio. Enquanto amigo, deve te prevenir. Não, mas espera aí. Já houve situações... Mas o Imhotep disse há pouco que temos um brado. Não, temos um brado. Não, porque como é que está muito apaixonado, vai te queixar. Não, o problema é que você lhe fala agora. Você vai arranjar problema, mano. Agora então que tudo é crime. Agora que difamação... Depois ela vai dizer difamação. E mulher, quando está em buscar já a figura da difamação e calúnia, vai te jurar... Ela é capaz de chorar até... Vai lutar só a tua conta. Vai engolir vai só lutar tua só tua amigo. Que você tá falando à toa. Vai só lutar a tua amigo vai casar amigo. E ainda vai postar no Facebook. Muitos contra mim, até os que andam comigo, são os invejosos. Já tem um amigo, alguém que eu conheço que é Cornil, postava o anel no dia seguinte. Cornil. Essas algemas ninguém tira. Isso é feiticeiro ou que é moço? Porra. É triste, é? Essas algemas. Essas algemas ninguém vai arrancar, sem os invejosos. Blindado por Deus. Blindado por Deus. Você quando veja o teu amigo está apostando muito blindado por Deus, Deus no comando, ele sabe que é corno. Yeah. Deixa eu só dar uma bafrada para aquele nosso amigo que está falando de um charuto. Oh, meu sacanagem. Até o charuto está falando porque eu fumo. Ai, meus amores, deu meu horário. Deve ser um antiquado esse nosso. Mas o próprio que é sempre vai, isso. Continua. O pessoal está muitas horas assistindo-nos. Está muitas horas assistindo. Blindado por Deus. Olha, o pessoal está muito atento a nos assistir. Há homens blindados. Então tem que trazer algumas informações. Não, não, não. Mesmo blindado por Deus. Homens das relações blindados. Ainda escreve Deus no comando. Também tem e para te dar mais raiva, você vai assustar a mulher, abrir um laço num carro novo. Obrigado, meu marido. Sabe quando vê que a mulher está te postando toda sem motivo? Chora. Não, chora. Do nada. Mulher, quando já é tua mulher, já não estranha. Se está a estranhar, está mostrando... Está mostrando um outro. Está mostrando um outro. Que estou bem aqui. Um amigo me ligou, Big. Porque ele estava ainda ontem, matei. Está a postar o marido essa hora. Eu falei... Era um curso daqui em Bandaria. Não, meu Deus. Eu não me aguento. Blindada por Deus. E por muitos homens, deixa rapidamente aqui dar uma. Oi, Motep. Muitos homens, nós os homens temos que perder o péssimo hábito de acharmos que o facto de dar bens, fundos imundos a uma mulher, vais mantê-la intacta. Não. A mulher muitas das vezes não vai atrás. O material só faz falta quando nunca tiveste. Quando já tens, você depois fica... O afeto é abafo tudo, mano. O homem não é presente, não dá carinho, não dá atenção. Fazer amor de verdade não faz. Já não beija a mulher há quase, sei lá quanto tempo, tá olhando. Quando você começa a se tornar irmão da tua mulher, ela vai te arranjar um cunhado. Sim. Ô, Big Lemos, tu falas muito da falta de afeto. Certo. Nos relacionamentos. Eu vou pedir desculpas ao pessoal que eu realmente... É o charuto, né? Não propriamente. É um momento anexado à bebida, é um sumozinho, né? Mas, de certa forma... Mas é que, desculpa te cortar, eu gosto de trazer os assuntos assim, com um bocado mais de açúcar, porque o pessoal depois cansa-se, né? Então busco aquilo para poderem... Isso é um podcast. Se as pessoas que me acompanham conseguem notar que no podcast sou mais à vontade, na televisão sou uma outra pessoa, na rádio sou uma outra pessoa. Aqui fica não, é claro, temos que esclarecer as pessoas menos atentas que misturam, que queriam que a malta falasse aqui de política. Eu também quero adiantar aqui um detalhe a você que está aí do outro lado. Numa outra edição, ainda estamos a tentar organizar, nós teremos aqui a participação de senhoras que também vão colocar o seu posicionamento, a sua visão. Vão também nos trazer aqui alguns argumentos que passam o ponto de vista delas. Portanto, fiquem prontos para ver, aguardem. Que... Atenção, rapaz, a lâmpada aqui apagou, ok? Fiquem prontos para ver. Desligaste quando passaste. Fiquem prontos para ver o podcast com as senhoras. Né? Estamos a ver aqui algumas... algumas mulheres com um posicionamento notável a nível social,
E merecem realmente esse espaço. Estamos a organizar isso. Vamos fazer isso, vamos dividir aqui o espaço. Atenção, o espaço é para todos. E aquilo que o Big Lemos estava a dizer há pouco é sim verdade. O podcast é um espaço onde a gente sente-se à vontade para expor, não criem rótulos, não, nós sabemos que todos os debates ou temas devem ser retratados com muita responsabilidade e obviamente que nós temos, mas não se deve aqui descartar a hipótese de que isto é uma realidade que está a ser exposta. É a exposição da realidade. Por mais que nos faça rir, por mais que nos deixe preocupados, mas é a exposição da realidade, porque a realidade é mesmo assim, é dura, é nua e crua, né? E eu estou a achar fantástico. Epá, não, eu, há tempos que não ri assim, eu quase que passava aqui, me engajava mesmo a sério, mas pronto, né? A tia Filipa já esteve aqui, estou a ler aí um comentário, já esteve aqui a tia Filipa, mas pronto, nós também podemos repetir e vamos trazer aqui duas senhoras ou três para partilharmos esse momento com elas, né? Então, perdi-me um pouco no que diziam. Mas, Big Lemos, tu falas muito sobre a falta de afeto, mas até que o meu tempo também responda sobre isso. É notável essa falta de atenção dentro das relações, homens que acabam por, em casa, não estarem presentes em diversos aspectos e há consequências de... O Big Lemos, por exemplo, falou, quando ficas muito irmão ou amigo da tua mulher, ela vai-te arranjar um cunhado. O Imhotepo vai rebater isto. O cenário da mesma forma. Eu rebati isto aqui há pouco tempo, porque eu... É aquilo que eu falei, sou jurista, mas estou a fazer papel de psicólogo. Todos os dias, e eu vou-te confirmar quando terminar o programa, recebo 100 a 200 chamadas de mulheres a reclamarem do seu relacionamento, da ausência dos maridos. Sabias que tem homens que ficam 3 meses sem tocar na parceira? Não, tu... Perceba, tu, eu trago à tona isto. Não, esse detalhe tu já relataste quando estiveste aqui. Mas eu trago novamente isso, porque até agora eu estou aqui, está entrando... Quando sair daqui vou encontrar mais 100 mensagens de mulheres a reclamarem. Sabe por quê? Eu não tiro proveito da fragilidade delas que estão a passar isso aí, essa situação. Eu não aproveito, eu nem gosto. Isso é chato do homem achar que o outro não faz e eu me ofereço a isso. Não, eu sou uma pessoa muito desconfiada. Todas as mulheres que eu aconselhei e em algum momento começaram a criar uma atração por mim, eu desconfiei e pensei que... Sabe o que é que eu penso? Eu penso assim, deve estar a tentar buscar alguma coisa em mim para me expor nas redes sociais. Não percebi. Percebes? As mulheres que eu aconselhei... Demonstram atração por ti, começam, desconfias, querem algo teu para expor. Para expor. Percebes? Eu sou muito atento. Pronto, ela vem, meu marido, isso eu aconselho. E depois, não, homens atentos como tu, não é... O facto de eu lhe transmitir isso não quer dizer que eu seja perfeito. Não, mas ela deve estar a realçar uma qualidade tua. Não, não, não. Quando já começa a mandar mensagem, já não durmo sem te ouvir, sem ouvir teus conselhos. Ah, então eu engano. Mas você tem marido? Não, sim. Espera aí, mas sem ouvir os conselhos? Sim. É normal. Não, mas você nota quando é conquista. Vai dormir até quando? Até quando? Vou lhe aconselhar até quando? Se eu já te aconselhar que essa relação vai te matar, reúna com a tua família e você, dia seguinte, postou o próprio marido que você já falou que não presta. Mas você está me falando que o teu marido não te toca, te maltrata e me aparece grávida. É o quê? Vou te falar aqui. Me mandaste 10 vídeos do teu marido a beijar mulheres diferentes, mas você me aparece grávida. Que conselho é que você está a vir buscar? Mas mandou 10 vídeos do marido a beijar mulheres. A beijar mulheres de frente, mas depois me aparece grávida ela, do marido. Ah, é a vida, tu mesmo seja que aceita. Mas qual é o conselho que ela vai buscar aqui? Oh, mas então tu achas que é um engate? Não, estou-lhe a dizer com as tantas, quando é que as pessoas vêm buscar conselho, não acatam os teus conselhos e fazem o contrário de tudo aquilo que você lhe falou que está errado. Em situações do género, o que é que tu aconselhas? Epa, eu aconselho, depende da situação que ela esteja a passar. O que eu recebo normalmente é ausência de afeto, carinho, atenção. E num caso da ausência, o que é que tu aconselhas? No caso da ausência, eu falo, tu não és muda, converse com o seu esposo, espelha isso que você está sentindo. Tu trouxeste, conforme tiveste força de vir até a mim desabafar, mas eu falo com ele me ignora. Epa, te ignora. Valoriza-te mais. O homem, quando já te ignora e começa a te achar de nada, valoriza-te mais. Mulher, tem como surgir a atração no próprio homem. Sabe por que o homem vem, perde o afeto, o carinho e perde a vontade, até a apetência sexual pela mulher? A mulher se torna muito mãe. A mulher que perde a autoestima. Há mulheres que se estabilizam porque têm um bem-estar. Há mulheres que perdem a vontade de ir para um ginásio. Há mulheres que perdem a vontade de estar. Você está a chegar em casa e a mulher está a atender. A comida está aí, cheia de rolo na cabeça.
Mulher tem que estar bonita, tem que cheirar bem. Mulher, o homem tem que estar ali e ver para a sua mulher alguém que ele está apaixonado e gostar da sua mulher. A vontade do homem se doar para a sua mulher depende muito de como é que a mulher se representa. Eu acho que as formas como se conquista uma mulher, ou como se começa uma relação, elas ditam muito a continuidade da mesma. Entende? Mas os maltratos fazem com que ela, os homens, são homens que fazem a mulher perder a autoestima. Não, eu digo isso porque, Big, nós estamos a falar, quando tu falas de ginásio, quando tu falas de bom cheiro e tudo mais por aí fora, nós estamos a falar da sociedade em que a gente conhece, que a gente está praticamente envolvida, que é a classe média alta, classe média, não é? E a classe alta, porque se tu reparares, nós temos 30 e poucos milhões de habitantes, Luanda estamos na casa dos 9 e pouco, mas 70, 80% da sociedade, das pessoas que vivem na capital, não são aptas, não estão dentro deste mundo de relações semi-perfeitas. Estás a ver? Certo. Porque nem todo mundo tem educação de ginásio, nem todo mundo tem educação Só para realçar aqui, estou a receber muitos links do Angola Depressão, ou seja, das pessoas que estão a ver o Angola Depressão, eles estão sempre atentos. Eu gosto de pegar na chega do Imhotep. Sabe porquê? Olha, e essa coisa do ginásio, sabe porquê que muitos homens se tornam antiquados? Por causa de recentes histórias de mulheres que vão no ginásio e acabam cometendo erros. Cometem erros por quê? Vou trazer. Eu aproveito rápido, tudo que eu estou a trazer aqui é tudo que eu escrevo, é tudo que eu falo. E o Imhotep está aqui, eu aproveito, eu gosto do podcast, eu sinto-me bem aqui. Ok, vamos lá. Ela vai para o ginásio, espelha os seus problemas no PT. Ou num colega, meu marido, o PT está lá a dar treino. Ela desabafa os problemas dela com o PT. Desabafa os problemas com o PT. O PT vai lhe dando aquela ajuda moral, porque o ginásio é o momento que a pessoa descontrai, é o momento que a pessoa viaja. Ela começa a criar uma atração pelo PT, ou por um colega do ginásio. Coisa que ela não devia. Mulheres, o relacionamento à vossa vida íntima não é para pegar e levar para a rua. Arranja um tio de família ou procura um psicólogo. Fragiliza. Ao ponto de outro homem entrar na vida dela. Claro, porque nós os homens somos muito atentos aos detalhes. Você se começar a me mostrar a fragilidade do teu marido, eu vou tentar te fazer aquilo que teu marido não faz. Mas isso não quer dizer que ela está a indicar que a porta está aberta. Não. Ela só está chateada. Mas então uma mulher está chegando no ginásio. Ai não, meu marido viaja muito. Ele faz 28 no mar. Eu disse inicialmente, e temos que perceber isso. As relações só duram ou não, dependendo da forma como elas começaram. Como elas começaram. Entende? Porque a continuidade de uma relação dita muito o início dela. Certo. A forma como vocês, os dois, percebem, se respeitam, dialogam. Porque, para mim é inadmissível, eu considero inadmissível, uma mulher ou um homem que não partilha os seus problemas íntimos de casal com a sua própria mulher, ou com uma mãe, ou com uma tia, ou com um padrinho, por exemplo, de casamento, e leva para um ambiente normal, uma conversa normal. Eu não posso trazer os problemas da minha mulher a um amigo qualquer. Se o Fly for o meu melhor amigo, se o Fly for o meu confidente, aquela pessoa que acompanha a minha relação, partilhou, participa, aguentou comigo bons e maus momentos, eu posso chegar no Fly e dizer, Fly, pá, em casa estou a passar uma situação não menos boa, é para mal na situação. Entende? Porque eu sei que o Fly é um bom mediador. Eu sei que o Fly tem capacidade de poder entrar para dentro da minha relação e tentar mediar a confusão. Agora, não é num espaço público, numa pessoa que você conheceu há meia dúzia de meses, só porque te ajuda a levantar a perna, te ajuda a baixar o bumbum, que você vai partilhar os seus problemas íntimos. Não é uma amiga que você conheceu no ginásio, só porque está um próximo, porque vão juntas, vêm juntas, que você vai contar os seus problemas. As pessoas, é o que eu disse, Fly, estamos com problemas psicológicos graves. Nós somos uma sociedade errada, mano. Compreendam isso. Nós estamos a pensar que está tudo bem. Não está nada bem, mano. Não está nada bem. Como é que podemos melhorar, então? É o que eu disse, introspeção, mano. Por mais que a gente fale aqui, eu precisei ouvir e parar e decidir. É tipo um drogado, mano. Por mais que você lhe diga, não, vamos aqui, vamos para a instituição, vamos para o CDX, 3 meses trancado, mano. Não funciona. Introspeção. A decisão vem de ti. E quando você toma a decisão de fazer uma mudança interior, é tempo que você está em comunicação com o Espírito Santo.
Porque nenhum ser humano muda de comportamento errado se não tiver em comunhão com Deus. Essa é a minha visão. Essa é a minha visão. Ainda pegando a tua visão, quero lhe fazer uma pergunta. O que que mata a honra, o caráter de uma mulher? A fome ou a educação fragilizada? Porque muitos se aproveitam disso, da fome, né, para começar, para corromper, né, e dar o show. É assim. O que é que mata? É assim. Fly, é um bocadinho. Seria um bocadinho errado da minha parte ter que atribuir um ou outro. Ok? Mas eu acredito que. Acredito no termo que. Muitas das vezes a fome é maior do que a moral. Sim. Não é? Aquele velho adágio, né, que diz que muitas das vezes a fome é maior do que a moral. Quando a fome aperta, o caráter sai pela janela. Mas deixa-te dizer que. Deixou de ser tão frequente ou deixou de ser tão certo essa expressão que passou a ser associada com o vício. Porque esta fome muitas das vezes vem acompanhada com o vício exagerado de tu quereres gastar mais do que aquilo que tu tens. Sim. De tu quereres mostrar mais do que aquilo que tu podes. Estás a perceber, Fly? E isso acontece também com os homens, que metem-se em negócios escuros, ao drabam os outros, mentem que vendem A, B e C não, e não vendem. Estás a ver? Vivem do bungle, dizem que são e não são, estás a perceber? Isso tudo faz parte da. Tu matas o teu caráter quando tu queres alimentar excessivamente aquilo que tu não podes. Realmente. Percebes com pouco. Entendes, Fly? Porque às vezes se tu receberes o pouco e te contentares com pouco, dificilmente tu vais matar o teu caráter, mano. Porque tu te acostumaste a viver com pouco. Percebes? Muitas mulheres, eu não vou dizer que seja a fome, porque assim, a fome por si só, ela pode ser saciada com pouco. A fome é saciada com pouco. Porque Jesus, quando partilhou os pães, foi para milhares e milhares de pessoas. E não foi porque um pão inteiro bem grande, não. Que ele foi dividindo a metade, foi dando uma metade aqui, uma metade aqui, uma metade ali. E foi saciando a fome com pouco. As pessoas hoje vendem-se por quê? Porque elas estão habituadas a ter muito. Elas querem ter tudo e mais alguma coisa. E já agora, no mesmo instante. E muitas mulheres perdem o caráter. Por quê? Porque não é a fome. É a fome associada com o vício exagerado. Esse vício vem de onde? Epá, o vício vem da sociedade, o vício vem da moda, o vício vem das marcas, o vício vem das festas, o vício vem de uma sociedade tão errada, de uma sociedade tão emergente, que te obriga tu a seres algo, que se calhar tu não foste educado nem instruído para ser. Mas muitas das vezes o quê? Muitos homens e muitas mulheres perdem os pais na melhor fase da sua vida, que é a fase em que eles mais precisavam da presença paterna e materna. Um filho, por exemplo, que perde o pai aos 17, 18, 19 anos, é muito complicado. Sim. É muito complicado. Muito complicado por quê? Porque é a fase que o pai está a querer calcar a instrução para o filho, que a mãe está a querer calcar a instrução para a filha, que a mãe está a querer dizer à filha, não engravides tão cedo, não vais por aí, filha, esse caminho é errado. Não, minha filha, eu engravidei com essa idade e tudo mais. Mas antigamente as nossas mães, atenção, muitas dizem, ah não, também minha mãe engravidou com 15 anos. Ei, ATT, a tua mãe não era bandida. Você é bandida. A tua mãe não era promíscua. Você é promíscua. Atenção, a tua mãe engravidou de um homem mais velho aos 15 anos e esse homem tinha caráter e assumiu, e a família lhe pôs e é casada com teu pai há 45 anos. Você é bandida, a tua mãe não. Imhotep, mas temos aquilo também. Precisamos olhar para os tempos e para a forma como muitas mulheres adultas erraram. Eu tive num programa há tempos também na televisão em que tivemos um exemplo de uma grande senhora, de uma maravilhosa senhora, que deu seu testemunho, está agora com 80 e poucos anos e disse: pois filhos, eu engravidei com 15 anos. Mas no nosso tempo. Mas no tempo dos meus pais. Rapidamente, é a mesma coisa que o Matheus está aqui a dizer. No tempo dos nossos pais, as mulheres não tinham o empoderamento que hoje têm. Hoje as mulheres engolem menos sapos. Hoje as mulheres engolem menos sapos para levar o relacionamento adiante. Do tipo, porque elas sem homem conseguem se autossustentar. Eu só estou querendo pegar aqui a chega do Imhotep, da nossa mãe de serem engravidados com 15 anos. Só rapidamente para... É uma questão de raciocínio, Big Lemos, quando tu contas, se ele mas contar... Sim, é mais ou menos para tocar nessa chega. Mas, Imhotep, com base no que tu dizes, eu consigo sentir que
um dos motivos fortes é ter uma educação fragilizada, não é? Não, Fly, não existe quando, educação... Quando tu falas de vício e colocas a sociedade a influenciar... Fly... Bem, Imhotep, nós só nos deixamos influenciar quando queremos, né? Quando as nossas bases não estão muito bem acentuadas, quando temos aqui uma abertura, uma vulnerabilidade... Vou voltar a repetir a minha expressão, introspeção pessoal... Uhum. Fly. Mas as pessoas que não têm a capacidade de fazer uma introspecção. É isso agora que eu queria rebater. É agora aí onde eu vou chegar. É assim, a capacidade de tu moldares o teu ser, o teu caráter, depende muito da forma que tu analisas a tua vida. Como tu queres ser no futuro. Fly, nem todo mundo pode ser um Imhotep, nem todo mundo pode ser um Big, nem todo mundo pode ser um Fly. Mas todo mundo pode ser todo mundo. Entende? Exato. Todo mundo pode ser alguma coisa nessa sociedade. Qualquer um de nós pode ser. Tu podes ser um grande sapateiro, mano. Tu podes ser um grande costureiro, tu podes ser um grande estilista, tu podes ser tudo o que quiseres ser na tua vida, desde que tu decidas que é o caminho que tu queres seguir e um caminho certo. Até tu podes ser o melhor bandido de Angola, é só te dedicares. Você pode ser a dama mais, como diz outros termos, mais quarra do teu bairro, é só te dedicares, vai ser a mais quarra. Está entendendo? Tudo é uma questão de dedicação na vida do ser humano. Tu tomas a decisão daquilo que tu queres para a tua vida, escolhes o teu caminho. Quanto à educação fragilizada, nós podemos olhar, sim senhor, porque assim, isso aí depois nós aí já podíamos entrar para um campo que já envolvia até questões prontos, questões políticas, entende? Porque uma sociedade educada, ela depende muito da forma como é liderada, da forma como é orientada, como é instruída. Isso é um facto, ok? E nós somos o exemplo, somos o reflexo daquilo que são os nossos líderes ou aquilo que são os nossos pais. E quando falo líderes, não falo só políticos, falo líderes religiosos, líderes, todos os líderes que instruem ou que educam uma determinada sociedade. E tu tens que perceber, Fly, que nós temos aqui muitas debilidades. As debilidades começam a partir de muitos fatores. A guerra foi um dos maiores fatores da nossa educação, da nossa perda de valores, realmente, porque no período da guerra nós tínhamos mais empatia pelos outros, havia mais amor, tínhamos muitos poucos bandidos, se calhar muitos poucos gatunos ou muitas poucas pessoas malvadas, entende? Havia mais união entre as pessoas. Nos bairros você conseguia ter mais união com o teu vizinho, era o primeiro a te socorrer. Até os teus parentes chegarem, já estás no hospital, já estás salvo. Quem te levou foi o teu vizinho. Hoje um vizinho, você bate a porta para pedir para levar um vizinho para o hospital. Ah, papá está a dormir. Ah, meu marido, sabe, não posso lhe acordar. Se eu lhe acordar essa hora, é problema que posso arranjar. Mas o vizinho está a morrer. Mas a mulher diz que não pode acordar o marido. Estás a perceber? Hoje perdemos o amor pelas pessoas. Isso faz parte desse mundo. Epá, nós estamos... Epá, eu precisava de mais tempo para te falar dos livros que eu estou a ler agora. E de muita coisa que eu tenho aprendido. Aprendido com pessoas que eu nunca imaginei que tivessem tanta sabedoria assim. Pessoas que tu olhas para eles e dizes... Oh, esse fulano, afinal é que escreveu esse livro. Um livro nem tido nem achado. Mas se tu falas agora de uma promiscuidade qualquer, todo mundo lá está. Tu, se falares de um ambiente, vais ter 30 mil pessoas a verem um evento, a verem um show, a verem uma maratona, mas não vais ver 30 mil pessoas a irem comprar um livro, a irem buscar sabedoria. É o erro que nós temos. E nós começamos a mutilar essa nossa educação a partir do momento que começamos a dar aso a coisas banais e fúteis e nos esquecemos do importante. Eu posso estar aqui a falar bonito, mano. Eu digo sempre assim, foca-te na mensagem, não no mensageiro. Se não gostas de mim, mano, estou pouco me lixando para ti. Isso é um problema teu, mano. A tua maldade começa e morre contigo. Não vai me afetar. Porque eu já estou consciente. Eu já tenho uma ligação com quem você não conhece ainda. Porque eu ontem também não conhecia. Atenção. Alguém teve que me mostrar o caminho certo. E eu tive que tomar a decisão. Eu próprio tive que dizer, não, vou mudar, vou me orientar, vou fazer uma introspecção da minha pessoa e vou decidir para onde eu quero ir. E o que eu quero ser. Não é ser financeiramente, porque graças a Deus até estou abençoado quanto a isso. Não é dinheiro. Eu estou a falar de outra coisa. Eu estou a falar de uma visão espiritual. Estou a falar de uma visão de percepção da vida humana. Hoje, meu tempo, tu já não frequentas, por exemplo, festas, bibliotecas. Frequento. Achas que isso tem alguma influência na... Fazer aqui, tipo, levantamentos, censos. O nosso censo é feito na rua. É o dia a dia. Nós frequentamos com a promiscuidade, com mulheres casadas, todos os dias, que você nota que essa mulher não respeita o seu marido. É inadmissível, eu vou te dizer, e é prático, isso é objetivo, mano. Como é que tu vais para a noite? Estás na tua mesa, ou estás numa mesa onde tem mulheres comprometidas. Epá,
Não quero estar aqui a ferir sensibilidades e vou cortar, é melhor assim. Não, irmão. Vão para a noite. Não. Deixa assim. Não, nós temos ido para a noite e temos convivido com a noite. Nós sabemos o que é que acontece na noite. Eu tenho dito assim, não é pecado beber, não é pecado fumar, não é pecado ir para a noite, não é pecado ir para as festas, não é porque eu até vou. Mas é assim, o que fazes na festa, o que fazes na noite, na discoteca, isso sim é que cria um ambiente pecaminoso. Ok? Porque até no tempo de Jesus havia baladas, havia festas, havia ambientes. Mas as pessoas estavam ali para se divertir. As pessoas estavam ali para... Haviam. Até na última ceia não foi dança, não foi festa, até foi a própria Igreja Católica. Não foi alegria. Até a própria Igreja Católica. Não foi alegria, até porque não havia festa. A própria Igreja Católica não condena, a própria Igreja Católica não condena fumar, não condena... Não é só a Igreja, assim, presta atenção. A Bíblia, a própria Bíblia diz que tudo por excesso é pecado. Tudo por excesso é pecado. Tudo por excesso. Imhotep, já que tu falas sobre Imhotep e Big Lemos, vamos tentar estender aqui as questões. Talvez alguém não saiba. Eu vou pedir mesmo para... Vai. Talvez alguém não saiba. Não, talvez alguém não saiba. Imhotep, gostaria que tu definisses o Apupu. Ah, Apupu. É a ambiente dos bandidos, das bandidas, mano. Aquilo esquece já. Funciona um ambiente desse. É um ambiente que todo mundo vai com todo mundo, mano. Esquece essa conversa. Ninguém é de ninguém. Apupu, você mesmo diz Apupu. É que? É a putada. Tem que fazer desenho. Não posso dizer, queres um desenho de Apupu? Era o Apupu. Há vários Apupus na cidade? Não, tem muitos Apupus. Olha, vou te dizer uma coisa. Estava o tempo do Covid. Foi o tempo que mais a prostituição aumentou em Luanda. Por causa dos ambientes privados. Só segundo, isso é importante. Está a colar porque é retórico. Sim, mas tu tens que avisar, ok? Porque as pessoas estão a reclamar que está a colar. Não podemos avançar o assunto se tu não avisares. Eu quero saber o que é o Apupu, não posso perder esse momento. Eu repito. Há quem está aí e não pode perder o Apupu. Eu repito. O Apupu... Já posso? Só um segundo. A definição do Apupu trouxe problemas na rede. Há quem não quer que seja exposto. Né? Mas vamos lá. O Apupu. Não, calma aí. Ah, ainda estás aí. Não, está a colar um bocadinho. E nós queremos. Ok, já está tudo bem? Aqui está. Já melhorou, não é? Já colou, está colado. Uau, temos aqui uma questão do coisa, né? Do clima, às vezes também acontece, né? Uhum. Mas acho que agora já está fixe, né? E o Matheus? Com desmaculado. Sim. Não, acho. Espera aí, acho que deu um pause. Não. Que aqui eu estou a ver, está tudo bem, né? Já está boa, o pessoal vai comentando dizendo que já está boa. Isso okay. Muito. Pronto, a questão é muita coisa. O Matheus, o que é o Apupu? Vamos todos no Apupu. O termo diz tudo, mano. É um ambiente em que tudo pode acontecer. É orgia. Mano, olha. Fly, eu já vi tanta coisa, mano. Já vi tanta coisa nas noites. E que vou-te voltar a repetir. O problema não é a noite. O problema não é sair e beberes. Sim. Não é sair e te divertires e fumares, não. O problema é o que tu fazes na noite. Eu tenho dito sempre à minha filha que eu dou conselho a um filho que vai à festa, não o que veio da festa. Porque o que foi, já fez. E eu não aconselhei. Então aconselho sempre a pessoa antes de ir, para saber o que vai encontrar. Porque, Fly, não é questão de perfeccionismo, porque eu não sou perfeito. Por isso é que eu repeti, eu fumo, tu sabes muito bem que eu fumo. Aprecias, muito, aprecio como, muito como charuto. O Big Lemos. Sim, quando falamos, fumo é um termo gírico, não é? Mas eu fumo muito charuto, mano. Eu fumo mesmo. Entende? Eu só bebo uísques e conhaques, mano. Eu nunca bebi cerveja na minha vida. Ah, é? Não sei o sabor da cerveja. O cheiro sei. Mas quando comecei a beber foi vinho e uísque com o meu pai. Entende? Então habituei-me desde os meus 17 anos. 17 anos. Veste essa intimidade com o teu pai? Não, não foi com o meu pai. Eu comecei a ver o meu pai. Ele influenciou-te? É uma influência. É uma influência. Os pais são sempre. Sim. Os pais são o nosso espelho, mano. Exato. Então, nesse caso de o fumo, por exemplo, há pouco o Big Lemos foi questionado sobre estar a fumar publicamente e sendo um pai, não pode ser uma influência negativa para o filho? Não. Você fuma se quiser e se tiver idade.
Sim. Só é negativo. E se não tiver? Porque há miúdos que são menores de idade que estão a fumar. Não, mano, tu não precisas só ver, não precisas só ver no teu pai o fumo. Uhum. Tu vês em qualquer pessoa. Mas o espelho é o pai, sim. Está bem, mas o pai. Mas o pai tem a capacidade, desculpa, amigo, o pai tem a capacidade de te dizer que tu não tens idade para isso. Eu digo sempre assim aos meus filhos: tu tens idade para tudo. Queres começar a beber? Espera a idade própria para beber. Queres começar a fumar? Espera a idade própria para fumar. Porque os vícios são teus. Aí começa a tua liberdade. A liberdade para que o ser humano tenha os seus vícios, e eu disse há pouco tempo, são a liberdade sexual, a liberdade emocional, que é quando tu começas a te apaixonar e começam até mais cedo, porque os nossos filhos começam com 14, eu também comecei, né? Começamos com 14, aquelas paixonetas da escola, gostar da colega, começamos cedo. Muito... Nós começamos cedo certas coisas, mas tínhamos a capacidade de fazer avaliação e autoavaliação sobre os erros e sobre as consequências. O Big sabe que isso tem consequências futuras, mas tem capacidade de assumir as consequências, mas ele está consciente. Está consciente. Entende? A questão é consciência. Tudo que... porque... mas essa consciência parte de um lugar... Bem, parte de casa, Fly. Sim, o meu filho, por exemplo, quando saí da minha casa, eu tenho dito sempre assim: você com 18 anos és bem capaz de começar já a trabalhar e pagar a tua faculdade sozinho. Já vais começar já a pagar. 18 anos já tem idade para trabalhar, já é responsável, já assume juridicamente os seus erros, então você já vai começar a fazer a tua vida. Eu posso até comparticipar, mas eu devo te preparar para seres homem para a vida. Sim. Não vou te pagar a faculdade, te comprar um carro porque estás aí passear, não. Deixa-me só colocar aqui algo que foi dito no início do programa. Por exemplo, demais com 25, o filho 10 anos e as amigas andam de cueca em casa, e foi relatado por vocês que isso acaba por influenciar de forma negativa a criança que está exposta àquela realidade. Os consumos de bebidas alcoólicas, fumo, cigarro, charuto, essas substâncias, né? Também não influencia de forma negativa a criança se estiver a visualizar o pai em casa a fumar. Fly, não é a mesma coisa? Fly, é, mas não é assim, influência, Fly, não? É assim, presta atenção, desculpa só o bicho. Pode falar. É assim, Fly. Milhares e milhões de pais no mundo, nas sociedades mais desenvolvidas, menos desenvolvidas, fumam e bebem. Primeiro ponto. O meu pai, que é dos anos 30, fumou a vida toda, fuma, bebe. Eles estão aqui. E eu estou aqui. Atenção, existem exemplos que não são para desvirtuar o filho. Não desvirtua um filho. Não desorienta um filho. A minha avó fumou a vida toda, mano. Eu vi minha avó, de certeza que tu também viste o teu pai, viste a tua avó, é viste algum tio a fumar e estás aqui, Fly. Você não fuma nem bebe. E é importante que os pais. Não é uma questão de má orientação. O filho pode ou não seguir o caminho do pai, mas é preciso tu, por isso é que eu disse, educação e instrução têm que estar acompanhados. Você precisa dizer ao teu filho que o vinho não é para a idade, que o uísque não é para a idade, que o cigarro não é para a idade. Filho, vais ter o teu tempo, vais chegar à tua altura. E para as mulheres, você fumar e beber. E para as mulheres também, é por aí. E para as mulheres, para as mulheres. Devem ter uma abertura com as suas filhas, sentar com as filhas e dizer: filha, quando as filhas começam a atingir aquela idade de começar a menstruar, as mães têm uma abertura com as filhas: filha, a partir de agora tu te tornaste uma mulher e tem que passar a ter mais cuidado, porque tens que te cuidar desta forma. É uma abertura que a mãe tem que ter com a filha, conforme os pais devem ter com os filhos, porque este tabu que os pais criam perante os filhos, de não poder se abrir perante os filhos, faz com que os filhos comecem a aprender de outras pessoas, de outras famílias, e às vezes de forma errada. Então, é importante que as famílias, os pais, sejam tenham uma vida aberta concerne propriamente até quando a filha vai fazer 19, 20 anos e tu começas a achar que a filha já está namorada, senta mesmo com ela, ao invés de chegar: tu não podes namorar, tu agora vais ver aquelas ameaças todas, a filha vai é mais fácil a filha aparecer grávida quando os pais não sentam ali, dão uma instrução. Instrua a tua filha e diga: filha, estás na maioridade. E se tiveres que namorar, tens que ter cuidado, porque tu tens de te formar e olhares mais para ti. E até depois dar um exemplo prático e dizer: filha, olha, é o seguinte, tu tens que lutar para não dependeres propriamente só do teu marido. Tu tens que lutar para se formar, trabalhar e ajudar o teu marido no sustento da vossa casa. Essa instrução que os pais vão passando para os filhos, de modos a que amanhã, quando ela se juntar ao seu marido, não vai ser simplesmente por ter o marido que tem, mas por uma questão de ter uma família, constituir uma família e ter os seus filhos. Porque, infelizmente, não instruímos os filhos e amanhã ela é capaz de estar com um homem que não a respeite propriamente, porque o homem dá tudo a ela. Muitos relacionamentos hoje só estão em pé
porque muitas das nossas filhas não têm onde cair mortas. Não têm uma casa, não têm como se sustentar no caso do marido lhe mandar ir embora. O que é que acontece? Porque não instruímos a nossa filha de como é que se... Porque nós estamos aqui, estamos vivos, Fly. Conseguimos dar de tudo e mais um pouco aos nossos filhos. Mas e se amanhã a malta não estiver aqui, como é que os nossos filhos vão sobreviver? Pigo, deixa-me só ressalvar algo. Sabes, um dos grandes motivos da destruturação das nossas famílias tem a ver com a separação dos pais e com a educação que os filhos recebem da família de um lado e do outro. Vou-te dizer isso com toda a clareza do mundo. Quando o teu filho vai passar o final de semana na parte materna, ele recebe a educação do lado materno. Quando vem da parte paterna, recebe a educação do lado paterno. E pior se essa relação terminou com turbulência. Vai ouvir mal de um lado, vai ouvir mal do outro, e depois esse filho fica desorientado. Sim. Porque às vezes cria mais afeto de um lado e começa a ganhar ódio por outro. O que deve existir nas pessoas e nos pais principalmente, os progenitores, têm de ter a capacidade de, na separação, criarem um método de permanência e de linhagem única na educação dos seus filhos. Quando o pai e a mãe estão alinhados no mesmo propósito para orientar, para educar e instruir o seu filho, ele não se perde, ainda que separados. E digo isso porque é um exemplo que eu tenho. Eu não tenho os filhos todos com a mesma pessoa, mas se olhares para a educação deles todos, é exatamente a mesma. Como é que tu fazes a gestão dessa educação? É difícil, ou foi difícil de alguma forma, né? Foi difícil, mas foi possível. O mais novo quantos anos tem? 9, a mais nova. E o mais velho ou mais velha quantos anos tem? 22. Ok, então para ti é um processo difícil até agora? Não é, já não é difícil, já não é difícil porque... Já foi. Okay. Por que eu te digo que foi difícil? Foi difícil porquê? Porque era preciso haver consenso, era preciso haver um certo equilíbrio. E esse equilíbrio começa a partir do momento que tu vês educações totalmente diferentes. Eu tenho a educação da minha família, eu tenho a orientação e a instrução da minha família. Eu consigo passar os meus princípios ao meu filho. Mas quando ele vai passar o final de semana, por exemplo, com a mãe? Estás a perceber? O que é que lhe é passado lá? Não estou a dizer que a família da mãe dos meus filhos é errada, não. Muito pelo contrário, estou a dar exemplos de muitas famílias que destroem a linha de educação dos filhos que os pais começaram a dar enquanto viviam juntos. Está a ver? Porque depois da separação, aí começam a vir o dito não dito. Teu pai é assado, tua mãe é assada. Ah, tua mãe, quando era para a vossa casa, é assada. Ah, teu pai não gostava da família da tua mãe, nós íamos para lá, nos trancava a cara. Estás a entender, Fly? Essas conversinhas todas, para uma criança de 5, 6, 7, 8 anos, ok? Isso cria instabilidade psicológica na criança. Ela começa a perceber que existe um lado mau, existe um lado bom. Então são os pais os principais intervenientes, os principais atores, ok? Desta novela. Que são os filhos, é que devem manter a linha de educação. Olha, meu amor, está vendo do jeito que nós educávamos, do jeito que nós falávamos, do jeito que a gente ralhava, do jeito que a gente informava, é do jeito que temos que continuar. Se ele fizer algo, não é ele passar a mão na cabeça. Vou ligar para o teu pai. Olha, não gostei, vou ligar na tua mãe. Sabes que a tua mãe não gosta disso. Liga na mãe, olha, fulana, vem para aqui, fulano, vem para aqui. Sentam os dois e conversam com o filho. Porque muitas das vezes quando o pai vai fazer visita ao filho, e na maior parte dos casos os filhos vivem com as mães, não é o meu caso, porque os meus filhos vivem comigo. Todos eles? Comigo. Tem que ver comigo. Sou pai. Quantos filhos? Já é outro assunto. Ok, ótimo. Já é outro assunto. Aqui, de povoar o mundo, estamos bem. Ok. De povoar o mundo, estamos bem. A questão aqui é o quê? Mas todos eles vivem contigo? É, pronto, agora já os mais velhos já não, né? Só os pequenitos, né? Pronto. Quando digo, questão está quando com digo, todos. Não, quando digo comigo, digo com a minha família. Né? Tipo... Todos foram criados dentro da minha família. Da minha família mesmo. Mas é uma preferência tua? Não, não é questão de preferência. Foi mesmo uma questão de epá, destino, time. Tipo, o tempo... Tipo, as coisas foram acontecendo. Estás a ver? Eu sou um pai muito coruja. Estás a ver? Sou um pai, tipo, muito apegado aos meus filhos. Eu para os meus filhos, faço tudo, mano. Yeah, mas tudo mesmo, mano, tudo. Tem muito a ver, entende? Com a própria mãe. Yeah, e então... Infelizmente... E pronto, e foi um processo. E também porque achei... Queria perceber essa flexibilidade. Sim, não, própria, é normal. Mães, e foi muito, mães, e foi muito normal isso acontecer. Foi muito normal porque, primeiro, porque a convivência é saudável. Entende? Convivência saudável.
com as mães. Sim, não é aqui porque não, você fez, não. Pessoas educadas, mulheres com princípios, sempre foram muito inteligentes e sempre souberam, tipo, fazer o equilíbrio da coisa. Todas elas têm um perfil que tu acabas de definir. Educado, a nível de educação, a nível de família, aceitável. Então a escolha foi seletiva. Tu sabias onde estavas a te colocar. Não, até foi uma questão de sorte. Ah, tiveste sorte? Yeah, porque há homens que têm azar de arranjar mulher. Homens têm mesmo azar. Eu não quero tem dedo podre para arranjar mulher. A mãe do filho vai te criar variante, meu irmão. Vai mas te criar problemas. Então, no meu caso, não foi isto. Eu acho sorte. Tive sorte e digo que, graças a Deus, dos dois lados, as famílias também são devidamente instruídas, são pessoas muito educadas, são pessoas que, de alguma forma, deixam que a educação do pai tenha mais... Se sobrepõe? Sim, tem a mais valência na educação dos filhos, sabe? Do tipo, já, vou falar no teu pai. Tipo, estás a ver? Não é do tipo, não vamos passar nós, não. Teu pai. Mas as famílias dificilmente dão abertura, as famílias dificilmente dão abertura para com que os filhos fiquem, principalmente as mulheres, fiquem com o pai. Independente, a não ser que o outro lado... Não, dificilmente dão abertura. Dificilmente dão abertura com que os filhos fiquem com a não ser que a família materna não tenha possibilidade financeira de autossustentar. Porque não estou a dizer o que é que acontece. Normalmente as mães são muito apegadas aos filhos. E tiveste essa sorte. Claro. E isso que acabaste de dizer que é sorte e respeito. A educação das pessoas conta muito. Sim, mas... O fator afeto da parte materna é extremamente importante e sempre foi. Não estou a dizer que não existiu ou que não existe ou que as mães não participam ou que não participaram ou que não têm a presença dos filhos na sua vida. Têm que nem se nota sequer que vivem com o pai. Mas temos muitos casos de filhos que vivem com os pais. E foram criados pelos pais. O pai foi pai e mãe, porque tem muitas mulheres, não é você que só nasceu. Pode surgir a figura quando o pai está a criar o filho, ela pode surgir a figura do que ela só nasceu e o pai é que cria. Perceba sim, isso. É o que eu estou a dizer. Não é só você que nasceu. Sabe o que é só ser progenitora? Sim. É só pôr no mundo e deixar tua mãe cuidar do teu filho. Tá vendo? A tua mãe é tua mãe e a mãe do teu filho. Mas tem esse tipo de milhares, mano. Milhares. Tá vendo nas noites que a gente vai? Tipo, 60% ou 70% das moças têm filho. Acredita, bro? Não, normal. Normal. Eu tenho dois filhos. Não, eu tenho um. Eu tenho três. Está com a minha mãe. Entendeu? E essa hora, então, você, 4 da manhã aqui... Daqui a pouco tem 8 meses. Está com a mãe. O bebê de 8 meses já saiu. Não é você que só nasceu, não. Você não. Mãe aquela. A câmera é esta. Mãe aquela. Não é você que... Não é você que... Mãe aquela... Fly. Mãe e pai, digo dos dois. Mãe e pai são aqueles que se preocupam, sim, que se dedicam a acompanhar o crescimento e a educação dos filhos. Ok? Tu vês que existem mulheres que 6 meses de parto, mano, já está a sair para ir para a noite. Mãe, não, você não é mãe, você é progenitora. Criança tem 1 ano. 2 anos, você deixa com uma prima, deixa com uma amiga, porque todo final de semana você vai para a noite. Aí surgem doenças para criança. Eu percebi, mano, não é você que só põe no mundo, não. Não é você, homem, que só pensa que tirou dinheiro, mandou fim do mês, é pai. Você não é pai. Pai é aquele que acompanha, pai é aquele que educa. Sim, porque há indivíduos que abandonam. Pai é aquele que sim, pai é aquele que se preocupa, porque a paternidade tem muita força, mano. A tua presença paterna tem muita força. Eu só te disse a forma como os meus filhos são malucos por mim. Normalmente, malucos, quando eu digo mesmo malucos, é mesmo maluco. Normalmente, os pais relatou um episódio dele e a filha. Isso aí mexeu comigo. Foi icônico. Não, a história é a mesma. E essa relação que o Imhotep acaba de expor aqui, a presença do pai. Aquela afetividade é muito forte, mano. Lemos, fala um bocadinho sobre isso. Vê-se que tu és um pai muito próximo dos teus filhos. Os meus filhos. A minha filha, falei da minha filha, porque a minha filha, quando fez aí, no entanto, 17, a fazer 18 anos,
levei ele para estudar fora, né? E pronto, somos muito amigos, somos muito amigos. E eu queria, eu tinha me prometido a mim mesmo que quando tivesse possibilidade ia meter a minha filha a estudar fora do país. E cumpri. Ela está há 5 anos fora e a caminho de 6 anos e eu estou feliz por isso. Epa, e eu dei-lhe a abertura, filha, tu agora estás com 6 anos de idade, é para que se ter um certo cuidado. Ela ainda criou, papá, para que conheçam. Vamos só cumprir aqui, peço desculpas por cortar. Mas sabemos todos que o Imhotep tem, aliás, informamos no início do programa, que está ainda sob recuperação, após de ser invadido por uma doença, e ele está cumprido de forma rigorosa com a medicação. E é uma medicação que carece da presença dela em casa, até porque amanhã vai viajar. Vamos desejar aqui boa viagem, mas também queremos agradecer o Imhotep e pedir-lhe aqui, se puder, as últimas considerações. Foi muito bom tê-lo no programa. É óbvio que o convite será novamente feito em outras oportunidades, porque foi fantástico, eu gostei muito. Então, meu irmão, passe. Olha, deixa aqui eu peço, primeiro peço desculpas aos teus seguidores, do coração mesmo, porque pronto, um convidado tem de ficar de alguma forma até o fim. Resistir. Não, nós entendemos. Mas pronto, eu vim também. Também daqui a pouco já terminamos e nós entendemos. Estamos a 4 horas, né, pessoal? Eu vim porque o Fly é meu irmão, meu companheiro, o Big é meu irmão, meu brada, e eu, quando se trata de sacrifícios, eu sei fazer sacrifícios pelos meus amigos. Então, agradecer de coração, Fly. Sei que tens seguidores e já está aqui a escrever, não vai. Se o meu tempo sair, também eu vou sair. Eu estou a ler. Mas eles vão ficar, não acho. Bom, sim, senhor. Não, deixa-me dizer. Consegues. Epá, de alguma forma já perdi 30 minutos. E eu já recebi uma mensagem da enfermeira. Porque é intravenosa a minha medicação, então tenho mesmo de... Pronto, já é melhor. Quer chorar em quanto tempo? Eu quero dormir aqui. Tu picas. O problema é que tu picas. Estou no gosto, estou no gosto. Mas daqui a pouco a gente fecha, né? Sim. Prontos. Mais 20 minutinhos? Temos. Olha, são agora... mais 20 minutos é meia-noite, então acho que sim. Acho que sim. Pronto, então, falando, eu não vou fazer despeito aos seguidores, vou ficar até... Estava só a falar sobre a tua relação... E pronto, e a minha filha, eu converso muito com ela e aprendi com o tempo. É a única menina que eu tenho 6 filhos, mas a mais velha, e a única menina que eu tenho. Eu tenho aquele certo cuidado, e tinha que estar preparado para isso, mas preparado psicologicamente. Mas quando aconteceu, ver nos outros é normal, e quando aconteceu comigo chamou muita atenção. Ah, papá, alguém ligou, me lembro da tua filha, então está aí, arranjou o namorado. E pai, quando ela, filha, manda foto, quando mandou-me, passei o dia todo sem almoçar. Pronto, mas não estava preparado para isso, e é normal que nós dois não estamos preparados. Mas o que é que eu faço para que eu amanhã possa cobrar algo da minha filha ou exigir do suposto genro futuramente? É necessário que eu seja o homem de valor, é necessário que eu valorize as mulheres, é necessário que eu respeite as mulheres. Eu sou pai de uma menina. E é necessário que eu respeite as filhas dos outros como eu gostaria que respeitassem a minha filha. Infelizmente, nós maltratamos a filha dos outros e ficamos chateados e tristes quando nos maltratam as nossas. O mal que cometemos e fazemos na filha dos outros acaba por se refletir na nossa filha. Então, eu faço possível e impossível. Por isso é que me chamam muitas vezes. Ah, você está apanhando muita pata nas mulheres. Não é que me apanhem muita pata nas mulheres. Ouves isso? Antigamente, não, porque eu sou muito carinhoso, sou muito atento aos detalhes. Eu sou uma pessoa supostamente aqui muito extrovertida, mas dentro de casa sou um cão de sala. É bolulê. Mas como é que o Big Lemos... Minha cunhada ali, põe na linha. Como é que o Big Lemos exerce essa parte carinhosa com a sua companheira? Porque oferece rosas? Não, eu sou muito atento. Eu para a minha parceira, a minha parceira não precisa me dizer falta isto. Falta aquilo. Eu sou muito atento aos detalhes. Mas quais eu detalhes? Sou muito atento. Tudo da vida em si. Da minha experiência que eu carrego. Eu tenho 6 filhos de 4 relacionamentos. Então eu carreguei isso comigo. Eu hoje tenho uma experiência muito forte no que concerne as relações. Então a minha parceira, eu sou uma pessoa que olho para ela e consigo notar quando é que ela não está bem comigo. Quando é que ela está triste comigo. Mas então o que é ser cão de sala? Cão de sala é uma expressão que eu uso, os meus amigos usamos. É tipo cão de sala.
Angola, o que é que um cão, como é que o caniche, como é que se comporta em casa? É um cão que a gente não quer que vá para a rua. Uhum. Cuidamos, se for para a rua vai sujar. E a cão de sala, eu chego em casa muito calminho, não saio. Lemos, vamos sair. Não posso, já estou em casa. É um cão de sala. É uma expressão que eu uso, os amigos usam. Está a perceber? Não, porque... Oh, vamos, atenção, vai ficar aí. Dado, você é um cão de sala. Sim, porque é bem verdade que muitas das vezes o tratamento... E não é bobi. Já não é bobi. O tratamento que recebemos, o tratamento que recebemos das nossas parceiras tem muito a ver com a nossa forma de tratá-las. Uhum. Porque ninguém planta flores para colher, ninguém planta espinhos para colher flores. Se tu dás amor, vai receber amor. Se tu a tratar bem, ela vai te tratar bem. Uhum. Muitas das vezes somos maltratados porque nós não tratamos bem a pessoa que cuida de nós. As pessoas mais importantes da nossa vida, fora da mãe ou pai, são as nossas parceiras. As nossas parceiras são pessoas muito importantes na nossa vida. Muitos nós só a valorizamos quando estamos doentes. Mas as mulheres, eu te garanto que mesmo com o nosso mau comportamento, muitas delas passam por cima de N situações para nos cuidarem na mesma. As mulheres metem-nos sempre no colo. É a parte que eu quero... Estou a ir para o fim e falar bem delas para não pensar que nós viemos ao julgar. Uhum. Metam-nos no colo, porque são pessoas que, se você for um homem de valor, for um homem que a valoriza, for um homem que ela vê, meu homem, uma mulher bem cuidada, até perante uma traição, ela é capaz de aparecer o homem mais rico do mundo, não te vai trair. Sabe por que não te vai trair? Porque ela vai dizer: meu marido não merece isso. E eu sei que hoje não tem, amanhã vai ter. As coisas não são estáticas, as coisas já acontecem todos os dias da vida. A coisa mais importante da vida, o que nos mete feliz, é estar vivo. Você, se até hoje, todos os dias acorda, vai e ouve na Rádio Luanda, morreu X pessoas, final de semana morreu 60 pessoas de acidente, e você está vivo, é porque Deus está a dar uma oportunidade de você realizar os teus sonhos. O plano dormiu e te fazer diferente. Você dormiu e não acordou. Deus está a dar mais uma oportunidade de você lutar. Mas não é lutar, olhar para o outro, invejar ou imitar. Nós imitamos as coisas erradas. Há coisas boas que você pode... Sabe por que o estrangeiro chega cá em Angola e faz muito dinheiro com cantinas? Porque nós temos muito preconceito. Nós nos achamos sempre melhor. Nós olhamos para um negócio. Ah, esse negócio não é para mim, não é para o meu nível. Não é para o teu nível, que você até ainda nem tem nível. Não tem investimentos. Não sabe empreender. Está a perceber? Ah, não anda de táxi. Você não tem carro, não anda de táxi. Por quê? Ah? Uma pessoa que não tem carro diz que não anda de táxi. Isso é mais para as mulheres. As pessoas podem dizer: mas agora estava a falar disso. Já troco, eu troco tudo. Me entra água na cabeça e lanço já. Não anda de táxi uma pessoa que não tem carro. Não sei se estou errado. Porque nós, os jovens, para exigirmos algo, a simplicidade deve existir. Eu sou uma pessoa que estou de carro, mas se viver sem carro, eu ando normalmente de táxi. Porque a vida tem altos e baixos. Uhum. Eu já vi pessoas ricas a ficarem pobres e já vi pobres a ficarem ricos. E a vida é assim, eu soube desse. Por isso é que o sinal da morte é assim. Mas quando fica reto, já foste. O sinal de vida é assim, quando fica reto. Reto, já foste. Aquilo é assim. Uhum. Quando fica reto, morreste. Por isso é que aquilo é altos e baixos. Mas quando fica numa linha, morreste. Então, tens que saber que hoje estás aqui, estás em cima, amanhã estás em baixo, estás em cima, estás em baixo. E tens que te acostumar com isso. O grande problema é que as pessoas psicológicas não estão preparadas para isso e apanham um AVC. Se você não ter o alto domínio de saber lidar com as diversidades da vida, você não vai estar preparado para nada para que a vida te oferece. Porque assim, nós estamos numa sociedade onde as pessoas não te motivam a subir. Estás bem? Estás lá. Vais ter milhões de amigos, todo mundo te quer, todo mundo te rodeia, vão te exaltar. A primeira oportunidade que tiverem de poder te expulsar, te vão. Você está numa função, ex-ministro, ex-chefe, sei lá de quê. Quando te exonerarem, ninguém vai te atender. Só porque são amizades emergentes, tudo por interesse. Tudo bem que a vida em si é interesse. Uma mulher que se relaciona com um homem... As pessoas não podem ter interesse? Não, o interesse existe. Mas não pode estar espelhado no interesse só do material. O interesse pode existir, o Flávio é bonito, eu gosto dele. Isso é o interesse. Uhum. Mas o interesse que eu estou aqui a relacionar é um interesse material. O interesse material é perigoso, porque vocês têm a mão, não têm... A primeira pessoa que tu vai puxar o tapete para ir embora quando não te vejo mais vai ser essa pessoa. Muita gente hoje está aí, está com dinheiro, muitas seguranças, muitos amigos, carros, mulheres. Finge só ou fica pobre para você notar o que é que vai acontecer.
Mas a culpa não é das pessoas. Somos nós que nos sentimos superiores às outras pessoas quando estamos em posses financeiras, quando pegamos algum valor. Uhum. Queremos nos sentir melhor, queremos ter o melhor carro, tudo bem, não, até aí, ok. Mas o que eu chamo a atenção às pessoas é manter a simplicidade. A simplicidade deve existir na tua vida. Tu tens de ser o mais simples possível. Eu estive num debate há uns 3 anos, na Rádio Luanda, e estávamos a falar sobre qualidade de vida. Uhum. E o tema era, em Angola temos qualidade de vida. E 3 pessoas que estavam no debate disseram, tem. Eu disse, qualidade de vida tem? Onde é que está a qualidade? Ah, na minha casa eu tenho... Aqui logo individual, qualidade de vida é para todos, é lá fora. Não interessa, você tem muito luxo na tua casa. E quando sair, estás a andar em charcos d'água. Isso não é qualidade de vida. As pessoas interpretam mal o que é qualidade de vida. Qualidade de vida é comum. Porque se você no teu bairro, a tua casa fora mais bonita, quem vai te assaltar é o teu vizinho. Já viste no bairro, a tua casa é a mais bonita de todas. Percebes mais ou menos? Uhum. Procura sempre nas comunidades criar formas de criar cooperativas de puxar jovens para que possam também ser investidores. E assim você vai ter jovens capazes de empregar os jovens ao teu redor. E eles vão te exaltar, são eles que vão te tomar conta. Não, essa é a expressão que se usa, esse é o nosso pai grande líder. Está a ajudar a comunidade e vamos protegê-lo, porque ele estando bem, nós estamos bem. É isso que os jovens devem incutir dentro da cabeça deles. Agora não, invejar, não pode, não é dele, não faz. A inveja é um sentimento muito feio. As pessoas hoje olham para o Fly, olham aqui para o Imó e automaticamente querem buscar. Não convive com o Imó, só vê o Imó na foto, vê no Facebook. Já pensa que eu conheço o Imó. Mas não sabe o que, que o Imó faz para estar onde está. Não sabem o que é que lemos. As pessoas supostamente, superficialmente, olham para mim e pensam que já sabem tudo da minha vida. Eu tenho funções que as pessoas não conhecem. Conheço o lado do Michero, que é só Michero. E depois quando descobrem as outras minhas funções, como é que fica? Percebe? Então, eu quero deixar aqui no ar e aproveito, como estamos na fase final daqui do podcast, que os jovens devem ter muita calma. Os jovens devem ser muito, muito calmos e muito seletivos nas suas amizades. Ninguém está escrito aqui que é fiel, ninguém está escrito... E não estamos aqui a condenar as escolhas que cada um faz. Mas as pessoas devem meter na cabeça que as escolhas feitas por elas, elas são responsáveis pelos seus atos. Uhum. Não podemos culpabilizar o Fly, não é o meu tech, por não me ajudar a me dar dinheiro, porque eu andei a gastar meu dinheiro com ilusões. Bom, deixa-me ler aqui uma mensagem da página Resta Novidade, que vem acompanhada de 6 euros. Diz o seguinte, a relação e interação diária entre pais e filhos moldam seu desenvolvimento e influenciam suas escolhas e perspectivas de vida. Essa é a mensagem do canal Reis Só Novidade. Imhotep, quero te fazer uma pergunta. É normal ou errado, ou estamos corretos, quando somos em terceiros? Depende do conceito de interesse. Definas então, nos define então o teu conceito de interesse. A vida é um interesse. O que é válido para ti? A vida é um interesse. Uhum. Só que a forma mais interessante da vida é te interessares por ela. Uhum. Entendes? E os relacionamentos que surgem com base no interesse. Por que é que está errado isso, a vida é um interesse? Não, porque a base do interesse na vida é dentro daquilo que ela te oferece de melhor. Que é a convivência saudável com as pessoas, que é o amor ao próximo, que é o respeito pelo ser humano, que é a forma digna como tu tratas os outros. Uhum. Eu acho que é nessa vertente que as pessoas devem se interessar umas pelas outras. Porque eu digo que o dinheiro, os bens materiais são consequências da vida. São adicionais da vida humana. Paremos para fazer uma avaliação muito, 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 muito rápida. Do que adianta eu me interessar por ti? Por ti não, porque eu não me interesso por ti, Flávio. Eu me interesso pelo que tu és. Do que adianta um homem ou uma mulher se interessar um pelo outro apenas pelo bem material? Uhum. Tudo fica, mano. Tudo fica na terra, tudo acaba, mano. Por isso é que tu vês que muitos relacionamentos hoje não são tidos nem achados e as pessoas nem sequer falam deles porque foram todos na base da conveniência.
Foi tudo porque filha ou filho do fulano tentaram juntar o útil ao agradável, estás a entender? Tentaram juntar o 100 daqui com o 100 dali para dar 200, tentaram juntar a influência desse com a influência daquele para dar um business forte. E está aí, as pessoas confundem o interesse da vida. É importante sim se relacionar com pessoas bem relacionadas. Atenção, uma coisa é te relacionares com alguém bem relacionado, outra coisa é te aproveitares dessa pessoa relacionada para poderes de alguma forma subir na vida. Uma mulher que declaradamente diz que eu só aceito ter relacionamentos com homens que podem me dar alguma coisa, que têm dinheiro. Anelka. AKA. Tu concordas? Porra, não é uma mulher. Fala assim, a fulana esteve aqui, falou assim. Não, também, mas tu concordas? Eu concordo. Não concordo porque é a vida dela. É interesse declarado. Ela não é. Pelo ela menos não... assumir. Ela muitas, não é. Muitas estão na mesma condição. Ela não é assim. Fly, presta atenção. A mim só me incomodam pessoas que fazem parte e agregam algum valor na minha vida. Presta atenção. O que os seres humanos fazem ou dizem que acham conveniente ou não ser da vida deles, eu respeito, mano. Cada um tem suas opções. Cada um tem sua vida, Prado. Se a vida dela é só com homens com dinheiro, ok. Mas atenção, existe um caminho, existe um fim para isso. Porque não existe mulher nenhuma neste mundo, presta bem atenção, nem homem nenhum neste mundo, que se relacionou ou que viveu nessa base somente do interesse material. E que não deu alguma consequência no futuro. Dá sempre, brada. É aquilo que eu digo sempre. Aquilo que tu fazes hoje será revisto no futuro. É normal, é a vida, gosta. Eu respeito e nada a ver, nada contra, mano. Eu também quero nada contra vocês sobre um detalhe. Existem casos que foram relatados, né? Vá lá, mulheres que foram no passado vítimas de algum tipo de abuso, e depois outras foram também aliciadas face a alguma realidade que tinha dificuldades, né, de vida, e hoje acabam por optar por um lifestyle, por um estilo de vida onde a preferência é esta. Devemos combater essas mulheres ou os homens que têm esse tipo de comportamento? Porque acabam por criar mulheres com essa característica. O combate deve ser... Onde é que devemos atacar propriamente? Olha, como só temos 5 minutos, eu vou falar 2 minutos e meio, tu fala 2 minutos e meio, depois damos as umas considerações. Onde é que devemos atacar? É assim, nós não devemos combater as pessoas, nós devemos combater comportamentos. Ok? Nós temos que combater os comportamentos. Nós não podemos combater as pessoas, é errado combater um ser humano. Tu não deves combater um ser humano, tu deves combater o comportamento desse ser humano. Porque nós não temos que apedrejar, não temos que apontar dedo aos outros. Nós não somos ninguém para apontar dedo aos outros. Nós precisamos falar... Mas dos grandes males são homens que corrompem e acabam por criar os tais vícios. É isso, né? Exatamente. Assim, por isso é que eu disse inicialmente que nós temos culpa. Não os homens temos culpa. Só assumir a culpa, só assumir a culpa é suficiente. Não é. É. É? É suficiente. Queres que eu diga o quê? Fly, deixa de fazer, você sabe que é errado. Você tem consciência. Porque se você saiu da tua casa e foi corromper uma miúda, você foi aliciar uma miúda, foi tirar uma miúda da sua essência, da sua educação, do seu perfil, você iludiu essa pessoa por conta do teu poder financeiro, também tens a mesma consciência de dizer, pô, eu estou errado. Sim. Eu tirei alguém do seu caminho, eu arranquei alguém da sua virtude. Mano, é tua consciência. Por isso é que eu disse que podemos estar aqui a falar um monte de coisas boas. Podemos estar aqui a dar um monte de exemplos bons. Mas cabe a consciência de cada um decidir o que é certo e o que é errado para a sua vida, Fly. Nós falamos de muitos programas, nós falamos de muitas coisas. Mas, mano, a sociedade está cada vez pior. Quando se fala em resgate de valores hoje nessa sociedade, eu faço a minha parte. Foca-te na mensagem, não no mensageiro. E vou te dizer, mano, tu podes lutar contra tudo e todos. Se tem uma coisa que não consegues lutar só com palavras, isso depende muito do comportamento de quem, perdão, recebe essa informação, é contra o mal e contra a promiscuidade, mano. Hoje é mais fácil as pessoas falarem de coisas promíscuas do que falarem de coisas boas. Sim. Entras para um grupo onde só tem um monte de coisas, você mete só assim uma palavra de conselho, um grupo de amigos que você fala que... Vão te ignorar, vão dizer, esse grupo não é para trazer essas palavras aqui. Só para tu entenderes que as pessoas nem estão focadas na palavra. E vamos admitir isto? Não é questão de admitir, mano, mas é questão de tu aceitares, porque eu não termino a tua liberdade, Fly. Terminou a tua, começou a dele, ele quer pensar assim. Entendes? Mas tu fizeste o teu papel. Por isso é que se diz que pregai o evangelho a todos aqueles que estão na terra. Eu faço a minha parte, eu falo do bem.
Vivemos... Não sou santo, mas falo do bem. Eu falo daquilo que eu acho que é certo se fazer, porque eu estou a fazer certo. Uhum. Agora, o que eu tiver a fazer de errado, se alguém me vier aconselhar e me chamar a atenção, só cabe a minha consciência decidir se vou ou não acatar o conselho. Eu estava a dar o exemplo das pessoas drogadas. Só sai do vício da droga aquele que quer. Podem te entupir com um monte de medicamentos. Mentira, mano. É consciência. Nascemos... Você, quando foi o vício, você foi também com a tua consciência. Então, você decide sair dali porque você decidiu entrar. Sabe quando você decide entrar para um mundo? Você decide sair desse mundo. Eu, o dia que quiser deixar de fumar, não vai ser cigarros, de, sei lá, das quantas. Uhum. Não vai ser medicamento, sei lá, das quantas. Mentira, mano. Já experimentei tudo isso. Mas a consciência dizia, não, não, você... Não, não. Entende? Então, você decide fazer uma coisa. Decidi não tocar naquilo, não vou tocar mais naquilo. É uma questão de consciência. Então, hoje tu podes apontar o dedo a muitas pessoas, os mais velhos, os jovens, homens e mulheres que são conscientes e que sabem dos erros que cometem, entendem muito bem dos riscos que terão no futuro. Você jovem, você homem, você mulher, que hoje está a fazer e está a viver de forma maluca usar pupus, você no futuro... Vai te cobrar, não tens como. Somos responsáveis pelos nossos. E és mesmo responsável, você sozinho é responsável pelos teus problemas. Amanhã não venhas dizer que a família não está a te apoiar, que o amigo não te ajudou. Uhum. Mano, eu já fiz negócios com Bradas, que nós repartimos todos o mesmo valor, mano. Um ano depois o Brada estava a me pedir dinheiro emprestado. Cabe na cabeça de um ser humano? Fizeste o quê com o teu dinheiro? O destino que cada um dá. Entende? O destino. O negócio que o dinheiro demora um ano é muita massa. Um ano depois, porque o investimento que você faz com ele. Um ano depois. Eu tô aqui a pensar que ele voltou um ano depois, tô com ele. Olha, um ano depois do Brada. Dias, o dinheiro não acaba. Não, um ano depois do Brada. Veio até comigo e disse para Manu, pá, aquele combo, pô, tentei fazer um bicho. Quantos milhões então? Não, não se fala de números daqui. Mas é dizer. E no tempo, uma coisa que eu deixo sempre as claras é que nascemos para viver em sociedade e devemos saber viver para a diferença também é uma virtude. Mas é importante realçar aqui que as pessoas devem simplesmente ter o cuidado de como é que vão administrar a sua vida. Porque é bem verdade, pessoas como eu não gosto de ver pessoas ligadas a mim não só a passarem mal, quando deviam ter aproveitado melhor a vida. Eu chamo atenção e muitas das vezes tiro até piada nas minhas redes para que essa pessoa fique atenta. Conheço N pessoas que hoje emigraram porque administraram mal a vida aqui e não queriam ser encaradas que não estão a manter aquele nível que sempre manteram. E ainda assim eu respeito isso. Mas é importante nós aprender com os erros dos outros. O nosso problema é pensarmos que os males só acontecem com os outros, as enfermidades, os problemas, as mortes só acontecem na família dos outros. Todos os dias a vida nos dá a oportunidade de aprendermos alguma coisa nova. Até as coisas negativas que acontecem nas nossas vidas também é um aprendizado. É uma aula de fazer com que a gente não cometa os mesmos erros. Quantas e quantas vezes o Fly teve num nível, depois baixou e depois voltou até a mesma oportunidade e já lá em cima tens medo de voltar a descer. O Fly tá preparado para voltar a andar com um coisa, com um Starlet, bolinha? Atrás do teu Volvo. Voltar não, nunca andei. Não, eu ia voltar no Starlet, bolinha, estás? Não, nunca andei. Nunca andaste. Mas, okay. Mas andaria se fosse essa realidade. Estou a dar um exemplo. Por quê? Porque para manter esse nível, as pessoas não é só ter. Tu tens um carro top de gama. E só em revisão tens mesmo que manter, tens que ser top. As coisas não é só ter. Tudo na vida carece de manutenção, saúde, a vida, a casa em si, tudo na vida que só dá gastos torna-se um passivo. Passivos esses que estão para o teu consumo, para o teu ego, alimentar o teu ego para tu estás num nível. Então, quero com isso dizer que tudo na vida carece de educação. Tudo é educação. Devemos manter uma educação financeira para tudo. Não é, irmão? É, porque, irmão, se hoje é o irmão que está aqui, é meu amigo, eu sinto bem com o irmão. Pergunta ao irmão, irmão, nós saímos sempre para beber, essas coisas todas. Quando estamos juntos, só falamos de negócio ou falamos de... E outro, irmão, como é? Estou a fazer aqui no escritório, estou aqui para o irmão. Pô, tenho mais um debate, pá, vamos no debate. Eu e irmão temos estado em vários debates e somos aqueles baixinhos, os baixinhos requintados e odiados por muitos. Sabe porquê? Odiados por muitos porquê? Somos verdadeiros. Mas eu prefiro, gosto de lidar com o irmão, porque pelo menos é verdadeiro. O irmão, se eu cometer algo, vai me falar na cara, vai me doer. Mas vou chegar na minha casa, vou refletir. Obrigado, meu irmão, falaste mesmo para o meu bem. Ah, não estiveste bem no programa ontem. É isso que eu espero do amigo. A hipocrisia de eu cometer um erro hoje aqui
e depois as pessoas irem falar atrás, ao invés de nos chamar a atenção, isto não é bom. Quando és amigo, tens mesmo que ser amigo. O amigo tem que se doar ao amigo. Está raro encontrarmos amizades verdadeiras no mundo onde as pessoas não te querem bem. Elas estão aqui, está a dar certo, estás a bater, estás a parecer, está tudo. Quando alguma coisa correr bem, olha, eu fiquei triste quando começaram a me fazer memes. E amigos meus que não partilham as coisas que eu faço no, nas redes sociais, na televisão, começaram, eles começaram a me mandar também. Começaram a me mandar. Não, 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 calma, calma, calma. Vou só, o Imhotep, eu sinto que ele realmente deve ir. Vamos fechar essa parte do meio. Só para mim botar o raciocínio. Yeah, yeah. Mas Imhotep, pá, como sabemos que tens mesmo que cumprir a medicação, vamos mais uma vez agradecer aqui a tua presença. Obrigado. Nós vamos fechar já o programa, mas entendemos que também não posso cortar assim. O Big Lemos tem aqui o Big Lemos quer falar muito do meme, né? Do pescocinho. Do pescocinho. Olha, até tá massa com o pescocinho. A culpa é do pai profeta. Pai profeta. É demais. Como é profeta, mas já é muito tempo, meu irmão. Obrigado então pela obrigado, tua presença. Mas, muito obrigado. Obrigado para despedir o meu amigo. Deus te abençoa. Yeah. Yeah. Quando chegar para casa, poderosamente. Eu vou te ligar o caminho todo. Yeah. E essa piência mantém-se aqui, porque está tudo bem. Tudo bem. Vamos continuar a transmitir valores, não é? Ainda que nos julguem, pelo menos fizemos a nossa parte. Exatamente. Tá bom. Fly. Olá, meu filho. Meu mano, Deus te abençoe. Se encontra novamente. Obrigado, mano. Boa viagem amanhã. Obrigado, meu querido. Hoje, né? Já, hoje. Vai viajar. Boa viagem, meu irmão. Obrigado, meu mano. Estamos juntos. Obrigado. Quando voltar, estraga-me alguma coisa. Estraga? Um chocolate. Assim, no free shop. Ou no avião, não é? Mas, pronto, ok, confundir os nomes. Big Lemos. Não, o Big Nell tem pé. Não. Eu tinha chamado de Imhotep, né? Mas eu estou a tentar perceber aqui a questão do meme. Tu ficaste indignado? Fiquei indignado não pelo meme, que nós, enquanto estivemos expostos, principalmente nas vestes de figura pública, temos de estar preparados para tudo. O que me doeu muito foi pessoas ligadas a mim que não conseguem partilhar o lado bom da coisa e buscam até o meme que as pessoas supostamente montaram e mandam. Já viste? Mas será que eu não vi como? Todo mundo pode me mandar, mas meu amigo, não! Percebes, né? Já viste? Oh, mas já viste como? Você anda comigo? Me doeu muito, porque pá, é chato você receber de pessoas ligadas, andas comigo, estás a gostar, estás feliz com isso. Epá, como está um lado negativo, está a minha imagem exposta, estás feliz. Epá, estamos aqui a debater, a rebater grandes temas. Exato. Não estão a partilhar. Aqui os sites, aqui os outros, estão a fazer coisas boas, estão a partilhar as coisas, mas não vão partilhar aquelas coisas. Os cortes que o Fly faz dos podcasts, eles não vão partilhar. As pessoas que me partilham as coisas, os cortes todos, quem me manda são pessoas que estão nos Estados Unidos, Inglaterra, todas essas pessoas que vivem lá fora, que nem me conhecem, estão sempre a lermos tudo bem, estamos a gostar, está tudo bem, mas os meus amigos, infelizmente é assim. O meme, né? O meme. Esses... Mas qual é o teu amigo? Às vezes fingimos aqui, não, está tudo bem, mentira. Esse teu amigo vai lá. Me deu muito, ele está assistindo, me deu muito. Me mandou, já viste, mas já viste como? Você está me mandando para me perguntar, já vi, você bebe, come comigo, está a me mandar, já viste. Eu não vi como, se eu tenho 70 grupos. Esse mundo é da hipocrisia. Por isso que eu me lembro daquela moça que os amigos às vezes fazem coisas que eu não lhes ligo por causa desses amigos que eu estou perdido. Mas é verdade, pai. Então, eu só estou... Pego essa chega aqui para dizer... muitos estão aqui, contigo, mas não estão contigo. Aqui dois lados para apontar o dedo. Pai profeta e Angola Depressão. Angola Depressão. Eu gosto muito da Angola Depressão, por acaso. Gosto muito da Angola Depressão. Gosto muito do gosto muito do bué, do bater o bué. Bater o bué. Gosto do bué do Ango Portal. Do Ango Portal. Gosto muito do Rússia. Do Che agora aguenta. Eu vou aproveitar a mandar aqui um recado nessas páginas. Vamos gosto lá. Gosto muito. Angola Depressão, Che agora aguenta, Ango Rússia, Ango Portal, do Bom Rap, todos os portais, Platina Line, qual mais? O Block Music, Block Music também, Block Exato. Music. Todas essas páginas que normalmente partilham os nossos conteúdos. Eu gosto muito. Ficamos felizes. Mas vamos fazer assim. Eu disse, já tinha dito num programa.
vê-se que o programa tem fornecido conteúdo para as páginas. Uhum. Isso é bom, ninguém está contra. E adoramos isso. Mas ajudem-nos a difundir um pouco mais a informação do programa quando lançamos um cartaz. Uhum. Ok? Também é importante sim. vocês entrarem na partilha, porque acho que saímos todos a ganhar. O Bateu o Bloco, por acaso, divulgaram o cartaz. O cartaz de hoje? Sim, sim. Okay. Cartaz, sim. Então, muito obrigado. Uhum. Vamos lá. Se partilharem o cartaz, penso eu que a Angola inteira estará aqui. O Big Lemos fala sobre os memes. Big Lemos, achas que os memes deixam... não sei se vou considerar as pessoas que passam por isso vítimas, né? Não, achas que deixam depressivo? Olha, é prejudicial para a saúde mental? Olha, não, é. Podemos assumir aqui que não. Podemos assumir aqui, podemos querer assumir aqui que não. Prejudicou-te psicologicamente? Olha, no, porque as pessoas todas... As pessoas todas um áudio, o grande problema... Eu vi um áudio aquele inteiro. Áudio é de 2017. As pessoas foram buscar até áudio... Olha, vou-te falar. Você aí se pergunta, ser famoso não é bom. Sabes porquê? Porque tu estás a trabalhar, estás sério. Então está a mandar um meme, oh, já viste, e te ligam, como passou no WhatsApp, então mando para ti, barriga te dói já, barriga te dói, é já aqui, passa no WhatsApp, então mando, vou te mandar, pronto, mas é aquilo, Fly, uhum. nós temos que estar preparado para tudo, eu hoje sou aquela pessoa que estou preparado para tudo, e se estou na chuva é para se molhar, e no mundo da fama, tu tens que ser uma pessoa que deve saber lidar com as diversidades e as situações. E só não me senti bem com a situação por ser o meu amigo a me mandar. É só isso. Ah, é só por isso? É só por isso. Mas ao ver as pessoas a reagir... Não, a reagir... Uhum. Aí o pai profeta me montou e está aí meu amigo. Me montou com um galo. Eu estou aqui a falar na brincadeira. Fomos parar no SIG. Fica chateado com ele. Me queixei no SIC, cheguei lá, abracei, ele um brincalhão. Eu cheguei lá, pai profeta, vais pagar por isso, ele está me abraçando, eu sou cômico. Pai profeta é corajoso, meu Deus. Mas espera aí, calma aí, eu não estou a perceber. Tu viste o meme do pai profeta, uhum. foste fazer queixa no SIC? Três memes, quatro, eu dormi, as pessoas me diziam, já viste o pai profeta? O problema não é o pai profeta. Aí eles te agitam, já viste, pá, me processa. E depois de queixar? Fui queixar, lhe chamaram, ele está a gritar, ele estava a falar, eu sou cômico, você sabe que eu brinco assim? E o que é que a polícia disse? O que as autoridades falaram? Também ficaram, pronto, era decisão minha, né? Tinha um processo a decorrer. Viram mesmo? Mostrei o meme. Não, ele já tinha apagado tudo. Eu só deixei. Os polícias não viram o meme. Ele apagou com a sua. Eu tinha feito screenshot, fiz screenshot em dois, mostrei. Mas depois olhava para ele. Está vendo quando você está chegando? Qual foi a reação dos polícias? Das polícias. Olhavam para o próprio frente, também riam. Esse é maluco. Você me falava, esse é maluco. Você não está vendo que esse senhor é maluco. É para. Pensei bem. Agora saíram e disse, oh, não vai me pagar o almoço. Já vais. Ele que me montou. Como está a almoçar junto? Vai ter corajoso. É para aí, olhei para aquilo, porque há coisas na vida que não devemos levar muito. Temos que estar preparados, né? Só para aproveitar aqui o momento e dar-te os parabéns. Nós fizemos um grande programa da primeira vez que estiveste cá. Obrigado. E após teres passado aqui, no dia seguinte, aquilo tudo viralizou. Obrigado. E penso que é dali que depois despertaste a atenção. Olha, e podia aproveitar e agradecer aqui o programa do podcast do Fly, porque vou-te dizer, eu já participo em programas que já há mais de 25 anos, mas o que me relançou foi o teu programa. Boa, começou os convites todos. Tive bons contratos também. Uau. Tive bons contratos. Tenho parcerias com empresas. Uau. É para isso, eu tenho que admitir, nós temos que admitir quando algo é bom. E eu agradeço desde já por teres me feito convite, até porque já somos amigos há muitos anos e a nossa amizade começou quando não tínhamos nada e para não botarmos aí. 2012 e 2013. Por aí, né? Ainda não tinhas o coisa, né? Mas já eras bonito, né? Yeah. Não era. Yeah. E também deixar aqui no ar as pessoas. Eu às vezes tenho recebido mensagens de pessoas que tentam denegrir a minha imagem. E a imagem muitas vezes dos temas do programa. Mas eu chamo a atenção às pessoas e eu vou falar o seguinte. Isso é um programa de entretenimento.
onde a gente fica, tem a linguagem aberta. E quem me acompanha na televisão, não sou assim na televisão. Aqui estou mais à vontade. Eu aqui, quando estou num debate com o Fly, a sendo entrevistado pelo Fly, eu como se estivesse na minha casa. Estou no quintal, tem relva, estamos aqui. É um podcast, é para o mundo. É mostrar uma realidade. Infelizmente, as pessoas chegam aqui e tentam embrulhar e falar, tentar mostrar algo que não são. Eu sou uma pessoa, estou muito à vontade. Eu sou assim aqui e sou assim na rua. Eu tenho uma vida profissional. Eu não sei fingir uma coisa que não sou, não sei mostrar uma coisa só aqui, uma coisa lá fora, só outra, não. Uhum. Sou uma pessoa profissionalmente muito séria, muito acérrima nos meus compromissos com clientes, fornecedores, empresas com que eu trabalho. E então tenho essa responsabilidade para levar lá para frente. Big Lemos, meu cota, deixa-te fazer uma pergunta. Tu que no início do programa disseste abertamente que usas muito as redes sociais. Diz-me, tu achas que as plataformas digitais, nomeadamente Instagram, TikTok, Facebook, o Twitter nem é tão usado aqui, essas plataformas digitais têm prejudicado o relacionamento das pessoas? Depende da forma como é que... As redes sociais oferecem-nos tudo. A rede social despeja tudo. Depende do que cada um vai procurar dentro das redes sociais. O mal nem está nas redes sociais. A nossa psique que nos vai levar a... Há quem chega lá e vai investigar X vídeo, só fica no X vídeo quando vem no Google e buscar outras notícias. Mas de qualquer forma tem prejudicado principalmente a rede do WhatsApp. A rede do WhatsApp temos grupos de juristas, temos grupos de política, temos grupos, temos vários grupos. Mas as pessoas fingem-se muito nos grupos onde há promiscuidade, faz morada. Como é que tu ias permitir, faz morada, onde se fala de sexo, onde se conquistam, como é que tu ias permitir, por exemplo, a tua esposa está num grupo onde tem homens e mulheres, onde se fala-se de sexo, onde se fala-se de traição, onde as pessoas vão no off, mandam-se mensagem, encontros de grupo. É aquilo que eu estou a dizer. A pergunta que ele me fez é se de alguma forma tem sim, senhora. Hoje, tu com o telefone, podes marcar encontros e o primeiro encontro ser num quarto do hotel. Não conheço a pessoa, só conheço aqui, oi. E a primeira vez que vocês se encontravam, vão direito para o quarto. Não tem ajudado. As pessoas recebem, consomem conselho.